bem, bem Como é que você tá? Tudo Como é que a gente Marcos? Churrasco? Como Chur é que você tá? <risos> Beleza? <risos> Estou arrumando <laughs> meu copito. Aqui. Marcos Guisa. É nóis. Lembra cara. disso? Hoje é o programa da Cachaça, né? Lembra do Megis Guias? Lembra, professor Soletrano. Lembra do Soletrano? Maravilhoso, professor Odilon. Beijo, professor Odilon. É vivo, professor Dilon? Eu acredito que é vivo, sim. Um beijo ao professor Dilon. Professor Dilon maravilhoso. Pô, mas ele, aquilo faz 20 anos, esse quadro. Faz 20 anos. 20 eu não sei, mas faz uns 15 faz. Mas era bom demais, cara. Megis Guias. É Miceu. M-I-S-S-E-L. Miceu. <laughs> a lacraia foi. Aquilo era muito o bom, cara. Só os caras que já morreram, né? Só. Ó, o ET a lacraia. a lacraia, a mãe de Ná, mano do céu. Bom, gente, mais um episódio do Cast. Estamos ao vivo para quem tá ao vivo, vivo pra gravado. quem não tá. Bom dia, boa noite, boa tarde, bom madrugada. Tikaracatica. Vamos falar muita bosta hoje, episódio 51. 51. Uma, boa ideia. 51, uma boa ideia. Boa ideia, carica. Hoje, você já quer curtir, já curte aí o vídeo, já se inscreva no canal, ative as notificações, não é verdade, bola? Ative o sininho, as notificações, inscreva-se no canal, curta, compartilhe. Faça tudo que a gente fica muito feliz a cabeça da véia da vela. Ela vó, passa, passa na frente. Passando na frente da câmera. É, tem que arrumar Esse um... puta cabelo desgranhento. Tem que, dela. que arrumar um. Sabe o que tem que arrumar pra ela? Aquela, esse porra... carrinho de, de, de... de... <laughs> mecânico ela vem arrastando, sabe? <laughs> que negócio de pizza, sabe? ela vai passando. Hum. Toda... A tábua. <laughs> O Mendoçante, pelo amor de Deus, a aqui tá p... intragável. Né? A, pá, a pá do Forno, sabe? A pá, tá? do, a pá do Forno, Boleta. As redondonas, fazer uma raquete. Vai... <laughs> Mas é isso, rapaziada. Siga, compartilhe, ative o sininho, avise a turma. Muito obrigado por tudo. É nós. E outra coisa, curte o vídeo aí já agora, já dá o um joinha. Isso. Você ajuda o canal a crescer, Perfeito. a tornar esse e vídeo E Quando uma... chegar em um milhão de seguidores. É, a gente vai ter um programa especial, hein? Programa especial. É, um episódio mais do que épico. Ah. Confuso Sobrinho junto com o Charles e Rick Então, pra imagem. isso, já estamos com <laughs> então, 600, 60 mil inscritos. Preparem-se, preparem-se. Então, tamo. tamo já, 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 já. Já se inscreve aí, vambora. Mete o dedo boa, aí, boa. divulga. Você Super curte. Superchat. Curte, não. Curte primeiro, curte, curte. curte, você ajuda a gente. Curte. E se der um dislike. Morreu. Ah, Acabou a sua vida, da sua família, é? vai todo mundo pro caralho. É, do tipo o quê? Como? Ah, tipo... Fala uma hoje diferente. Um vergalhão assim, vai, vai passar na obra e é, encosta tá, no né, poste. Costou com o fio no, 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 naquele fiozinho da do pó, sabe? Você com, com ferro. Uhum. Então, o ferro. Meu filho tá empinando uma pipa também. Ah. Pai, encostou, carvão. Vira um carvãozinho na hora, tá. aquele puta choque fudido. Já dá aquela... Aí o pai vai querer salvar, segurando na criança, toma também, vai pro caralho. É chato, a só. mãe fica triste, sobe no teatro pra ver o que aconteceu, cai da laje e morre. <laughs> e acabou, é isso. Morre a família inteira. Dá dislike Melhor pra você ver. Compartilhe também. E o super chat, né, Boleta? Super Superchat, se você quiser fazer pergunta pro nosso convidado, pra nós... Quer que fale da sua empresa, quer que a gente cobre alguém, a gente cobra. Xingar. Se tem alguém devendo para você, a gente cobra. Uhum. E quer que fale da sua empresa, da sua firma, do seu estabelecimento, falamos aqui também, né, Caio? Exatamente. Então vamos ao que interessa. Hoje, um convidado muito relevante. Com completamente xarope. Xarope entender. no último nível. Esse Desde o comecinho, desde que a gente conheceu ele. E é. eu falava, esse cara não é muito sério da cabeça. E tem não. ótimas histórias. Tem. Ótimas, tem. Ótimos segredos revelados tem. hoje aqui. Tem. Isso tem. é muito e importante. E é muito louco, cara. Marcelo Zangrande, mas conhecido como Marcelinha. É. E aí, minha gente? Foi um figurante que acendeu. O cara a... mandou, e aí, minha gente? É um... Como é que vocês estão, minha gente? Foi um, Foi um figurante que acendeu a, a protagonista. Não, foi, foi. Protagonista, é. Mas, foi, ó, pode falar, é. não subiu nada na minha cabeça. Não é porque hoje eu sou maior que vocês que vai subir <laughs> não, na minha cabeça isso? de jeito nenhum. Eu sou muito não. mais tranquilo. <laughs> Continuo naquela pegada e vocês já conhecem. Ô, Grande gente, que legal Marcelinho. tá aqui. Eu tô muito feliz, de verdade. Tá Eu vendo? sei que foi pra tapar algum buraco, mas já fico feliz mesmo de vocês terem pensado Quem em mim. Quem faltou hoje, bola? Faltou o... alguém, certeza. O Caíto Maia. Caíto Maia, mandar um abraço pro pessoal da Dami Filmes também. Dami Filmes. Um beijo, eles estão transmitindo pra nós aqui. Beijo, Dami Filmes, muito obrigado. Sei que precisar cara... de alguma coisa pra gravação, fazer uma transmissão. Entra em contato com essa rapaziada e que eles são. Lixão, você é do caralho, né? Soluções eles audiovisuais. São, de bola. Tá certo? dame Filmes, pode falar com o pessoal aí. Os caras são fera na transmissão, fazer live, curso, o que você quiser fazer boa, boa. em audiovisual, fala com os caras. Manda bem, manda muito bem. Tô acompanhando vocês desde o primeiro. Desde uhum. o primeiro acompanhando. Falei, ah, daqui a pouco os caras me chamam, né? Pera aí, mas, mas aí a vem a os caras chamar. tal. Do nada começa a, a vir Vitor Sarro. Sei lá, meu. Quem tá vindo aqui, eu não vim ainda, pô. Tá aí que tá aqui hoje. Ah, Nem sei se vai pro ar. Ainda falta muita gente no canal tá com Vinho. Como tá o o vídeo. não vai pro ar, caralho? Oh, deixa eu falar. Eu trouxe oh, um, falta... um presente pra vocês aqui, ó. Caralho, Opa, aí a gente gosta. Gente, eu sei que você gosta muito de vinho. Puta, Carioca gosta. Então, eu passei ali na Caruso aqui, ó. Com Caralho, o cara Vocês é... Vocês conhecem a Caruso, né? Não. não. Caruso é um espaço reservado para, Não é não é, Merche, não é do meu amigo lá. Negócio meu, de charutaria. É, charutaria, Pô, bebidas, um as charutari. melhores do Brasil. Charutinho. As melhores não, charutinho, do Brasil. Não. Charutinho, charutinho. charutinho, charutinho. E, e é bem exclusivo. Bosta. Tem Você lá o charutinho. Sócio. Tem lá um charutinho ou não? Que aqui, chique, um hein? Não. É um charuto? Oh, lógico. Pô, vamos acender. Não, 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 não. Aqui não. Vamos. Pô. Então não, vai, não. Vamos acender, vai, vamos acender. Vamos acender, vai cagar o estudo, puta <laughs> bola. Não é pra né? acender, não. A bola não gosta. Ó, oh, trouxe esse vinho, acho que você vai gostar bastante. Ah, isso aqui fica fedendo 30 dias, mano, com essa puta e, oh. bosta. Porra, valeu, cara. Obrigado. Boleta. Porra, granulou é. por parte, gran gran então. Cor, é da, tem é uma por lá dentro. <laughs> Grande. Gran esse daí duro. é um, Se você conhece, você vai gostar. É um vinho de sobremesa. Olha aí, rapaz. É um vinho, vinho de bem especial. É um vinho de sobremesa. É, você manja de ma vinho? Bastante. Os vinhos de sobremesa são os mais especiais, pode ver aí. Ó. Caraca, velho. É. Acho que você vai gostar bastante. Ó, aí, ó. Depois você põe no aplicativo lá e me reembolsa. Aí. É um... <laughs> que é um... filha da puta. Um me boleta, eu sei que você gosta de vodka. Eu, eu adoro. Eu peguei uma garrafa exclusiva ah. pra você. Tô falando Pô, sério. Eu acho que você vai gostar exclusiva do 007. Caramba, a 007 Eu acho que você vai gostar bastante. Caralho, hein, Boleta? Pode ser, não vou nem abrir, mano Como é bom ter amigo rico, né, boleta? E ó, boleta, já vou acendendo o seu charuto aqui. Ah, acende aí, mano. Pelo amor de Deus. Acende mano. aí, porra! Gente, porra! É edição limitada pô, essa gran, daí. Como chama lá? Caruso? A Caruso, obrigado, rapaz, a Caruso, a Caruso, obrigado. Iê, iê. Obrigado não, eu paguei, né? Só? Depois eu não pô acerto com você, então. <laughs> pô, olha que chique, meu. É, Belvedere. Eu tenho a pequenininha aqui, uma ah, caixinha é... com a malinha do 007. É, legal. Eu é, tenho uma é, dessa menor, pô, menor, mas não edição especial 007 Então, eles vendem edição lá algumas obrigado. edições especiais. Por isso que é, os dois, os dois, as duas bebidas são edições Onde especiais. Onde fica? A Caruso fica na... ali no Itaim. E na não. de Almeida. Não, na, na, no, Itaim, no Itaim. Ali no Itaim? É um clube bem exclusivo mesmo. Você tem que ser sócio <laughs> para participar. Legal. É legal. Sabe Eu já aliado. convidei vocês, inclusive, lembra? Sabe a Caruza de Almeida? Eu faço uma reunião Almeida? com empresários lá. Cardoso de Almeida. Caruso conhece. de Almeida. Na Caruso de Almeida. É na Caruso de Almeida. Obrigado, fiquei feliz, de verdade? Eu fiquei feliz, irmão. fiquei irmão. feliz obrigado. de dar um presente. Porra, e ó, porra, também obrigado. trouxe o gelato da minha gelateria, mas deixa pra sobremesa. Vamos falar daqui a pouco. Eu posso fazer um drink aqui para mim? Lógico, aí. trouxe um copinho que você. Porra, o cara vou eu... bebida pra ele. Mas eu não posso hoje, porque eu tô de. Não, eu vou beber eu vou de que... mobilidade. Daqui, apresento... <laughs> Daqui a pouco eu tenho que gravar o um TV Fama, então o preciso tomar um, um negócio. Que... Ele traz um kit gin tônica na caixinha. Cês... É lógico. Pô. Porra, você é muito playboy, Mas como é que vocês fazem? Olha isso, cara. Como é que, é que vocês bebem? Você é muito é playboy. playboy cara. É muito ah, playboy. Para. A gente põe gin, tônica e bebe. Como que a gente faz? Não tem essas frescurites? Ah, não. Já vem pronto, né, mano? aí. No dente ele abre. Oi aí, gente. Muito, é muito cuzão, velho. Mas fala aí. Puta, eu tô feliz demais de estar tá aqui, cara. Ele é muito cuzão. Não, mas não dá pra tomar gin tônica sem, sem hibisco? Sem Como hibisco. que você faz isso, cara? Não, não dá. É tomar, sem, dá. Hibisco, tomar sem hibisco. Imagina ah. tomar sem Zimbro? Ele tem zimbro, é, bola. É, eu ponho zimbro, hibisco... o que mais você põe? E cialis. Ah. Ah. O cara mete um cialis... <laughs> Bora. <laughs> Mas você já faz isso há quanto não. tempo, meteu o Não, não, tá louco, isso é. não, não Deixa eu ver, isso aqui já é pronto? já É, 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 um é o é é um mix? É o um mix. É um mix. É um mix? Tá não. quentinho. É gostoso demais. É. Cara. Ah, já vem pronto. Já. Hum. É É tônica já, né? Já é o pronto. Saúde. Né? Saúde. Saúde! Saúde! Viva, Saúde. viva aqui, a nós! Ó. Aqui, ó. Aí, viva viva ó. nós! Viva Pô, nós. feliz demais! E viva essa é só a primeira vez, Eu vou vir igual o Pedrinho, de vez em quando apareço. Por favor, irmão, você é de casa, cara, A porta tá sempre aberta. Entendeu? Boa. Você é de casa, irmão. Marcelo Zangrande. Bora lá, vamos um começar. O cara né? que eu conheci, bola. Eu conheci o Yeye numa matéria de Amauridumbo. Num um restaurante rico. ali na Henrique Chalma. Na Henrique Chalma, perto a da. primeira festa da Fazenda. A Tava primeira. Bambam. A... Puta, é verdade. Mas você já tinha aparecido no. Não, Código, não, não. Né? Foi a primeira foi vez? Foi a primeira vez, só que não foi muito. Lembra aquela churrascaria do Red Angus? Que tinha... Lembro, lembro. Da lembro. Fazenda MC, que era do Eloy Tuf. Mesmo. A gente gravava muito lá, lá Vixe, muito. Maria. Na Fazenda também, né? É, então, é. a primeira festa da Fazenda Que o Carlinhos participou, foi lá Tá. E eu tava de Amauridumbo e eu tinha que fazer alguma coisa com uma tocha. Não, não, deixa eu. Não, eu lembro é, bem. Então você vai. tinha que levar alguns presentes pros convidados. Aí você levou tocha, olímpica. Você mas levou uma casada. Você levou uma equipe de teletub. Você deu pro bambam uma equipe de teletub. Ah, que caiu do carro. Que eu caiu lembro. do carro, foi, foi no carro do Bambam. <laughs> eu lembro. Mano, caiu era, no porta-malas. O cara mano. levou uma equipe de teletub e caiu. E era uma mina. Mano, Pô, o cara mas cara não, não, da da não mano. machucou, não machucou na época. Foi né? Não, mas então, o que acontece? Eu fui no estacionamento e falei: Ah, cara, eu vou sair de carro de Nilbito Amarelo que eu tinha, vou sair de Nilbito Amarelo que os caras vão parar pra me entrevistar Certeza. na chama hora. Sempre gostei caralho. de aparecer. É. Um puta Nilbito Amarelo, eu vou falar que vim... Você gostou Eu vim buscar o Fábio de... Arruda. Foi isso que eu pensei. Uhum. Vi... Eu sou o táxi do Fábio Arruda, foi o uhum. que eu pensei. Aí eu entrei no carro, no Nilbito, né, no estacionamento. Tava quando eu comecei a andar, tem um violão do meu lado. Eu falei: Mas quem enfiou um violão no meu carro? Aí eu olhei, não era meu carro. Era o carro do carioca. Oh, você pegou também de o um amarelo. Ele tinha o libido amarelo. Você pegou o tá errado. Sem saber. Olha os manobras, que Puta confiança. Puta que pariu, Ele pegou velho. meu carro. Ah, aí o Mano passei o violão na trouxe. virilha e fui pegar o meu carro, né, meu? Puta que pariu. Não mentira. Bicho. Não zoei, não. Aí peguei meu carro, passei lá na frente. Falei, ó, vim buscar o Fábio Arruda. Ah, pô, legal, legal. Aí o Fábio Arruda também entrou na brincadeira tal, sentou do meu lado. E aí os caras, ó, leva a sua tocha. E passaram a tocha... Pra dentro pra, do carro, pro, pro teto solar. Passaram aqui, queimou o teto queimou. inteiro. Acesa! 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 Acesa. Acesa. Ah, mas e quem gênio? Não, tô achando que ela paga, queimou. pô. Queimou! Mas quem foi o gênio ah, que, em vez ah, de passar eles. por cima. É, é. É... Passaram por dentro. Queimou. queimou perto do meu filho de <laughs> que do caralho. Bicho, foi maravilhoso. Que ele falou assim: Porra, eu queria tanto aparecer na televisão pela primeira vez, mas porra, o preço tá muito Lógico, alto. Vocês queimaram meu carro. Lógico, cara. tem que trocar o forro inteiro. Né? Não, depois, pa... depois putz. Mas, deixa eu entender uma coisa. Cê Tive sempre... que juntar grana pra pagar isso aí. Cê foi meu sempre... pai, minha cê mãe minha tia. Você aparecer, irmão? Ah, você gostei O que você fazia da vida antes de você <laughs> entrar pra TV, enfim? Cara, é o seguinte, lá atrás, muita gente fala, ah, você é rico, você é rico, mas ninguém lembra do meu passado, entendeu? Tipo eu, assim. Eu nem sei. De então, verdade, lá atrás, quando eu era menor, pô, eu, ia, eu trabalhava cê, eu ia trabalhar, eu ia de ônibus pra caramba, dei de ônibus pra caramba. E, e lá em Londres é frio pra caramba, entendeu? Foi difícil. <laughs> ah, que em que Londres. Aconte... Eu é. entendi. O que acontece? Dure, lá, cara. Dureza. Eu conheço. Você me libra. Filha da puta, velho. Não, tô brincando. Ó, eu sempre trabalhei, eu sempre trabalhei com. Eu, eu me formei nisso, eu fiz rádio e TV. Eu entrei em administração por causa do meu pai, que sempre foi empresário, uhum. que trouxe o vaporeto. Isso. O Emílio, inclusive, fazia propaganda do Vaporeto isso, isso na casa mesmo. certa, É bom por pra isso caramba. Esse é vídeo. bom deixar claro por isso que ele entrou no pânico. Não, tem nada a ver. Claro, claro, que, pagou. Tem a ver. claro que tem a ele ver. Ele pagou. Nada a ver. Foi o primeiro cara que compra um passe pra entrar na prova. Foi. Todo mundo falava que meu pai pagava pra eu aparecer. Né? Falava. é mentira. Falava, ou não? Mentira. Eu falava. Sempre foi minha mãe, tá louco? Pô, Aí o que acontece? Aí eu, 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 o meu pai, pô, vai fazer administração tá, e tal. Fiz administração um pouco. Aí, puta, eu fazia FAAP, né? Caro pra caramba, FAAP. Não <laughs> era puta Playboy, Puta Playboy, <laughs> Aí eu cheguei, acho que no segundo, falou, ó, você pegou seis DPs. Puta que eu parede, falei, Minha amiga, bicho. peraí, falei pra professora. Ela falei: como assim? Peguei DP, pô. Não, você tem que estudar, Marcelo. Peraí, aí, eu já pago uma grana. Aí você quer que eu estude? Pô, vocês estão de palhaçada, aí sai fora. Não dá, né, velho? Não, é. Aí não, fui não, pra a vida da acho. noite, encontrei o bola. Não me tira nada a ver. Aí fui no fui no tô brincando, estudei administração, aí fui fazer é, rádio TV, fiz rádio TV também tá na FAP. Não, não, rádio TV eu fui fazer na Belas Artes. Era mais é barato. Não, não, não tem nada a ver, coisa. é brincadeira. Foi demais a FAP lá também. <laughs> e aí eu fiz, aí eu fiz Belas Artes e rádio e TV e aí eu fiz ao mesmo tempo eu fiz Wolf Maia. me formei como ator me formei como ator Mas era uma coisa que você sempre quis ser ator sempre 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 Entendi. eu falo pai eu quero ser famoso ele fala você pode ser famoso atuando sendo famoso apresentando ou no da pena você escolhe o que Pó, você quer é, fazer vai estudar exa é exatamente o que ele exatamente e aí eu e aí eu comecei a, a focar nisso queria muito queria muito chegou uma hora cara que sinceramente eu dei uma desencanada tem uma galera muito sujeira ali que acaba te, te levando para um mau caminho de uhum. querer te passar a perna ou querer Droga. dormir com você. É isso aí. A também é Dire, os diretores. É na, mesmo, na época irmão. tinha muito, mas é. muito. Queriam comer a sua toba? Mas muito. Que, não, queria que ia ao contrário. Que Querê, ele a que engatasse de na carroceria para ah, levar entendi. o trem Eu não entrei embora. nesse assunto, eu achei que fosse outra, outra, o contrário. Mas o Galeo que foi um passo a mais. Entendi. Ele era um motorhome, o motorhome, home entendi. onde era caminhonete. Ele ia com engate. Isso, a caminhonete o motorhome, o motorhome, o motorhome, o motorhome embora, entendeu? Ele era o um motorhome, não tinha motor. Tinha muito negócio, ó. Engatou? Que isso? Já entendi. entendemos. Se você fizer isso, eu te ponho em tal lugar. Não, não era na troca, era tipo assim, ó, passa lá em casa, vamos jantar. Puta jantar com o cara, nem conheço o cara. Sabia que era. Velho. Aí depois de umas quatro Caralho. que eu tentei e não deu certo. Porra, não, mentira, mentira. não sabia o que o em era... Emílio era. O cara <laughs> plantou umas quatro vezes, não adiantou. Rapaz, vamos lá em casa. Não conseguiu ir na novela como? Aí ele desistiu. Não, Ô, mas posso falar. Então, vamos lá em casa. Jantar. Não é nem questão de heterossexualidade, homossexual. Nada sim, sim, disso. Nada, mas, pô, nada é, nada obsu... disso. é Fazer isso com mulher também. Eu acho. Eu acho. Puta, é feio. é cair né? é é, Já lá... foi, já se foi Tempo Já, pra mim, mas né? tinha também, né? Vamos sim, lá. Sim, sim. Na, na, na. Aí, <laughs> aí, beleza. Aí, uma pessoa que, sei, sim, sim, é. sei, aí que aconteceu? <laughs> a gente chega lá. O que aconteceu? Eu, eu comecei a meio que puta, fiquei meio assim e então, tal. Aí o, eu fui trabalhar com meu pai. Trabalhei ah. com meu pai um tempão, de verdade. Trabalhei com meu, ele. O meu trouxe... argomão de que ser Teu pai mexe com o negócio de máquina grita. Cara, meu pai trouxe o vaporeto lá... Bem resumido, meu pai trouxe o vaporeto lá atrás, depois ele vendeu a empresa e. Era Poli, não era? Poat, vendia vaporeto. Patrocinou o Schumacher, até no, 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 é. no comentário dele, foi bem legal. E aí depois ele. Foi ele que mudou de vida mesmo, assim. A gente ah. morava na Itália e foi, foi bem sofrido lá. A gente aqui que. <laughs> era... Aí. Vamos lá. Na aí, Suíça. Não, mas falando sério, meu pai foi garçom na Itália, foi, foi bem louco, assim. E aí a gente. Meu pai meu é, pai um novo, manda um abração muito, pra ele. Muito. Meu Teu pai é pai demais, é deve estar assistindo a gente. Agora pai ele irmãozinho. ama vocês. Um é você foi lá em casa, lá em Orlando, né? Já foi. e uma das. Aí o que aconteceu? Aí a gente. <laughs> Teu pai cozinhou pra nós. Cozinha, pô. meu pai é demais, cara. Meu pai é sensacional. Teu pai meu pai cozinhou. é maravilhoso, mesmo. E aí lá, o meu pai depois trouxe a com máquina de café. Uh -huh. Vendeu, foi pra DeLong, que também era, e criou uma marca de lâmina, comprou uma empresa de lâmina pra botar numa indústria de, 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 de cana-de-açúcar, essas colhedoras, enfim, e aí essa empresa durou muito tempo, e aí ele vendeu pouco antes da pandemia, vai ter sorte, Caraca, não, é onde... mesmo. <laughs> sem saber, né? Porra, e ah, aí... mas o álcool tá vendendo mais na pandemia, mas galera. Não, mas, mas putz, foi, foi complicado é, ali pro mercado. Ligado. E aí vários aventureiros aparecem, né, no, no, quando cai o mercado, ah, vários aventureiros ah, aparecem caralho. que tentam coisa nova, então aparece muita concorrência. E aí, hoje ele tá mais... Ele tá com a Amazonian Care, que é de skin care. Ele tá fazendo umas coisas... um produto. é que é o nome? Amazonian Care. São produtos da Amazônia ah. pra skin care que ele vende na Europa. Pra cuidar do, do rosto. Exatamente, exatamente. Mas é só, aquela, só 100%, 100 já no Brasil também? Tá começando a vender agora aqui, tá. mas já vende, já é vende um pouco um um na É negócio assim, você abre uma máscara geladinha que você não, põe... Não, não, não. Você, é, é você põe argila com água, passa, ah, deixa tá. secar com óleos da Amazônia. Então... Copaíba, castanha, bem legal, HHT, bem legal mesmo. É, entendi. Dona aquela de mata. De óleo, óleo. Não, não, não. Posso falar? Ó. Sabe qual é mais legal? De Já Eu tocou... acho que a empresa do seu país, é poluí. Já que você tocou nesse assunto, ó, o a... é zero, é zero por é o pai, o pai é tá puta Machado nas costas, né? Meu? O que acontece, cara? Já que você tocou no assunto, o desmatamento ele é causado por falta de informação. Por quê? Lá na Amazônia tem muitas árvores, tem dão frutos muito bons para cuidados, para ver, para cuidados, para remédio, para Exato, muitos. É. Só que, por falta de informação, a galera vai lá e desmata para fazer cabo de vassoura, uma puta árvore frutífera. E você, trabalhando com os frutos das árvores... Você ganha muito mais você, dinheiro. E, e, você, você ganha dinheiro, não. Você faz com que, além de ganhar mais dinheiro, é. você faz com que eles plantem mais árvores para ganhar mais dinheiro em Só cima da plantação. Fruta, então, né? você ajuda na replantação da, da, da mata. É bem legal, cara, bem legal. Miguel! Não, mentira, é verdade, é verdade, é legal. É assim mesmo, é assim Bacana. que funciona lá. O foda, acho que ela desmata, porra, tudo fazer cabo de vassoura. É. Uma, uma, uma puta árvore de Uma puta árvore de copaíba lá. Não, é detalhe, eu nunca vi, eu não vejo a galera varrer muito, né? Não. não só, é a, é? só a velha da van que varre aqui. Aí beleza. A, aí beleza as três da Amazônia aí, aí eu fui lá nessa entrevista aí falei, pô, uh -huh. o pânico. Eu era fãzaço do pânico. Quem não era, né? Todo mundo era. Menos a Carol. Mas aí é beleza. cai na. <laughs> Aí a gente. Mas nessa época você estava meio desencanado de aparecer assim. Não, eu desencanei porque eu passei por um Sim. maus bocados com essa galera. Perfeito, eu nem gosto perfeito. de dar, dar não, e fazer perfeito, isso aí. do quê, meu irmão? Cara, eu paguei para fazer um de trabalho lá de... e não, o cara não entregou. Muita gente dando em cima de vem jantar aqui. Eu falei, eu não quero mais trabalhar com televisão. Você tinha era... agentes para te colocar nos lugares. Não, é tipo um cara isso? que meu pai, não, meu pai financeiramente não me ajudava com isso, que ele falava, pô, é um em um milhão, filho, calma, é. vai trabalhar aqui, é isso. Entendi. é uma boa. Mas você tinha, tipo, um. Financeiramente, mas. Não, não é porque assim é bom deixar claro, porque eu não estou querendo citar nomes, não quero nem dispor isso. Mas o importante é deixar claro, porque tem muita gente que cai na conversa. De pessoas que se colocam que conhecem Mas cai as pra caramba. Então, eu tenho uma, pô. E o cara. tá tem aí, que ficar que é o, cara tá, o cara é famoso. E me deu um cambezaço lá atrás. É, mas nunca fui atrás. Deixa o cara lá com é. ele mesmo. Manda aqui no SMS pra eu saber quem não, é. Eu não vou contar, mostra. não. Cheguei no, no pânico na rádio uma vez lá, ele tava saindo. Assim, ele ô oh, é, é. Então, as Caralho. pessoas prometem, bom, Empresário de famoso. É isso né? que mais tem, né, irmão? E as pessoas têm que ficar atentas. Ah, eu te apresento, eu te falo. Cara. Eu não, vou colocar não. você na Globo. Me dá Sai comigo aqui. que você vai ser é. paniquete. Se isso rola acontece, é. aí que acontece. Aí beleza. Aí o, aí beleza. Aí eu entrei no. Aí beleza. Saía muito de balada. Então, porque eu perguntei pra um você? Muito de que, balada, mano. Tipo... Então, você saía, mas você tá estava de desencanadão dessa porra, isso viu... Tentei fazer novela, fiz participação em novela. Tipo o Diego Becker lá, a que a fazia aquela. Você novela... Eu fazia, vez. exatamente. Fazia, andava de skate atrás. É. Eu passava... Você fazia figuração? Figuração pra caralho. Fiz aquele. Lá, Robert. Dra... Dramaturgia do Gugu. Eu queria ser famoso, velho. Você fez. Marcos dra... e Biliane e eu lá atrás. Era o Marcos. Ah! Do e me sentia um puta ator, Puta ator, né? é. E os caras falavam, oh, vamos embora no meu carro, você é o principal. falando não, não, meu amigo, eu vou lá. Eu, vou eu tô lá. com o meu bico é, aí, deixa eu tchau, quieto. tchau, tchau. tchau é. Meu Deus então, é. é. Mas eu ia procurar a namorada no Márcio Garcia. E a coincidência, ia, a Flavinha né? dançava no Márcio Cê Garcia. Queria... Época. Ah, é? Flavinha tava lá dançando. Que... Mas Caramba. você queria aparecer de qualquer jeito. Cara, eu gostava muito. Eu gostava muito de aparecer, brincar. Eu tinha... fazia vídeo e guardava em CD, porque não Cê tinha YouTube. Você fez né? ou não? Eu fazia. Não, que forma, oh, não, nada. Não, Fala Meu brother. Deus, do nada! Eu sei, quer aparecer, aparece. <laughs> <laughs> quer aparecer, caralho. Então, assim, do nada! Vai, brother! Não sei. Já lançou do Ei, nada sabe o título. pornô, <laughs> Ué, do quer nada. aparecer, aparece. Porque você não Tô zoando. Vai, brother! Vale tudo, caralho. Ué. Puta <laughs> tá amigo louco, véio. Aí, beleza. Você viu alguma coisa? Mas alguma coisa? <laughs> Você viu alguma coisa? Sei lá, né, brother? Cara, Falou, eu, brother. Vou procurar aqui, peraí. <laughs> <laughs> Obrigado, gente, foi muito oh, legal. Ah, <laughs> valeu, tô indo embora. Os caras revelaram um negócio que não podia. Aí eu, encontrava, eu comecei a encontrar o pânico muito nas baladas. Puta, pânico pra caramba, encontrar nas baladas. É, o pânico fazia tudo que era tô, festa, marezinhas. Na época que eu, que, eu, que, eu aparecia, que, eu, que eu queria aparecer ali, tava... Muito pânico, era o Vesgo e o Daniel. E eu não conhecia os caras. Aí eu, pô, deixa eu aparecer aí. Não, velho, a gente só entrevista, só entrevista bebaça e mina. Falei, pô, preciso ficar bebaço. Só figura bebaço. bebaço. Bebia, bebia, bebia. Ah, oh, vai entrevista. Os tá. caras, puta, cara chato, hein, velho. Eu fiquei enchendo o saco mesmo. Levei uma, um corte do, do giba, do câmera. Câmera aí, do giba. giba. Puts, ele falou assim: sai daqui, porra! Muito bravo, velho. É, o Giba era bravo. Mas hoje em dia é meu amigo. Gente boa. Que bom, né? Aí... Mas ele era bravo, o Nossa, Giba, né? Nossa, bravo. Eu, Eu já vi o assim, Giba ó... pegar o cara e fazer assim com a câmera. <laughs> Pá! Eu, Eu fazia assim, ó. Giba dele. Caramba, velho! <laughs> e ó, aquela... Ó, um abraço, Giba! Giba ó, abraço, gente Giba boa Giba demais. Mesmo. Um dos sim, maiores cameramen do sim, Brasil. Sim. Giba sensacional, E detalhe, cara. corajoso... Corajoso. Já teve tiroteio, o cara não e desliga bom, a câmera. O cara aqui, ó, é. aqui, é. ó. o babichona aqui, ó. O cara é foda. O foco, aí, eu o era cara fortão é pro cara ter gritado comigo, ele foi corajoso também. É o IAI? E aí? É o meme né? É o do IAI, né? Aí aí, meu, e aí, meu? Só é. câmera! Aí, beleza. <laughs> aí fui no, eu fui numa festa que teve na Rede TV, olha isso. E estavam vocês todos sentados. O bola, acho que tava com o braço quebrado, alguma coisa assim. você tinha as coisas feito. que eu tinha gravado. Me e rebentei, meu pai chegou é. lá e falou assim: vamos lá, eu vou, vou puxar assunto com eles pra você conhecer. Ah, tá bom. Daí meu pai chegou pra você e falou assim: tudo bem, bola? Pô, os caras te ferram muito, né? Puta, bola, mesmo sempre. Gente boa pra caramba. Bola, eu costumo dizer que ele é mais gente boa do que ele precisaria ser, tá ligado? Ele uhum. é mais. Com qualquer nego que vem falar. E aí o meu pai, pô, você machucou: é, os caras só me ferram aqui e tal, não sei o quê. Talvez tenha sido outra palavra. Me ferram aqui e tal, não sei o quê. E aí, foi isso, e eu, puta, os caras do pânico. Eu cheguei pra mulher da rede TV e falei assim: meu, deixa eu falar. Meu pai era patrocinador na né? época, o cara. Eu falei: meu, eu queria muito ser apresentador aqui na casa. Caralho. Não, não, não. Você não pode chegar metendo na banca assim? Você mulher me essa, deu uma meu. cortada. É, mas também eu, sem noção nenhuma, né? Imagina, você não, quase Você não nada. pode chegar assim. Só que porque... você nasceu na Itália, acho que pode é, comprar o um mundo, é, é. né? eu, queria, eu queria trabalhar aí no pânico e tá? tal. Ah, vou ver pra você. Nunca, ninguém falou nada. E o pânico oh, era uma panela que era difícil entrar. Era difícil. Porra, você acha? Muita gente Zero boa não difícil. conseguiu. 50, 50 pessoas. Tá fazendo banho. Não, não, foi difícil, cara. carinho. Difícil, difícil entrar pra apresentar o Faustão. Aí é. tô na. <laughs> o programa Silvio Santos, é. É, esse é difícil. Porra. Aí a gente tava lá no. A gente tava lá no. numa festa, encontrei o e Vesgui... oh, posso... oh, O Ceará. O caramba, o Daniel. o Daniel. Deixa eu fazer tal. Tá... tá bom, velho. Vai lá, faz aí. Aí eu fui e lá você já frente. imitava, fazia as coisas. Eu não imito ninguém. Esse é o segredo. Esse é o grande lance. Aí eu cheguei lá. Ninguém. Não imito o, ninguém. O malandro é igual, eu ouvi cara. essa. Cheguei lá e é. fiz assim, ó. Oh, eu, eu sei fazer o passarinho. Puta, puta bosta. Né? Aí os caras, puta, beleza. Ah! Ah! Valeu. Obrigado, meu amigo. Faz o um passarinho. Aí eu, Aí eu falei, ó. Oh, também faço grilo, o grilo, pô. Ó o grilo. Puta, então, os caras ah, melhorou, hein? Maravilhoso, é. Hein? Mas, mano, o mais parecido, vocês vão ficar louco agora, é o gato. Olha o gato, ó o gato, olha o gato. <laughs> Aí, cara, os caras chegaram pra mim e falaram assim. Caralho. Deixa eu falar pro seu negócio, velho. <laughs> Marcelo, que eu tinha falado... Oh, Faz de novo, porque a gente nem a câmera ligou, mas a gente gostou da piada. Os caras não tinham ligado a câmera, só eu ir embora. Ficou o Gibra lá Entendi. segurando. Entendi. A gente fazia isso para caramba, caramba na rua. Pô, é. grava. grava, vai, grava. Aí, Boa, vai. Bem, ficou bom, aí cara, e mandava pra você ir embora. Uh, vai, é. Romeiros, tchau, meu. Tchau, é. vai embora. Verdade. Aí, beleza. Aí, fiz isso, fiz de novo. Aí, eles, ó, oh, vamos brindar. E era festa do branco. A gente brindou. Eu andava com uma mulherada na época, mas tudo amiga mesmo. A gente andava. Assim. E andava mesmo. e andava mesmo. Por isso que os caras me entrevistaram, porque foi uma por uma lá chegava um eu levava de o Foca mulher, Barreto. É, foca é, o foca, é. foca tava comigo esse o dia. O Foca, o Foca. Falei, Foca, fica mano. lá atrás, legal o pra foca caramba. O Foca tem 12 é tá irmãos irmão irmã gêmeos. O Foca tá mano? em Maldivas agora, curtindo a vida pra caramba. Como assim, mano? Tá lá uma semana Mor em Maldivas. É aniversário o dele agora. Foca Barreto? foca Barreto? Foca Barreto. Cara, quanto tempo eu não vejo o Foca? O Foca tem 15 irmãos gêmeos. Ele é dono do Clube das Mulheres. Ainda? Existe Clube das Mulheres? Bomba. Onde é Onde agora? Não sei, conhecia Henrique Chalma. Não, um agora... É agora, agora... Né? Puta, eu não sei onde é, mas mudou, não é mais Sim, eu sei que que queria mandar um abraço lá. pro Foca, um cara que eu conheci desde é quando gente. Chama ele aqui, ele tem muita história. Gente bonita. Tem... Posso falar? Vamos, Muita bola. história. Foca é gente boa. Vamos chamar o Foca? Ele tem, ele tem 12 irmãos gêmeos. Pede pra ele contar a vez que ele ficou pelado na um... minha casa de maresias e todo mundo... Não, mas vamos, vamos. trazer tá vocês dois. A gente traz tá os dois aí, aí é bom, é... Tá é Bola? vamos ponho pilha, eu ponho pilha. Se puder em 10 festas seguidas em São Paulo, ele tava nas 10. Todas, todas. Ele tem 10 irmãos gêmeos. Impressionante o Foca. Eu Foca adoro é... ele, eu acho ele um figuraça, uma lenda. No quarto dele tem oito de televisões que ele gosta de ver tudo. Então, São Paulo tem umas figuras, o Foco é uma delas. Aquele tio que para o carro, o carro amarelo. amarelo. O cominha, eu encontro o cominha, ele toda ó, hora. Chiquinho Scarpa é uma puta figura. Chiquinho Scarpa. Né? Scarpa. Chiquinho tem que trazer também. Cara, São Paulo tem uns figuras. Pô, Esse... Chiquinho Scarpa tem que trazer. Oh, Chiquinho, velho. Eu chamo ele aqui, ele vem agora. Chiquinho é parceirão. Nem meu. fudendo, chama. Chiquinho é meu amigaço. Oh, lá, lá, ele aqui, ele demora Vamos quatro horas pra se arrumar. É. é, ele falou, você é. quer falar comigo? Então vem daqui quatro horas porque ele vai se arrumar. Ele comprava os carros, eu nunca me esqueço, Ele mandava os carros na Leandrine vai, para vai pra, pra bordar o brasão da família no encosto de cabeça que não tinha. É Sim, vai fazer Toda olho, a roupa dele o brasão é da família escarpa, é, cabeça, bordava escarpa. no tapete. <laughs> E bordava, e bordava no encosto de cabeça. Personalizado. Personalizado. é pico, Todo o carro que ele comprava. Figura, e pra desse ele ele ele. tamanho, né? Desse tamaninho. Ele, ele é desse tamaninho. Ele Chiquis é um fixo. Tem parabéns pra ele esses dias. Marcelo, queridíssimo amigo. Mar Muitíssimo queridíssimo obrigado pelos votos. E a, amigos que eu tenho, como você, são o hum. meu maior patrimônio. Ah, é. Vamos combinar jantar quando você Beijão, puder. Parabéns pelo seu sucesso. De sempre, aliás, né? Um beijo enorme, querido. Esse cara. Eu qual, amo. Qual, chiquinho. lenda? O vamos trazer o bola visita, quando eu comecei fez, a gravar, é foi a primeira casa que eu fui. Chiquinho Escarra, uma lenda. Escala. Mas São Paulo tem esses figuras. Tem. Bola, tem. o cara do carro amarelo eu encontro ele do direto Fares. no Panambi. Ele tá todo. hora, e fica ali. Não, eu tô às vezes Ih, caralho, é, é. ele tá todo é? E isso faz em não sei quantos ele anos. Para, ele agora tá parando direto no Panambi. Direto. Ele encosta e passo ele de moto. Ele muito antes do Ibirapuera. Do Ibirapuera. É, é um parava. puma amarelo? É, é um, fars, um puma. É um carro, um puma, não ah, sei que carro é. que é. E ele tá com aquele lenço no pescoço. É, Maravilhoso. Fica, é. fica naquela estileira Deve fudida. render alguma coisa, que não é possível. Mas, ele tá rendeu o quê, velho? Fazendo... Algum, algum tereco, até teca à noite. Ah, ele sei. dá um pega, pra que pega que isso? Pra que ele vai fazer? Pra que ele fica lá? Ele faz isso até hoje. Até hoje. E o senhor te falando, ele vai muito lá no Panambi, ele tá direto lá. Eu, eu acho tempo. que ele vai mudando de épocas em época. Ele, ele vai... Eu lembro dele ficar muito no Ibirapuera, Ibirapuera ali no na, na 23 aí. Tem o Carlos Adão também, que é muito famoso aqui. O Carlos Adão que ele faz o bicho dele em todo lugar igual. Nunca viu? Não. Putz, Carlos Adão. Carlos Adão ele faz o picho igual em todo lugar. Do... Falaram até que era extraterrestre, que em todo lugar. Você pega estrada, tem Carlos Adão. Presta atenção, preto e, não. preto e verde fluorescente é. Carlos Adão. Aí Mas se liga. Esse cara do, do, do Faros do Puma, é maravilhoso. É. É. Aí é. Se liga. Mas vamos trazer os 15. Cara. Vai. Aí é. dei essa entrevista aí e tal. Aí ele falou: ó, vamos comemorar. E brindou com, com um drink, com vinho, uhum. e jogou o vinho em mim, na festa do branco. Puta, e aí, pum. que pariu, ah, Cagou Os caras estão loucos, na festa Onde do era? branco. No Sirena. Maresias. Na minha casa, lá tá uma galera. Puta, como é que eu vou entrar na festa agora e tal? Não sei o quê. Eu falei, ah, vou abraçar os caras e sujar os caras também. Se os caras entrarem, eu já dou o Abracei, sujei os caras. É, é o cara falou assim, o um Vesgo, é pegadinha do malandro. E daí eu falei, ah, vou fazer o Sérgio Malandro. Nunca, velho. Nunca não tinha feito. nunca fazia pensei já. em fazer. Não, o Sérgio Malandro foi o seguinte, eu era pe pequeno, e porra, eu tinha esse ídolo, eu queria imitar, eu queria imitar pra caramba, queria imitar. Pô, o cara era foda e tal. Não consegui. Aí imitei o Sérgio Malandro, que era muito mais fácil, tá ligado? <laughs> Aí o que acontece? Essa foi ruim. Aí beleza, eu tô lá. <laughs> Parecendo o Ceará, amor. Ceará fez 80 piadas, você ria de três, carioca. Tô brincando, Ceará me arrebentou aqui. Ceará, posso falar o Ceará e o Carlinhos aqui, eu me. Foi mano, muito bom. Foi o cara. melhor foi da minha bom. vida. Foi muito Ponto, foi bom. Foi demais, né? demais, demais, demais. E a te bebaça aqui. Puta demais, puta. queria estar tá aqui só pra ouvir, igual pedido. Eu digo uma coisa: o brasileiro ama. O brasileiro ama, o cara falou isso. Já. 300. O vezes. Brasileiro, 300. Ama brasileiro, brasileiro ama botão. Mas o, mas mas o, mas microfone. Mas mas o brasileiro mas ama botão. Olha, o brasileiro ama filme Ei, ai, Food, velho de guerra. É, meu, ai, fudão, fudão. É. Aí beleza. Aí entrei com os caras na. Entramos na balada. Pô, é pegadinha do malandro. Eu fiz assim, ó! Ha, pegadinha do malandro! cara Faz pra câmera? Faço. Aí fiz. Puta, tá aí pronto. Toda balada que os caras me encontravam. Faz o Sérgio Tinha Malandro, faz Sérgio Malandro. E meu pai, visionário, falou: filho, ó, seguinte: você já apareceu umas 3, 4 vezes no pânico. Você quer? Você gosta? Gosta. Para de fazer o Sérgio Malandro. Senão os caras vão te chamar só disso. Você vai ser, pô, Sérgio Malandro. Faz um negócio novo. Eu falei, pô, já sei. Teu pai tá ligado. Eu vou fazer né? piada nova. Pô, levei um oclinho, levei um negócio. Aí, beleza. Aí chegou os caras. Eu cara. não lembro o que, que era. Pô, faz o Silvio Santos. Não, como é que era? E começou a dar entrevista, não rendeu nada. Ninguém me mandou mensagem, ninguém falou que foi engraçado. Aí na outra, os caras. Ô, oh, você imita mais quem? Imita o Silvio Santos. Aí, eu... Maori! tá pegado, é? não foi pro ar, não. né? Tem que falou, ir pra que rende, né? É lógico, não foi pro ar a outra que eu fui É, pena. falou, porra, tem que render. Então agora faz o Luciano Huck. loucura <laughs> Loucura, loucura, cara! é? <laughs> Aí o Edu chegou, Aí no viu? Acho que tava o Edu em bola. Falou assim, ó, oh, faz agora o Sérgio Malandro. Putz, Sérgio Malandro, não, não sei. Não consigo né? aí, eu Você lembra disso aí? Lembro. Aí, putz, isso aí foi muito legal, foi todo mundo muito gostou. legal. E aí me ligaram e falaram, ô, oh, você não quer ir lá fazer a. Começaram a me ligar, é. o AFIF na época. Me ligar e falaram, ó, oh, que Ih. festa boa que tem em São Paulo. Putz, é, porque a gente falou, fala com o cara que ele conhece. Você começou a caralho. pautar, né? Pautar, falaram, era tem Zé, essa Você era, era Zé Festa, realmente. Todas. todas Tudo que era festa boas. do Brasil você tava. A gente ia para Curitiba, você tava em Curitiba. Ia, não sei, o Floripa, tava ele lá. Cancún. Onde, onde você ia ele tava nas festas. Aí que a... Eu gostava véio. muito de sair, gostava muito de balada. Ainda gosto, mas numa outra pegada, né? Aí o. o... <laughs> Agora é infantil. Agora é, é, festa, infantil, é festa de criança. O Gabriel. Agora é o festecantil. Aí o. o... Eu, pautando, falando, ó, vai nessa festa, vai nessa festa, vai nessa festa. Um belo dia me ligaram e falaram, você não quer fazer uma matéria na Europa? Eu falei, puta, velho. Não! Desculpa, confundi. Você não quer fazer o casamento do Ceará? Eu falei, pô, vou puta, fazer o lembro. casamento do Ceará. É, Puta. Casamento do Ceará, vou fazer. Só que, cara, ó, é difícil eu ficar nervoso. A hora que os caras me ligaram, comecei a tremer. Falei, meu, como que eu vou fazer uma matéria tremendo de nervoso? É, que você não tá acostumado, né? Não, eu não tava. Né, é. fiquei, e era, assim, o que eu mais queria era trabalhar no pânico ali. Essa eu lembro direitinho. Aí, véio, lembro velho, lembro os caras falaram: ó, você tem que ir bem, você tem que ir irreconhecível, porque uma é, galera já é. sabe quem você é. é. Era o Marcelo Grilo, que eu fiz o Grilo, não uhum. tinha nem nome ainda. Você vai lá, tal, você vai de Marcelo Malandro, você vai lá, vai fazer tal, não sei o quê. Falei beleza, você tem que Puta, Cheguei em casa desesperado, olha o que eu fiz, cara. Peguei um gilete, raspei minha cabeça com um gilete inteiro. Falei, eu preciso estar irreconhecível. Puta, você raspou. Aí chegou o pessoal da maquiagem, o dinho, o Eberlei. peruca, é, coisas. O que você fez? Falei, eu quero ficar reconhecido Caraca, velho, eu que vou deixar você não você. Raspei um pouco a sobrancelha. Tá como um cebiloide, é cara. Aí eu pô, pra que que eu fiz isso na minha cara, meu? Puta e eu lá, beleza. Aí me maquiaram, então. Aí o Emílio chamou Marcelo e aí ele falou. Foi daí que saiu o nome. Do ah, nada. O velho que mandou e lançou. É. Não tinha, é, não tinha nada. Tem ar-condicionado aqui? Tem, porque Sim, tá caro. É, é, tá bem, você não para? Tomar no um Ginho, caralho. Põe 21 aí pra nós, vó da É, tá 23. Muito obrigado, Mas vamos Paulo. lá. E aí. Eu pensei, eu fui... Fez o golpe inteiro. né É, engasgou com o pelo. Daquele. Mas olha no copo, tem uma estrela pra fora, velho. Se liga. É alecrim. É. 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 Aí, beleza. Alecrim, alecrim dourado. Eu só escuto isso agora em casa, só música infantil. Como que é a música da loja? Alecrim, Ai, a é da, da loja. É que nem as mercado de qualidade. Um refrão. O <laughs> cara sabe do comigo. Esqueci, depois eu entendi. Bem, agora fudeu. agora eu quero saber. Eu amo, cara. Eu, nós cantamos no supermercado. Nós cantamos 40 mil puta, vezes ontem. de sa, qualidade. Sa porra, dessa música. Tá... Velho. Aqui, ó. vou botar aqui. ó. Essa aqui, ó. ¡Está <laughs> tan feliz! ¡Más de todo feliz! ¡Más de ¡Más de todo! feliz. <laughs> Bom, vai, mas aí, aí o Emílio lançou o Marcelo aí. Aí, beleza, é. aí eu fui no casamento. Ceará, puta, cara. Eu zoei sem fim, porque eu pensei, essa é a minha oportunidade de poder. E tremendo conheci, de nervoso. Eu conheci você quando acabou a entrevista. Então, eu zoei, zoei com, Zo, tu, eu com, com todo, minha todo filha. mundo, brinquei com todo mundo. Brinquei, você tá é, com sua é, filha, é, era foi, sua mulher. Foi, foi. Errei o nome, chamei foi, de pau. E aí o carioca usoui muito da carioca. Tinha lá, tava brifado, né? Usou a careca do carioca, não precisava nem brifar. Aí tava lá, zoei. <laughs> É O Carioca ficou bravo pra caramba. Ficou bravo. Vamos, Mateu... contar, vamos contar a real pra você. Vocês já sabiam. Todo mundo sabia, Mané. Então calma, então calma. Tem gente que não sabia. Os cara, eu todo acho todo que mundo... eu não sabia. Não, cara. o Vesgo não sabia. Todo mundo sabia. Eu acho que Claro eu não que sabia, não conhecia você. Vou te contar. O Vesgo não sabia. Você caiu na pegadinha de si mesmo. Como assim, mano? Porque todo mundo foi avisado, caralho. Pra poder render. Tá bom. O Edu sabia. Então, não Dá pra triste. saber quem sabia? Eu sabia, por causa da barba que você usa, tudo é meu. Tudo que eu uso de bigode e barba eu é, conheço. Você vê, é verdade, é verdade. É verdade. Aí eu falei, porra, eu sei quando o cara tá fake. O Vesgo não sabia nem o Ceará. E me avisaram. Me avisaram. E Santana me avisaram. não sabia. Me não, eu, no final, como cê, hora que eu. Cê me, me... você abafando? Mas Ele desculpa. zoou comigo a hora que você falou: Você <laughs> oh, tá com a tua filha? Eu Foi a única co... matéria que rendeu eu mim. Eu conheci cara, mas eu. Pai, eu dei o Miguel, falei, pô, não vou. É, né? você sabe como é que é, né? Não eu não vou, sei fazer porque... outra voz, eu tava. É, e, aí, é. e aí, carioca, e eu beleza? A gente que tava me zoando, eu só assim, ó, Eu lembro, cara. Que merda tem que fazer. O que vale é o que vai voar. Sabe eu fiquei puto esse dia, bicho? A lazarenta da Sabrina. Cortou me... sua gravata. Ai, é boa. Essa é muito boa. Cortou pô, sua gravata. Tabi, eu fiquei tão puto, cara. Eu queria ir embora do casamento. Os caras puseram o gelo do mictório não, eu no copo do Vespa. <laughs> Aí eu falei, mas gente, eu nem preciso. Ah, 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 mas precisa ah, ser, finge que é na câmera. Não, não, tem que ser, pô. Aqui é coisa real. Levaram. Puta que <laughs> pai, meu Aí beleza. Aí brinquei Mano, com tudo. Não, o Vesgo puto, pegou uma cara. pilha absurda. O Vesgo pegou. O Gui Santana pegou uma pilha lá. O... Bom, brinquei com todo mundo tal, uhum. não sei o quê Chegou no final, eu entrei com oito caras gordões, gigantes Você lembra disso aí? Puta, Vai comer o buffet do Ceará Verdade Pô, é meu casamento, cara Deu não Você é chato pra caramba Começou a meio que... Fale, puta. Ficar bravo Aí no finalzinho, os caras chegaram pra mim e falaram assim, ó Vai lá Tinha acabado de dar aquele problema do gel no Wagner uhum. Vai lá e no passa Emília. o gel na cabeça do Emílio Do Emílio, eu lembro também Beleza mas vou passar mesmo, pode ir, vai tranquilo. Ele gosta, ele adora a gente loucona. Eu falei, então beleza, peguei a mão assim, ó. Nossa, velho. Ô, Emílio, você acha. Ah, é, eu não vejo problema. Mas conhecendo o Emílio hoje, eu não faria. Foi aqui que eu não conhecia. Você Velho, é no... ele foi embora é. da festa. Mas ele falou, você é louco, aí você é louco. Falei, ah, pode ser um elogio. foi embora e tal. Aí encontrei com vocês, tirei minha peruca, tava careca e tal. Foi bem legal, foi como se fosse uma. Tipo, chegou Batismo, bem, e, pô, foi é, legal é. demais pra mim. Foi, pô, foi sensacional tirando que tava raspado a sobrancelha a cabeça Você é bem né? louco. aí beleza aí fui embora me chamaram para ir para Europa com o alfinete que também foi outro desafio porque pô e alfinete que foi eu fui na Olimpíada Olimpíada 2012 desculpa desculpa fui na Eurocopa depois eu fui na Olimpíada é eu lembro Londres O alfinete foi expulso do avião né? que era era tava tendo Libertadores também acho os caras mandando ele embora do avião. Ele, Pô, eu vou ver. Cara, não, não sai o avião, quero ver o pênalti. Sei lá, eu, meu, você tá louco, alfinete. Foi expulso do avião, foi, foi um puta rolo lá. que Caralho, deu. Esse também é um fazedorzinho de merda profissional. <laughs> né? esse, esse é completo. Eu já louco. passei de sufoco, Mas ele com é bom como maluco. produtor, hein? Ele Mas, se é, virou. Produtor é. é. não. Mais. O, o, o Daniel. Criação. Daniel Peixoto. Oriço. Oriço. É um dos caras mais criativos Ouriço. que eu ele conheço. Ele dava o nome de tudo lá. Ele é top na criação, ele é muito bom Ele é muito criativo E também ajudou muito na produção, porque a gente foi sem produção Eu, Lelo, pomado e ele Lelo, assim A gente tinha que se virar, né, cara E num hotel, cara, num hotel Eu falei, alguém vai morrer aqui, escuro Mas Eu falei, a Europa, né Velho do céu, leste europeu lá, tava na Ucrânia Você é louco A gente tava E eu falava, meu, que isso Aí beleza, aí saímos de lá Aí voltei, sem ganhar um real na festa, você disse. Não, não. Depois da, Euro... Depois da Eurocopa. Tá, tá. Voltei. Isso sem ganhar real porque os caras Falei, cara Lógico. Gente... Aí voltei. O cara quer aparecer, deixa ele de trabalhar. Só a é. gente boa. Passou uma semana, os caras falaram assim: Ô, oh, você vai lá pra Olimpíada na, na... Inglaterra? Eu falei, vou, pô, vambora, vambora. Falei, ah, peraí, não tá na hora ainda de pedir alguma coisa. Terceiro trabalho, beleza. Aí fui, meu pai, meu, você é louco. Você vai de graça? Antes disso, uhum. eu paguei uma passagem pra ir pra Cancún. Você lembra que me encontraram Puta em Cancun? Puta, lembro. Foi daí que surgiu que eu pagava, pagava pra aparecer. Ah, você pagou do teu O que bolso? acontece? Eu falei, pai, vai rolar um negócio. Não, tava não, aquele maior arregão do mundo. Sim, perfeito. Aí eu tava com o Vesgo. Tá. Eu falei, ô Vesgo, fala pro cara, fala pro Alan aí, pro diretor, que eu quero ir pra Cancun. Fazer Ele ligou na, frente, break, né? ligou na minha frente. Ligou na minha frente. Eles iam no dia seguinte. Uhum. Ligou na minha frente e falou. Ô Alan, o. Sabe o Marcelo, malandro? Não tinha nem nome ainda. Foi antes da, da Eurocopa. Uhum. O Marcelo quer ir lá pra. Cancún. para Cancún, no Spring Break. Vesgo, tô cheio de pepino aqui. Você me liga pra falar de Marcelo Malandro, meu. Vai pra puta que. Pra... Aí eu. <laughs> e eu do lado, mó triste assim, <laughs> Esse cara, quem é esse que merda. cara? E eu, eita. Tá que merda, eu falei, bicho. fala que eu pago a minha. Aí, ô, ele tá falando que paga dele. Já mudou ah, se hora. pagar, pode ir. Então vai. E eu paguei. Comprei de um dia pro outro. Com aquele. Isso é muito bom. Com cara. aquele maluco lá do. O. Da CI. Né? Era o Marcelão? Não, não, não. O cara que fazia as viagens na época, que depois Paulo. deu um golpe em geral. Não, não foi Nem fala o nome, não. nem falou o nome. Não sei quem é, não. Não lembro um também, enfim. Depois eu falo pra vocês. Enfim, é. Aí fui. Comprei, puta, peguei um puta quarto, porque não tinha mais quarto, não é que eu escolhi aquele. Eu trabalhava é, com meu mais pai com um salário a horroroso. Pegar, um salário horroroso que meu pai me dava, que daí eu tive. Mas somando com a mesada, não, mentira. Salário horroroso. E aí o que, que eu fiz? Dava uns 15 caralho, Pensão. Dava dava uns 20 mil. mil. Mesada não, pensão, né, que, tá que acontece? Aqui, não, pariu. meu pai nunca foi de me dar grana mesmo, falando sério. Aí o que acontece? É, eu... só... só cartão de black, só black. Hum. <laughs> grana mesmo, não. Só aí que blanco. aconteceu? Eu fui pra. Eu... Paguei a primeira parcela e falei, ah, depois eu me vejo com as me viro aqui com as outras, tal, não sei o quê. Sem, sem grana, paguei a primeira e fui. Oito reservou o hotel, reservou tudo. No mesmo voo, tudo igual. Não tinha, é louco, tava Renatinha cara. Molinaro ainda? Renata, e, tá não, e ela não era ainda paniquete, era segredo absoluto. Eu falei, caramba, eu assim, sei um segredo do pânico. Eu virei vinheta no pânico, falei, piadinha ruim, cara. Pô, fiquei é, feliz pra tá é, caramba. É. Pô, eu sou vinheta do pânico. E aí, beleza? Dá a pros caras. Aí beleza. Tirava o só. Vinheta, é, você do só vinheta do pânico. É. Bebis. Aí, beleza. Aí, lá em Cancún e tal. Foi legal pra caramba, gravamos um monte de coisa. Puta, aí não dá pra contar muita coisa. Você, Vesgo... Por que não dá pra contar muita coisa? Você, Vesgo e... Quem eu foi pra contar? Com... Eu, Vesgo e o Daniel. E o Dani. Três foi... caras casados. Foi o primeiro, né? E já namoravam lá. Mas por, né? por que, que não pode contar muita coisa? Ah, por aquele e tem umas motivo baixaria, lá, né, né, carica? Qual motivo? Aquele motivo de que quando alguém vai falar alguma coisa, você treme aí. É igual eu tremei agora. Ah, entendi. É... Melhor deixar quieto, não né? Não, nada a ver, tô brincando. Foi legal pra caramba. Eu não, lembro, não posso contar porque eu não lembro. Fizeram até delivery comigo lá. Aquele delivery. Não pula na limusine. A primeira coisa que eu fiz foi amacetar não, a lusine. Nós, não... nós fizemos delivery com o Vesgo, em quando eu fui gravar em Cancún. Você perde a noção. O Vesgo, ele pulou em cima do carro da polícia. <laughs> eu falei, agora nós pô, vamos. Põe o delivery, é muito bom. Eu falei, agora Meu o delivery cancônio. Delivery do Iaia em Cancun. Aí... Eu, eu, eu lembro de Cancún, que é uma cidade. Eu recomendo a quem casou há pouco tempo e não tem filhos ainda, vá para Cancún. Oh, Isso eu recomendo. Pode... Casou? Não, mas você pode, é você pode até casado ou solteiro. Não, não, é Qualquer jeito. Não, não, ó. não. Eu, jeito, não, eu, eu qualquer... sei. Eu vou dizer por quê. Eu fui porque... namorando e fui solteiro, curti mais solteiro. Eu, Ai, eu... curti tá muito. Que pariu. Eu vou dizer a real. Tem um gelinho aí? Será um gelinho pra tomar só meu? Ó. Oh. Um gelinho ou caduzeiro? Caduzeiro? Cadê? É. Caduzeiro é bravo. Caduzeiro é. Desculpa. Caduzeiro é fudeiro. Eu só pra dizer, o Cancún é o seguinte. Eu lembro de ter ido com a Paola. E eu falei, cara, esse lugar é do caralho. Porque. É muito legal. Não, né, o um hotel que eu fui e tal, eu fui num esquema muito legal chamava-se Party Hooper. Party Hooper? Se, né? Você fecha o esquema e você vai em três baladas seguidas. Quatro, cinco baladas. Uhum. Uh, Senhor Frogs, Tobambu. Isso aí, cocobongo. Cocobongo. Cocobongo é, cocobongo. É. Coco <laughs> é, é, <laughs> o cocobongo tá fazendo cara, efeito, Eu gente. lembro de, de, de. Tem uma pulseira que o cara te identifica. É. é. Meu, as pessoas. É muito legal esse esquema. Você fica completamente Porque trebado. você vai pela rua, você vai a pé, tudo pertinho. Não, os ônibus... Então tem uma galera que cuida de você. Isso. Tem um pessoal que tá cuidando. Tiozinho né? de acampamento. E aí eu fui. A e ficou muito louco. Eu lembro de... Era eles mandala, então frogs e coco. Isso. E aí eles cuidavam. Eles entregam no hotel. Quando o cara vê a pulseira... Mano, a equipe do hotel já te deixa no, no esquema no quarto. No esquema. Entendeu? Porque você chega muito trêbado. Não, a então, minha Eles têm um sistema. É porque é pra todo tempo usar é, tequila, é, tequila, pra é, tequila. Pra nego não é, roubar, é. pra nego não fazer merda. Então eles cuidam dos bebástamos. Eu achei do caralho. Falei, mano, você aproveita e não esquenta a cabeça. É. Aí voltando. voltando eu pensei na mão do taxista, mas. Não, mas é muito. <laughs> o Cancún é muito legal, cara. Eu passei um Réveillon final de ano lá, irmão. Não, é demais. demais. Sozinho. Só e, e posso falar, o Réveillon é mais legal Nunca porque mais mais você tá brincando. O Réveillon é, não é legal demais. Tô precisando tá de Cancún. Aí, beleza, fui lá. O... Aí depois. Beleza, depois dessa história, fui lá pra Eurocopa, depois fui pra Olimpíada Confinete, que foi aí que deu o rolo e tal lá dele. E Ouch. aí. Gente. Passa Gelinho. o gelo do IE, por favor. Os caras estão cuspindo aqui, né? É, então, É gelo do migitório, tá? <laughs> A vingança. Aí, beleza. Aí, voltando disso, meu pai falou assim: Filho, e aí? Você faltou 20 dias no trabalho, mais 20 dias da outra viagem, foi 40 dias sem ir no trabalho. Eu falei, pai, o que, que eu posso fazer, meu? Não, liga pros caras lá, fala pra eles pagarem esses 40 dias aí. Aí liguei pra Amanda, acho, na época. Hum, Amanda, nossa, eu queria véio. ver, de conversar contigo tal. Fui lá, na, fui lá na Band, já tinha acabado de entrar na Band. Tem como eu receber o dia dele? Ó, ela falou assim: Não fala nada, que eu acho que os caras vão te contratar. Eu falei, não, não, então não fala nada. Fala nada. Deixa Vamos quieto. ver tal. E aí me contrataram. Puta, salário tesão. Imagina. Eu imagino. Aí beleza, aí entrei, que De... foi aí que eu comecei, cara. Eu entrei, eu entrei. Eu entrei, cara. Eu entrei nesse ano aí que foi 2012, eu tava quase para entrar no Big Brother Aí eu entrei lá, o Boninho falou assim, ó oh, o engraçadinho do pânico aí. Na entrevista. Mandou engraçadinho. Ah, Fiquei quatro dias confinado no, no hotel. E ele falou assim, ó oh, o engraçadinho do pânico aí. Te fudeu. Aí eu acho que foi... Não, mas foi bom. Entrei no pânico, né? Bem melhor, pô. Sim, mas ele viu que você ele achou que você poderia ser um agente infiltrado certeza. do pânico Eu tenho você certeza acha? que certeza. ele pensou isso. Claro, tenho certeza não, ele não é burro. Flávio, o Boninho tá fazendo 60 anos hoje. Pô, oh, tá. parabéns, meu. Um abraço aí, o é gênio, bom, Boninho. É muito bom. JB, gente boníssima. Gênio. Um abraço aí, Boninho. 60 yeah. anos hoje, o, o Boninho tá fazendo. Parabéns, irmão. Um abraço aí pro Boninho. O cara e foi muito, muito legal, Carica, porque eu fiz matéria de todo tipo, eu fiz estúdio, fiz externo. Lá a gente se virava com tudo, né tal. Então, foi bem legal. Foi uma... Foram quatro anos muito se sensacionais, cara. Quatro anos sensacionais. E meio, no e meio você tinha realizado teu sonho, então, é, caralho. Não. Sonho, sonho. Até conhecer, né? <laughs> é, entendi. Então, mas mas, mas você posso pô, falar? Eu tive um aquele problema no estômago. Teoricamente, o que você buscou a vida inteira, você conseguiu, caralho. Exatamente. Parecer na TV, o cacete. Você deve ter tido vários problemas lá de saúde e tal, mas eu tive um que eu bebi um... <laughs> copo. Eu vários. Um, eu tomei um copo, assim, de pimenta. Vocês ah, lembram disso aí? Nossa, não. não. Fiquei não. dois dias não UTI, cara. Até hoje eu tenho problema de reforma que tem que na é bebida. Óbvio, caralho. É, meu. Peraí, por causa do pânico no arregão, o que, que foi? Não, foi no. Eu era o Sérgio Malandro pra variar. Eu era o Sérgio Malandro. É, eu quero Meu, calma, naquele turno do Didi. Não. Ai, cara, no um negócio do Zaca. Lembra que era Carioca e Gui Edu. Santana? Carioca e Edu contra eu e o Gui Santana. Quem fazia a matéria mais legal. Aí a gente fez não sei o que do Zaca. Ah, eu lembro que tinha disputa, A lembra? disputa, exatamente. Né? Edu contra o disso. Gui. Eu lembro, sim, é, sim. A gente amassou, que, que eu fazia o Zeca Camargo, eu fiz a cocada, a mãe do Gui ah, deu é merda. Isso aí. <risos> lembra? <risos> <risos> deu uma puta bosta. É bota, isso aí. Cara. A produção é inteira. A produção inteira do programa queria me amassar, Falou seu filho da puta, você é a zona mãe do cara. É. Então, lá, cabelinho, cabelinho. E a mãe dele mão boazinha. Gui. Guilherme. Guilherme. É boazinha. Simplesinha. Guilherme. Aí... <laughs> Foi isso mesmo. Não, o Edu pegou a Carol Dias. Que ele queria pegar. Você isso isso? Eu, assim, uh, é não, ah, Lógico, lógico. Eu cheguei pro Edu e falei assim: Edu, tem que mandar logo no coração. Porque a galera tá zoando a gente. Mas a gente tem que dar um contragolpe forte. Aí chamava a Carol Dias e disse: Carol Dias é o seguinte, você vai ter que beijar o cara. Você beijaria o Edu pra gente dar. E ela uma... fez, foi um beijo técnico. Profissional, profissional. Foi foi mesmo. E, e aí eu vi fui... um dos caras mais lelé que eu conheci. É. Ele o tava vi... em casa agora é esses que... dias. Se ele entrar aqui agora, ele arranca a roupa, ele fica pelado. Lá na hora, sério. Sério. Vi... Como se nada tivesse acontecido. Ele tava num reality de emagrecimento agora. Tá? É. Não, ele, é, é, é mesmo? Gui. Ele, é. o Rodrigo Mila, que tá aqui comigo do Open Farra, não, não tava sabia, um é. fão, Rita é. Cadillac. Quem tava lá, Milão? <laughs> tinha uma galera e lá. E emagreceram pelado. pra caramba ó, o tamanho do bichão lá. É. Ele era o triplo. Porra, e ele, que ele tinha bom, que ficar cara. pelado, né? Tinha um negócio de ficar pelado. Não, mas o Gui não tem ele. Não, no reality né? não. Gente, joga no Google, por favor. Você ele tá pelado quer na minha. Não, não, não. Quer rir? Vai no Google agora e coloca assim. Gui Santana pelado. Mas daqui a pouco, Não. né? Não, pra Ele galera ficou tá pelado, em... cara... Mano, anivers... é um puta num. num... Aniversário. É, da... um, é um napolitano. É um, é um napolitano, <laughs> é. É três na... cores. É três é um cores. Cara... É cor. <laughs> de... Ele Deus. ficou pelado, aniversário da Carol Dias, na frente da avó dela. É o fundo de tela do celular, dele essa foto aí. Ele, na frente da avó da Carol ele fica, Dias. Ele, fica. ele arrancou. Eu ele falei, tá bicho. que isso! Não, cara. Ele é totalmente totalmente, totalmente. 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 E aí, beleza. Ele arranca a roupa e foda-se. Deixa eu ver, deixa eu, ver, deixa eu, ver, vendo deixa eu ver. a piroca deixa eu dele, ver. bicho. Os caras <laughs> vão ver a piroca do Gui Santana. <risos> <risos> vale a pena. Que pariu. Vai morrer, bicho. Meu Deus, alguém dá o remédio. Deixa eu ver, Olha ele lá. E ele ia. De brinde tem a Fernanda atrás. Pelo menos a bendigata. não. no Ele amarra a cara. Puta, que absurdo. Puxa, você com a puta pistolinha pra aí. Bicho, o dia que ele beijou a. Como chamava? Continua igual? Olha lá, no reality ele viu lá Mesma igual, Mesma coisa. Testosterona tá lá embaixo. Era isso e o que ele comia. Ele come Ele comia biscoito. Desesper... Foi no churrasco agora ele tá emagrecendo desesperadamente. Ele comeu... Não tem noção do que ele comeu de carne lá em casa? Ele rapava o camarim, lembra? Você sabe a história que ele foi até o sul só por causa de um churrasco? Não. Pegou o carro, falou: oh, "Vai ter um churrasco fenomenal aqui em Florianópolis". Pô, sério, <laughs> sério. Cara pegou o carro. <risos> <risos> foi sozinho até Florianópolis, mandou o um churrascão até de madrugada voltou. e voltou. Para não pagar o hotel. Não, eu lembro, ele comia desesperadamente. Desist... Eu tava lá no hotel, acho que foi em Balneário, a gente tava fazendo matéria, que a gente fazia muita matéria lá no sul de balada. O Gustavo. Gustavo lindo Gustavo e nossa do... Câmara. Eu sei, lembro, lembro. Puta Gustavo lindo. Eu sei, gente, sei, dessa, história lindo. Eu ah, sei não. dessa história. Calma, calma, não sei. Você sabe o que eu vou falar? A gente chegou no hotel. Do Fernando Sorocaba? Não, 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 mas não. também, também Depois tem. Depois você essa. conta a... essa. Ele entrou. Ele entrou no, no hotel lá, daí o cara falou assim, aqui vocês ficam à vontade. Pô, pânico aqui e tal. Ô, mas vem alguém ou só vocês? É só essas perguntas pra mim, pro porque <laughs> Vem alguém do pânico ou só vocês? Puta é. sobra, né? Aí, beleza. Não, daqui a pouco chega o bolo aí. Ele é o cubê pra daqui... Vem alguém do pânico ou só vocês? <laughs> a gente sempre fala, daqui a pouco vem a Sabrina aí. <laughs> aí, beleza. Ô, já pega mais um lugar aí que vai vir o Carioca. A gente inventava é, esses é. negócios. Aí, beleza. A gente chegou lá e tal. O cara, ó, pode comer à vontade. Ó, oh, então me vê essa lagostinha aí, pediu já umas três lagostinhas, cara pra cara. Três lagostinhas, eu pedi, ele viu que eu pedi, pediu também. Mandou outro, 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 outro. Sempre lagostinha, a lagostinha. Aí o cara do garçom chegou e falou assim: Ô, oh, gente, deixa eu só Dá pedir uma um favor. Né? É, pô, se vocês quiserem comer um outro prato, a lagostinha acabou. E posso falar outra coisa? Você acabou de bater o recorde do hotel, ninguém nunca comeu tanta lagostinha aqui. Cara, o cara comeu Não, o infinito. Era, do, era desesperadamente, cara. O cara pediu pra gente Eu parar de comer. Gente, é. gra, quando ia gravar na band e tal, pô, chegava no camarim tinha sempre, né, biscoito, salgadinho, enfim, requeijão. Mano, a gente comia lá uma maçã, sei lá, acabava a gravação, ele rapava tudo, Não, metia num saco e levava embora. Não, é. mas aí eu briguei com ele. Eu falei, deixa a pastilha, filha da puta. Eu velho. brigava com ele. Aí ele ele era morto ele, de fome. Ele jogava era na morto mochila. Ou oh, ele raspava o resto. Não tô zoando. Não tô zoando. <laughs> Lembra que a gente Ele raspa o resto dos outros. Na era casa ele? do Emílio? Na casa do Emílio. É isso, isso aí. Lembra disso assim? aí? Aí um dia ele, ele tirou um, um tapa ware da mochila. Eu falei, que isso, cara? Ah, eles fazia ele... estrogonofe, fazia polêmica. Lembra disso? Não, fazia. Meu, ele raspava o ele prato e o embora. caralho, o levava resto casa da dele. panela, não. jogava na tampa ué e levava para casa, casa. Pra comer depois. Ó, Santana, vai se matar, velho. Você tá louco, ele... mano. Isso Pô, você deve ir na Praça da República mexendo no lixo, não é possível. <laughs> Oh, vou te falar, ah, mas não. ele é, ele é desesperado. Cara. Eu tenho uma história muito boa com ele, eu tava fazendo show do Open Farra aqui, né? eu faço show do Open Farra no Brasil. Não, Depois agora você pandemia. conta do Open Farra. Não, mas rapidinho, essa aí do Gui Santana. A gente fazendo show, a gente chegou em, em Goiânia pra fazer o, um show lá em Goiânia e tá? tal. Falou, meu, vamos numa churrascaria top. Só que tem toda a equipe e tá? tal, Complicado bancar, né? Tudo Sim, tal. lógico, caralho. Aí, beleza. Eu falei, então vamos lá, meu, vamos na churrascaria do Marrone. Boa pra e cacete. E a gente tenta pegar uma permuta Boa lá, pra meu. Caralho. Mas, pô, pra todo mundo, será que consegue? Falei, cara, já sei, tive uma ideia. Liguei pro Gui Santana. Falei, Gui, faz a voz, do... manda um áudio aí fazendo o Marrone e pede pra liberar aqui a equipe inteira do. Ó o áudio, ó o áudio, ó o áudio tá aqui, ó. <laughs> tá só medo, hein? Só tô encontrando o Carlinhos. É, mas, igual, ó, é igual, é igual. Não é bom demais mais comer tudo bom, comer tudo aí, fica à vontade. Fala que com o Beto. Fala com o Beto? Beto já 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 existe, Beto. Falei, o amigão, quem é o Beto? O Beto? Falei, ah, mudou o gerente? Aí já fui entrando, mostrei o áudio e então. tal. Cara, a gente comeu lá. Uns dois anos seguidos de permuta. <laughs> Ô, amigo do Marrone aí, ó. Você tava inteira inteira churrascando. Quero, quero pedir desculpa aqui, publicamente, Mano. pro Marrone. E obrigado, e de Santana. E a churrascaria dele é boa pra Puta, caralho. é boa pra é onde? É boa Goiânia? Pra Goiânia. Vamos pagar a conta aí. Como é que é o nome da churrascaria? Vamos pagar a conta agora? É lógico. Mexan. Favo de mel. Favo de mel. Eu pego uns 100 mil reais. A gente fala aqui mesmo. todo dia. A gente dá um mexan aí. Como é que é o nome do churrascaria? Favo, favo de mel. Favo de mel. O Marrone é maravilhoso. Favo de mel cara. é Zezé, porra. É, Ele vendeu a churrascaria, então... Não, a gente sentou pra comer, Alguém. o cara falou assim, ó, aqui não é mais uma reunião. E a equipe inteira sentadinha aqui com aquelas, sabe, aquelas fritas, com a, a bananinha no meio. É. Ah. Só, Le, pra, só, pra, só pra saber, é. Ah, é, posso falar? A gente... A gente vai em outra. Onde que é? Onde? A gente <laughs> levanta tudo. <laughs> agora, agora a gente quer fazer uma, uma presa com você. Vamos fazer uma presa com você? Vamos, vamos embora. Vamos fazer um pedido aí, tá? Opa, maravilhoso. Vamos fazer um pedido? Opa. O Aplicativo de delivery mais amado do Brasil, do mundo, do universo, meu amigo. Exatamente, é o iFood. Ô, oh, beleza. Para então, pra você que nunca usou iFood, o iFood, tem uma promoção especial para você. Olha aí. Tá vendo esse QR Code na tela ou na descrição desse vídeo aí, na descrição aí embaixo? Você amplia, tá lá o link do iFood. Para você que nunca usou e... o iFood, baixa, o que que acontece, boleta? No seu primeiro pedido, logo após que você baixar o aplicativo no seu telefone, no seu tablet, no seu computador, no seu primeiro pedido, vários pratos a R$ 0,99. Nenhum Uau. real, meu amigo. 0,99. Vários pratos a 0,99, nove Então carica. aproveite você aí que não inclusou o, é um o iFood. Quer tá o tela, meu? É o I, fácil, cara. O iFood tem os melhores restaurantes. Tem. Gente, você vai ver, ele entende a localização onde você tá, pelo seu celular. Ele, você vai ver os melhores restaurantes com os melhores preços. Gente, você pede rapidinho. Qualquer tipo de comida? É isso aí. Se você tiver é. vontade de comer o iFood. E além do mais, se você ah. quiser um mercadinho, também entrega Mercado. na sua casa. Farmácia. Supermercado, farmácia. É isso aí. iFood, olha, é o O iFood é sensacional, app. cara. Vai lá, vai lá conheça o iFood, baixa o aplicativo, entra nesse QR Code. Vai entender que é daqui do Tica também. Peça do iFood. Pede Peça. um Vapiano lá. Vapiano é bom demais. O que, que é o um Vapiano? Vapiano é um restaurante na, na. Qual o nome? Joaquim Floriano. Vapiano. Vapiano, Vapiano é. Putz, cara, é gostoso, hein? Eu peço direto. Tem tanta lá. coisa é boa, muito bom. É, o que que, que você mais querem? gosta de pedir no iFood, Balet? Cara, eu gosto de pedir A dica, a dica pra galera. A minha dica é o Vapiano, risoto Mano, e macarrão top lá. É, Vapiano. Nossa. Eu gosto de pedir feijoada do Bolinha. Também, bom demais, hein? Bom, a magra. A magra. Tá, feijoada do do bolinha, Nossa, meu amigo. Eu gosto. Entrega, é chega quentinha. É uma delícia. Eu cara. gosto de hamburguinho do Debete. É bom. Também bom. Nossa, bom, nem me é, fala. Cego viu agora, né? Tem um franguinho bom. assado desossado lá também. O é, que, que vocês querem pedir? O estragonove. Cara, vocês já comeram isso aí? Você gosta de estragonove? Gosto. Pô. Tem um estragonove. É russo. É. Estragonove. Vai lá, compadre. Vai é de, é de. Tu angus. vai comer. Não, não, não. Sensacional. Vou experimentar. É, é meio azedinho. Ele tem um. Não um, um, sei te explicar tu o que, que é. Comer. Uma pimenta. É bom pô, a gente brincou, mas coco é bambu é tem 12 restaurantes que você pediu. É, não, é não, tem coco bambu maravilhoso. sensacional. Camarão internacional. Tem lagosta fenomenal. Camarão gosta com... nacional, é pô. Aquele o Rede do Pescador. Puta, cara. É, é, é bom, é bom, é bom. Eu que que gosto do pariu. camarão internacional. É de o... É isso aí, velho. Cocô-bambu é demais. Pede no Food. O que, que você vai pedir para nós dois? Vocês que mandam. O que você quer, Eu tô na minha bebidinha aqui, eu trouxe até um Depois chocolatinho. você chocolatinho? Pode ser, vai, pode ser. Prestigiozinho, alguém querido? Sabe bola, aquele chocolatinho. Vou pedir. Aí a gente apoia junto o meu gelato aqui refinaria do um, um beijo, Rafa. E eu queria um cafezinho também e um chocolatinho tecaracateca aí. Ninho. Eu quero prestígio, tá, bola? Aquele prestígio e avelã também, tá? eu vou pedir pra mim duas paçoca diet. Olha isso. Então, cara, o que você quiser? Tá com preguiça, não quer lavar? Que ah, quer, não quero fazer comida. Nossa, só quer de nada? não lavar louça, né, meu? Então. Food. No, não pergunta pro tá meu bom? convidado ali que você vai quebrar aí, Bola. Daqui a pouco tá chega o pedido, pedido. Tá... daqui a pouco chega o pedido, com, pedido com, com, com Não, não, não dá, ali come que nem o draga. Chocolatinho, chocolatinho. É, chocolatinho, é sem açúcar. Já pedimos aqui, a iFood é maravilhoso. Ai, Vamos ai, lá, aí. É. Onde paramos? Ó <coughs> oh, a vinheta, a vinheta. Eu gosto do iFood. Ah. Bonitinho. Boa, é iFood. Gênio. Eu vou ter que, eu tenho que pôr minha gelateria no iFood, né? Tem caiu, ó. vou pôr minha gelateria Lógico lá no meu. iFood. tá bombando a já. Chama São é é Lorenzo, São Giole... Lorenzo. Isso. Cisilar, mano. Olha só, tem sorvete sem açúcar. Tem, tem. Pô, eu Bom, então não trouxe bola sem eu açúcar. Eu vou lá, eu vou tem problema. Seguinte, tem problema. ó. Lá, o, chef, entrega, você o não é chefe, chefe da mano, gelateria, não essa porra aí pega o motoqueiro traz aí pro bola. O pô. chefe da gelateria, vou pedir, vou pedir. O chefe... <laughs> O chefe da gelateria, tem ninguém lá. <laughs> Vai lá, pega, pega lá. Ele tá falando com a parede, velho. O chefe da gelateria já tinha... Ele, ele criou esse, esse São Lourenço, o Gelato São Lourenço. Porque uhum. ele é confeiteiro, gelataio, enfim. E aí, ele gelataio. criou... Gelataio. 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 Ele criou esse Gelato São Lourenço. Ah. Que é ricota, mel, alecrim... E cara, Pignoli. Que, que louco A hora que velho. ele falou, eu falei: hum, é, cara, eu experimentei, é demais. sensacional. E ele ganhou o prêmio de melhor gelato do Brasil em 2018. Uau! Eu peguei essa oportunidade agora, no, no começo, da, no meio da pandemia ali, e falei, cara, eu quero abrir uma gelateria. E o que, que eu fiz? Eu comprei esse nome dele. Falei, eu hum. vou comprar, mas você precisa continuar de chefe aqui, não adianta eu Pô, fazer hoje o gelato, é, você né? ficar uma merda, Isso. né? E aí eu, eu absorvi essa operação da, da São Lourenço, é. é meu hoje, e ele é o chefe, ele que faz a consultoria dia, toda, é? no Morumbi. No Morumbi. Mas já vai abrir mais duas, depois o conto... jo, João Saad, né? Na Jorge João Saad 900, exato, ali boa, do lado do estádio boa. do Morumbi. Boa. E aí a gente fez o gelato e esse ano eles pegaram os seis últimos campeões de melhor gelato do Brasil. Seis últimos, ah. e fizeram um campeonato para disputar o Mundial na Itália agora em dezembro. E a gente ganhou de novo com o San Lorenzo. Então, nós somos o melhor gelato do Brasil bicampeão oh. e agora vamos para é. o Mundial de dezembro. Um brejo pro Breno Floriano aí, Parabéns, cara é velho? E vai rebenta. abrir mais duas lojas. Vai abrir mais duas. Eu tô analisando dois é pontos: onde? Uma na Franco Chico e uma Zanetti. na, na Vila Zanetti. Madalena. A Anália Franco e Vila Madalena. É, a qualidade legal. do gelato é um negócio que vocês não vão encontrar. Qualidade. É, Aquele gelato pro <laughs> tu vai comer, <laughs> tu vai comer. Ó, o gelato e os doces. Eu gosto são sensacionais. Do Delícia Delícia. Não sei se você conhece esse sorvete do, do Giovanni. No bom, Morumbi também. Bom. Porra, pra mim, cara. Um dos melhores. E ele foi um cara que me ensinou a fazer sorvete. É, isso aí. O cara só fazer até o colúmbio da Challenger da NASA ensina. Não, ele me ensinou, foi lá um dia. combustível da e, NASA. Ele fui lá faz. fazer alguns sorvetes, ele me ensinou. Eu falei, cara. O aí eu bolei uma receita lá com ele <laughs> e foi muito legal. Eu fiz o sorvete, É sério, quem me acompanha na gente sabe disso. Eu, eu, logicamente, eu falei, cara, como é que faz sorvete? Ele vem um dia, ele é muito meu amigo, um querido, italiano. Me ensinou, botou na máquina lá, os. Tem um monte de. Tipo, uns... Essências de Essências diabo, é. e um açúcares e bota, esquenta, esfria, né? Tem o um choga, a é, pasteurização. Não, são várias máquinas. Eu falei, vou abrir uma gelateria. É. Velhão, tem um na monte de você ver, é. é Porque é a gente processo. fabrica lá os doces e o gelato. O caralho. É sério, vamos conhecer. São Lourenço João. Gelateria. Já, já estamos no o endereço é muito legal. É na Jorge João de 900. É do lado do estádio do Morumbi. Jóia. Aí beleza. Vamos conhecer. É bom mesmo. Vai tá no que estádio, chupadinho, vai embora. É, dá, dá uma, uma chupadinha, chupada, pá. Acabou. Eu tô precisando é. dar uma chupada mesmo. Nossa, vai lá, dá uma chupada e vai embora. Que Pinholi, como é que é o sabor lá? É o São San Lourenço. Aí ele fez um em homenagem ao meu filho que chama San Gabriel. Uhum. Mas, cara, tem uns de bisco. Puta, animal Hibisco? de. bisco. Tem, tem. Ele faz gelato, faz, faz um de caipirinha, que é, que é gostoso pra caramba. Ele faz os diets de coco. Tem tem vários sabores. Iogurte Pô, com amarela. Eu cara. trouxe aí belga, iogurte com amarela e pistache. Pistache eu gosto. Hein? Pistache. Pensei você, na hora. Salgadinho, né? É isso. Toma um sorvetinho com chocolatinho. Quer, Porra, quer? É, Traz lá, cara. vai. Pega lá, pega lá. Tem a moral? Maia, O cara fica ordenando as pessoas. O cara tem mordom. Não, é. tá louco. Pega lá até tá. a moral. Playboy, O cara me odeia. Aí se liga. O cara tá puta, olha. Tá com ódio de você. Tá pensando eu todo do pânico. O pô. cara vai acabar aqui vai tomar uma surra, bicho. cara tá com ódio. Eu dele. nem conheço esse cara, ele é, tá ali pra me dar uma surra, né? Onde parou, minha Aí, beleza. Aí, pânico e tal, quatro não, anos. Você parou de pânico. no salário, não foi? Não, o salário foi bem ruim. Onde eu ganhava <laughs> dinheiro mesmo, falando sério, é. era presença, porque eu fazia muita balada. A galera da balada, eu não conseguia andar falar, era um negócio assim. Você absurdo. também foi Homem-Aranha Gay ou não? Não, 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 não fiz Você não eu sabe fiz. dessa não, história? Você sabe bolo, do Homem-Aranha gay? Eu sei que você fazia. Eu? eu não era você, era você. Você não sabe, cara, que eu descobri. Ah, não. Os caras. <laughs> se vestiam de Homem-Aranha gay e faziam um baile no meu lugar dentro do pânico. Quem são? Ah, né, gente do pânico. Ah, ah, não pra sabia ganhar dinheiro. disso. Vendia o bailinho dizendo é, que não, era Não, não, é de Marcelo e aí, é. Hã? Não sabia disso. Ele fazia Homem-Aranha Gay. Quem é o filho aí? da puta que fazia isso? Fala, pode falar. Ah, é produtor. Eu descobri. Fala, caralho. Não vou falar, não vou falar. E não é só Homem-Aranha Gay. Que Lazarotti, O Sim, Homem-Aranha é Gay. Eu fazia um personagem. Aí eu, o cara, olha, você que faz Homem-Aranha é Gay? Eu falei isso sou eu. Aí ele falou assim: "Não, porque o é, é dele que você vai apanhar. Eu contratei o cara aqui do Caramba. pânico, ele veio aqui, eu falei: "Quem é o cara?" É o seguinte, ó. Cara, pegava o anão. Em, o produtor pegava o anão bola. Que o anão fazia comigo, o pirulito. <laughs> Ia fazer... Era um O produtor ele se vicia de Jornada Arena é. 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 e um lindo. cachê. E ia comprar o livro. Era o Lucas Self Não, não, não era dizer essa época. Filha da eu mãe, pensava que era você velho. na época, eu tava nessa ah, época. Eu fazia o um Marcelinho é. Ó o seguinte, só pra você experimentar, eu não saber, pra... pra... quer dizer, dizer pode, que a bolinha é mais beleza. Não, eu dou uma bicadica <laughs> só de... Ó, de. Bola não pode. Iogurte com amarena, pistache, pai e chocolate. iogurte com amarena, pistache e chocolate belga. Pistache Vocês não vão comer nada igual, tô falando sério, é muito bom. Show que o seu Jovani, por favor, com amarena. Iogurte com amarena com cereja. amarena é a cereja. e tá é, adoro. Eu faço um desses de chocolate. Eu sei, hum, pô. Com licor. Ei, hum, não é Puta muito sensacional? É isso aqui daqui, toma uma colher. <laughs> Porra, bom, hein? Porra, é bom? É o, bom é o bom melhor demais. do Brasil, não tô brincando. Não. Manda lá em um negócio cremoso, manda bom, velho. Manda Melhor do Brasil. Vou mandar pra vocês. Hum. Me manda o diet, por favor. Hum. Tá bom, vou te mandar o diet. Manda, isso é bom demais, manda cara. Manda pelo iFood pra ele, pô. São, pô. De ser São Lourenço. Quer? Quer mais ou parou? Não, não deixa Ele vai aí. embora, ele vai devolver é, pra vender. É uma não. colherada ele leva embora o que Precisa vender do lá, era a o nego... que tinha lá. O <laughs> <laughs> cara vai por dia, né? A puta produção, ele faz um pote por dia. Não <laughs> vai hum. um ganhar dinheiro nunca na vida. Oh, aí. Né? Bom seu... Não é bom? Isso aqui, esse. mente esse aqui. É, eu sei. Iogurte velho. É... Isso com chocolate. Tu vai comer. Sabe tu vai que... comer. Você sabe que dá para ver que é bom, que tá sem miséria nos ingredientes aqui, tá? É isso. Né? Mas é isso. A não, diferença não, não é diluído. Eu, como falando sério, é. como cabeça de empresário, empreendedor, lá atrás cheguei para ele e falei: "Cara, vamos diminuir o custo de compra." Falou, se você diminuiu o custo de Vai compra, fuder. eu não vou ter a qualidade que eu tenho no produto. Com é. certeza. É o melhor do Brasil, pô. Não estou exagerando. Não, você não é decidiu por fazer um caralho de uma sorveteria, irmão. Cara, eu tenho, um encontro, eu tenho um encontro uma vez por mês, que é você já bem me convidou, reservado. me eu não consegui. Isso. Desculpa, mas eu, eu convidei vou o também É bem reservado. Uma vez por mês eu encontro com alguns empresários. Uhum. E é bem legal, bem legal mesmo. Mas é pra... uma confraria. Mas por que você fez essa confraria? Porque eu tenho pra alguns negócios. Eu... Pra... É, cara O network na, na pandemia estava muito difícil. Então a gente organizou isso. Todo mundo fazia os testes e tal. Miguel, mentira. Todo mundo fazia os testes. A gente, <laughs> a gente ia para reunião. <laughs> a gente ia para reunião. Experimentou a marina. Nossa, espetacular. E aí foi, foi um, um jeito de continuar mantendo o network, fazer negócio no meio da pandemia, entendeu? A camarena com chocolate. Isso. Pura... Claro. É o vai, vai tirar o sabor do outro sorvete, não né? Vai não. Não, não vai não, não vai. É só você. É a fusão Corre perfeita. Come chocolate com negócio. É a negócio. fusão perfeita. É, fusão, lógico. É, fusão. é o dois, gosta desse. Ó. É pro cara experimentar o do outro pra sentir o gosto, depois chocolate. Mistura os dois. É uma besta. Você vê? Tem que acho que eu sou besta. Besta você é você que você misturar. não faz então? Mistura os dois. É, não faz só de amarelo um... e de chocolate. Eu fiz um de, um de chocolate negro. Você fez. 70%, 70%. Tem as máquinas em casa, tudo. Eu fui lá fazer. Eu que fiz a receita. Hum. O seu Giovanni me ensinou a fazer é, a base. Giovanni! Né? E a gente fez. Eu peguei o licor dessa maneira. Você não joguei consegue fazer uma lamborghini? Ainda pra botei mim? uns. Faz? Ainda as craquelei Se você quiser. Ainda as craquelei um, é. uns, uns. Fica uns, bom. Tem adelant. um de Strudel lá que você vai gostar. Sorvete tem um gente de, de Strudel. De Strudel. Caralho, é sensacional com o completo. Tem um de chocofrango? Não, não tem isso, tô brincando. O cara invente Pior, que eu. Em, em alguns segundos eu acreditei. Cara. Não, eu, eu o vomitar, cara vem é de <laughs> chocofrango, meu. Não, mas o de... O sorvete de chocolate <laughs> com frango, cara. Mas tem, mas tem Uma o de... lança, deve ser. <laughs> frango, não com frango no garoto. Creme com feijoada. Creme com feijuca. Lança o iogurte. Os... Tá. Aí beleza, aí eu fiz o... <laughs> não, aí tem... Estrogonhurti, cara. esse de Strudel cara. é fenomenal, cara. Vocês deve vão ser gostar. mesmo. Eu gosto de Strudel, puta, deve oh, ser gente, bom puta, tenho... É maçã? É, é maçã, é da... canela. Puta, é, é um é... doce é... alemão. Ele é bom demais, é, cara. É... Eu adoro, Eu adoro esses... Esse doce, aquela torta de maçã, eu gosto pra é caralho. Bom, é, é isso aí. É, sabe onde tinha uma mas boa? Mas é isso aí. No, no Rascal, lembra, Bola? Puta, boa pra caralho. É mesmo? Puta no que pariu. torta de maçã do Rascal, puta que pariu. Eu só ia na Rascal quando eu ia lá na rádio. É, mas eu também Ali. comia mais lá. Açúcar boa demais. Um peneiradinho açúcar em cima, né? Que é Açúcar de confeiteiro. Eu me lembro puta. dessa torta, eu lembro do pica-pau, que tinha as tortas de maçã. É, do ficava na janela. Era igualzinha, né? Eu e aí no... você foi na reunião com a turma? Na resolveu e resolveu montar o aí eu o... acabei criando essa, essa ideia junto com ele, que já oh, tava fazendo gelato e tal. Bom, velho. Bom, bom né? É bom pra caralho. Top, bom pra caralho. Top. São vou Lourenço. mandar na casa de vocês lá. Mandar o diet lá pra você. Obrigado, cara. irmão. Bom, voltando no, no pânico lá, cara, o que acontece? Quando eu entrei no pânico, foi, foi, foi muito feliz. Eu fiquei muito feliz mesmo, assim. Eu tava realizando um sonho. Peguei uns imagino, caras que eu caralho. gostava tal. E aí o... o. Cara, aí eu comecei a levar só a pancada, né? Porque a reunião. Não. A nossa reunião. Mas. Não tô reclamando de jeito, nenhum. Inclusive, esse é o primeiro podcast que eu vou, né? O que acontece? Tô falando sério, cara. A galera vai nos podcasts. O que que foi, mano? O cara não foi nem no Lamentinga. Eu não sei. O que que é, velho? o de sorvete <laughs> chamaram ele. Não, me chamaram. Eu falei, o primeiro eu vou no bolo e no Carioca. <laughs> Se liga, se liga. Nem do segmento, nem do, é do Guedes, que vai sorvete, eu já vou mijar. Aí se liga, sabe que eu fico puto? Da galera que fica falando mal do pânico nos podcasts. Nossa, eu fico puto demais. Porque sabe por quê? Pô, foi uma oportunidade para todo mundo. Não tem que chegar e ficar falando mal do negócio, cuspir no prato, comeu. Pô, que coisa ridícula ficar falando mal. Eu fico muito puto. Ah, tomava remédio, foi uma época muito difícil. Vai, então, saía, porra. Ninguém te segurava lá. Alguém te uhum, segurava lá, carica? Não, não. Ninguém! Se falasse, assim, vou embora, putz, você ia embora na hora. Então, assim, não, não, tem, não tem. Não tem essa de ficar falando mal, eu fico oh, puto. É, é... Até nego que nem trabalhou direito, fica falando mal. Sabe o que eu acho? Eu acho assim, que. Foi uma você... escola para mim, foi não, demais. É, é, é quando você trabalha numa empresa, numa corporação, eu acho que você tem que manter o segredo. Sabe? O segredo corporativo. Sabe? Em qualquer empresa que você trabalhe, você tem que manter. É, é... é uma ética, porque, por exemplo, ah, eu trabalhei, vou dar exemplo, numa empresa grande que tem uma fórmula. Você não pode sair de lá, entendeu, e. e, e... Falar mal daquilo ou, ou desvendar. Desvendar isso péssimo, brother. Desvendar coisas que eram legais, né? Claro, Nossa, eu o acho que tinha muito. problemas. qualquer empresa tem, Carica. Sim, bizarros até. Só que assim, velho, você estava dentro de um lance e, e existe uma certa privacidade dentro do negócio. Então você tem que manter essa, essa, essa ética, entendeu? E eu não gosto disso com a de ética, por falta... Ah, mas a minha demissão não teve ética. Ok, mas não é só aqui que você vai trabalhar. Vão ter outros lugares e as Vou pessoas vão estar olhando demissão, pra você. Ver. Vou contar da minha demissão. Você foi demitido? Fui demitido. Do pânico? Do pânico. O que acontece, Carica? Aquele... Você, não, você não ficou até o final? Fiquei quatro anos. Não, não. O que acontece? Começava a reunião, todo hum. mundo sério pra caramba. E eu não sei porque, era mais forte do que eu. Eu hum. chegava na reunião assim, ó. E aí, galerinha, beleza? Falei milhão. Os caras já ficavam puto comigo ali. Você chegava o animadão. É, eu não sei porque, era um negócio mais forte do que eu. E aí, galerinha? Os caras, todo mundo assinando. Guarda, tá? Aí, beleza. Assim. <laughs> tira, tira daqui. Aí o cara chegou. Hum, bom. O... É bom pra cacete. O cara, o, o, o cara chegou lá, o, o, os caras aqui. Quem? Fala. Vamos, vamos... <laughs> não? não, era o seguinte, Marcelão, falava para mim, segura um pouco a alegria aí, porque você chega com essa vibe. Puta parece animação, que você é. tá, pô, você tá. Mas, cara, é o meu jeito. Eu vou chegar assim em qualquer lugar. Tirando velório, eu acho que não. Mas em qualquer lugar eu vou chegar assim, eu sou um cara animado. É, porra, é, é cara difícil eu brigar. E qual o problema? É, então o é não vai fazer não sei o quê. Tá bom, tá bom. Depois eu faço não sei o que lá. Então, sempre foi muito legal. Cara, eu aprendi muito. Não, não falo mal de ninguém lá. Tem umas coisas que eu não gostei, que aconteceram. Lógico, isso é Mas, óbvio. cara, posso te falar, qualquer empresa tem isso. Tanto com, com parceiros de trabalho, quanto com os caras que mandavam lá. É, é o segredo industrial. Você não pode contar as coisas. Né? Nem contar e nem, nem cuspir no prato. Não, e outra coisa. Sai de lá, você não gosta. Vou dar um exemplo que tem a ver com isso. Foi que eu sempre falei. E eu, eu fico com um o e vai embora. É eu vendo isso na. Pô, deu alguma merda. E a câmera tá esquisita, mano. Cadê aquele. Nossa, que eu. Ah, você estava tentando um quadro novo. Eu falei: caralho, eu nunca vi esse enquadramento. Eu me assustei um pouco. Mas é, é, quando eu falo de segredo industrial, é, por exemplo, o cara teve um, rela um relacionamento abusivo com uma pessoa. Aí a pessoa vai pra imprensa. Cara, tá puto, vai na justiça vai e na pede polícia. segredo. Nunca, eu falei nada, nunca falei nada. Nunca falei nada. Não, não, dá não. Dá pra não. saber umas coisas. Ah, tive problema é com a pessoa. Vai na eu justiça. Também acho. Vai na justiça e chega e pede segredo. Se a imprensa falar, deixa especular. Agora, não fica chamando, olha, a pessoa fez isso, fez aquilo. porra, acho que isso é um caidazo. Tanto para relacionamento quanto pro trabalho, né, meu? O Alan chegou para mim e falou assim, cara, você foi lá e falou que você passou mal da pimenta tal, não sei o quê. Você pode ler na mesma matéria... Eu tô falando que a ideia foi minha. Não tô falando mal da empresa. A ideia foi minha. Eu que fiz a minha cagada. Entendeu? O que Cê eu tô falando. Você se cagou só Eu tive a ideia. Ó, é, é. oh, tive uma puta ideia. Chacete. Um é. É. Entendeu? A mesma é coisa que eu dava ideia <laughs> pros cinco, mano. Você é me quebrava. Aí, é ah, é culpa do. Não é culpa do pânico, cara. Não. Eu quis fazer o bagulho. A ideia foi minha. E porra. brincadeiras à parte. O que você não queria fazer, você não fazia. Me desculpa. Tinha uma pressão, beleza, legal, mas você. No um... fundo pouca gente sabe, vou, vou contar. Essa não é um segredo industrial, foi uma coisa que aconteceu e não foi nada também absurdo. bola vai se recordar disso. A gente ia chegando na banda e falaram: olha, vocês vão tomar tiro de paintball na entrada. Lembra que é a ser do foi, pânico? Foi, foi. Lembra disso? Uhum. É. Eu não tava, mas eu lembro disso aí. Eu falei, porra, tomar tiro de paintball? Beleza, quem vai estar? Tá? Ah, essa pessoa, essa pessoa não vai estar. Tá. Falei. Então, eu só faço aquela pessoa, aquela pessoa Se tiver. sem camisa eu fico na frente, mas tem que estar tá do meu, aqui pelo menos atrás é, de mim. É, pô. Não, não vai, eu falei, então, também não vou. Então esperam, tudo para gravar e meter bala na gente, Lá, velho. lá nós fizemos eu... acho que uma, uma das coisas mais morféticas que eu fiz na minha vida. A gente fez na banda e eu, eu até fiz com voceira de balde que jogavam na nossa, gente. Nossa, mas isso daí cera queimou o meu pé de uma na tal maneira, meu amigo. Você não lembra? Você não lembra? A gente As travando assim. E tava nossa. Mãe. Tava minha mãe lá. Porque. A gente a o viu um quadro, né? Era um o Dia das Mães. Era um tonel de. Dia das Mães. De, Quem sofreu mais de foi o Pedrinho, né? E, meu, e. <laughs> era uma piscina? Era, e os caras entravam e saíam. Não, você não jogava o balde? Então, mas no Japão eles entravam ah, tá. dentro do negócio e depois saiam. Tipo um boneco de Cê cera. Você trava, né? Do pano que a gente jogava. Mano, aquilo que era. Mas sabe o que aconteceu, Bola? Era ao vivo, não, né? Nós fizemos no estúdio, no um Dia das vivo. Mães, e fizemos no estacionamento da Band. Eu fiz também, Bola? Nós entramos no estúdio. Eu fiz contra você, ah, caralho. Tá. Puta, não lembro disso. Mano, a gente gritava e, que... e o... o negócio. Cara, sabe o que lembro. aconteceu comigo? O pior, era dia das mães? O pior... Eu acho que o cérebro apaga as coisas não, mais desgraçadas. A gente, ber... <laughs> a gente dava uns berros. E o pior não é isso. Além de depois de quente, a gente peludo. E pra tirar a cera? Eu acho que eu tô lembrando Cê vagabundo. Você lembra, bicho? Eu lembro então, da orra, tirar. Tá brincando, cara. É. Não, não deram a... cachaça, não não? Foi... não? não. Não? tinha nada. Eu, eu não lembro que eu era bem... pelo. É que eu Todo tipo... mundo de sunguinha no Eu fui o primeiro, bola. E fazia uma pergunta... Quem errasse, mandava o balde. Então, no mas outro. eu fui, mas você errava sempre, né? Até quando você assentava. Eu dia era o primeiro, eu era o primeiro. Então, eles passaram o protetor no corpo inteiro, aqui mas eu no, fui o primeiro. Aqui no dia das mães, eu, eu comandei. Eu, você não, eu, eu não participei. Cara, e o, eu e a Japa. O Rick Bonadil dando em de cima da minha mãe. Foi <laughs> <laughs> A ah, Mas tua mãe é chique no último, é irmão. Tá mais é bonita. Passaram mãe. protetor. Tô brincando. Passaram o um protetor no meu corpo inteiro. Esqueceram da sola do pé. Mano, eu lembro que queimou, verdade. Maquei... E eu... Ai, tá doido esse cara. Ah, para, velho. E eu... Ai, ai, ai. Aí saí fora. Mano, ver, nem Olha, foi Aí no próximo passaram. Cara, esqueceram uma da sola do meu coisa pé. Uma das coisas mais malditas que eu fiz na minha vida cara, foi Cara, queimou isso. muito. Foi, Nossa senhora. Eu... Quer... Vou contar da minha demissão. Ah, é, da tua demissão. <coughs> tava eu lá, de boa. Eu não lembro que você foi demitido. Tava, tava, tava um clima eu meio lembro ruim. lembro também. Tava um você clima meio não. ruim. Tava um clima meio ruim. Meio? Bem. aí eu lá tal nesse clima tal mas felizão tal não sei o quê. e eu fui atrás do Leonardo DiCaprio no Rio de Janeiro na Copa hum. vai atrás do Leonardo porque eu tava atrás do Demi Lovato atrás da dos famosos é só que eu conseguia e os caras faziam que não eu conseguia uma fotinha com a Demi Lovato e aí ela não conseguiu de novo e passava eu que não conseguia se fuder é, é mas era caralho, bem mais né? legal eu não ligo tá bom legal pra caramba lembra que fizeram aquele depoimento todo mundo me xingando era o arquivo confidencial do Malco. Todo mundo me xingou da band. Mas todo mundo, vocês, não Danilo lembro, Gentili. Eu não lembro disso também. Todo mundo fala, e aí, é? Eu não sabia que ele era humorista. Só, só acabaram comigo, velho. Acabaram comigo. Foi legal pra caramba. Saí de lá, mó feliz, meu pai legal. falou: Velho, o que, que fizeram com você? Foi pai legal pra caramba. Eu sou muito alegre. Aí, beleza, depois você é, vê isso aí. Se é mesmo, depois temos que contar a nossa Universal em Orlando. Mas deixa ele contar a demissão. Sim, sim, sim. Aí, o. Eu atrás do Leonardo DiCaprio, três dias, num dos maiores iates do mundo que tava lá. Fui pra Búzios, depois fui pro Rio. Mas, cara, você pensar, ah, foi pra Búzios pro Rio. Cara, eu não podia sair do lado do barco. Então, eu inventei umas coisas, a gente inventava, né? Uhum. Fui de lancha do lado, passou um cara de boné, eu falava, olha ah, ele lá, não era. Não apareceu o Leonardo DiCaprio. É, você fazia qualquer coisa Exatamente. pra ele. É. Exatamente. Drone, era vai lá com marinha, é, drone. É. Aí beleza, aí foi e tal, não sei o quê. Fiquei três dias, cara. Três dias atrás esse cara e ele não estava lá. Aí liguei pro diretor. Falei, ó... Ô, Alan, o... Ele não tá aqui, velho. Pô, você tá com preguiça? Quer ir ver o jogo? Caralho. É, foi... Foi, uma... foi foda, assim. Eu fiquei chateado, porque... A gente sempre se deu bem, eu sempre fui alegre. Eles falavam as besteiras, mas pô, nesse, eu tava muito cansado, eram três dias, tá ligado? Aí chamei, falei: não, cara, eu não quero, tal, não sei o quê. E ele sempre, sempre me, sempre que eu pedi alguma coisa, ele sempre foi muito gente boa comigo. Dessa vez, não, não sei que, que tava rolando alguma coisa por trás ali que eu não sabia, pra mim, por hum. mim, é, em relação a mim. Aí, o que, que acontece? Eu fiquei lá, falei: ó, é, falei pra galera que tava lá, falei: ó, gente, na moral. Não tem ninguém, o barco tá pagado tá rolando o Jogo do Brasil. Vamos assistir o Jogo do Brasil em algum lugar? te gente vai e volta. Pô, a gente já tá aqui há três dias, o cara não tá aqui. Aí eu fui pro jogo, acho que no Jockey, no Rio de Janeiro, e os caras foram para um barzinho. E eu bati no peito, falei, ó, vai, vai, tranquilo, fica tranquilo. Foi, não isso para ninguém nunca. Aí fui, cheguei lá cagada, né? Podia ter comprado o ingresso, quis dar uma carteiradinha, tudo bem? Pô, sou do pânico, tô pensando em gravar aqui amanhã tal, tá? posso entrar pra não pagar lá? Entrei... A mulher falou assim, pô, eu sou amigo da Juliana, acho, na época. Puta, da tá Ju. Falou, ô Marcelo tá aqui. E eu não sabia, recebi no puta meu celular. Puta, eu lembro disso, puta. porque os caras ficaram muito Aí eu recebi puto. no celular assim, ó, ué, tá assistindo o jogo no que ou tá atrás do Leonardo de Castro? caras ficaram muito putos, eu lembro disso. Puta que pariu. Mas parede. a história, não é bem os essa. Os negros ficaram, três dias eu lembro, lá. os negros O barco tava apagado. Esse filha da puta isso. não foi trabalhar, tá nas é. festas. Aí o que, que eu fiz? Na volta, ouvi essa, na volta... Eu falei pros caras assim: falei, ó, fui eu que saí. Os caras continuaram lá, deu uma segurada ainda. Os caras estão lá, os caras ficaram lá, tal. Só eu que vim embora. Isso, e fazia os caras: falei, ó, fala que vocês ficaram aí. Só que em vez dos caras falar, não, ele saiu rapidinho e tal, os caras, já que era pra falar saiu isso. Saiu de manhã, voltou à noite, Não, Saiu, eu não quis nem saber, <laughs> filha da puta. Velho, e, e caralho. aí acabaram comigo, Com os caras. Acabaram que filha das comigo. Puta, aí cheguei na reunião, teve um atrito. Foi o único atrito que eu tive em todos os quatro anos, foi esse atrito. Todo mundo que é tão e eu. O atrito lá, foi, foi feio e tal. Falei, meu, não é justo você falar isso, que lá três dias. Ah. Fui embora. Foi bem uma semana antes da nossa semana que a gente tinha de folga no ano. Tinha semana, no meio do ano. No meio do ano. É, tinha semana então, de tinha folga. Então tinha semaninha de folga, falei, caramba, onde será que eu vou? Aí tinha, sei lá, fui aqui, pra Ibiza. Aí fui pra Ibiza. <laughs> Rapidinho. Fui pra Ibiza, fiquei lá uma semaninha e <laughs> tal. Aí na, na semana de volta, era sexta-feira, a Ju me mandou uma mensagem assim, que era produtora lá. Falou, ó, é, você não precisa ir na reunião de terça. vai mas não vai ter matéria, não vai ter nada? Não. Pô. Tá então bom, vou ficar né? mais uma semana aqui. Tá bom. Fiquei mais uma semana em Ibiza. Fiquei duas semanas em Biza, morenaço, camisa aberta Queimadão. Até aqui. Voltei. Ó, o Alan quer conversar com você lá na, na salinha lá, tava tá? Desci. E aí ele quis marcar um jantar comigo. Não, mentira, tá zoando. Aí eu sentei com ele do nada. Sentei com ele. Ele foi legal. Ele foi muito legal. Falou só, cara, tô fazendo um corte e tal, vou ter que cortar algumas pessoas. Você né, né, né. vai ter que sair. Eu já tava ligado, tá ligado? Não tinha eu sentido, é... aí. Não foi só treta, mas foi uma, uhum, uma, aquele uhum. período ali. Aí ele me mandou embora. Foi, cara, pô... Certo? Então tá bom. Mas, ó, quero que você continue contando comigo. Fui até a produção lá, pedi pra ir. Falei com todo mundo, falei que gostava de todo mundo. Ah, você e é um puta cara do bem. Ia continuar ajudando na produção. puta cara do bem, velho. eu Você é um dos caras mais legais, assim. Desde que eu te né, conheço, bola? sempre tratou bem. Você sempre não foi você educado. Você Não fala mal de ninguém, não, mano. Não. E esse dia eu fiquei triste. É? sempre foi educado, sempre foi bacana. Não tem, você não é rabugento. Prestativo. Não, puta moleque. Você é queixo é. pra você ver. Fico feliz. Mas pra é cara, verdade, que mesmo. você aguenta queixo. porrada falar, é, puta queixo. Na vida é bom. Quem sabe apaixonado? porra. carioca me imitando, ele faz um Puta queixo, o assim que tu faz, cara, <laughs> aí, O cara sabe apanhar. Tem, fui... Pra ganhar tem que saber apanhar. Oh, eu ajudava pra caramba na produção. E eu, ah, preciso de casa arrumava, preciso eu de lembro. carro, preciso de Sim. menina. Puta, arrumava tudo. Sim. Aí falou, ó, da amizade mesmo. Aí fui embora. Todo mundo chorando lá, puta clima horroroso, né? Aí saí fora, o Alan me ligou e falou: Volta aqui. foi falei: Pô, cara, vai me chamar de volta. Não era, não. Era, era outra, dar uma, coisa. Pra dar era uma outra su, coisa. Pra te dar uma surra. Ele é. me chamou e falou: Cara, você é impressionante mesmo. Caramba, achei que você fosse se espenear aqui, ficar puto. Fale, não, cara, pô, eu tô. Ele foi legal comigo. Foi um momento muito chato, mas ele foi muito legal. Aí cheguei lá, acho que tava minerato, fazendo um escândalo absurdo lá, de chorando. Olha, com razão também, tinha sido despedido. E aí me veio que uma. que não foi isso? que não foi isso? 2004. 15, começo de 2015, começo de 2014? No meio do ano, né? 2015, hum. meio do ano. 2015. meio do ano. E eu falei se não tiver um é melhorado até julho, você pode me mandar embora. Me já teve. Foi... <laughs> já. O Emílio falou assim, cadê? Mas a Sabrina já tinha saído? Já. Sabrina já, o Ceará Aproveitou não. Aproveitou o embalo. Aí eu fui é, lá ali, no ali o avião tava desmontando no ar, né? Já Cheguei. tava a turbina falhando. É, já tá... a gente aí já, já se mandaram olhava, Mandar embora é. o melhor. Aí beleza. Aí saí lá, fui no fui no na salinha lá, tal, conversei com ele, foi legal. Ele falou: cara, você é impressionante mesmo. Você foi legal com todo mundo, todo mundo gosta de você, que impressionante. Eu não sabia, é agora é tarde, beleza. Saí fora, <laughs> dei um soco na cara dele e fui embora. Saí de lá, vi a Minerato chorando e falei, pô, tô com uma ideia aqui. Era solteiro, era bem bagunceiro? Não, não, tá louco. <laughs> Aí eu pensei, caramba, bola tá louco O que, que tem nesse Chai <laughs> Saí de lá e falei assim. Foi olhar, né? Saí de olhar. lá e falei assim, ó, vou fazer um negócio. Ibiza com o <laughs> E fiz uma promoção. Puta, eu lembro e Ibiza disso. Ibiza com -é, As 10 mulheres mais bonitas que eu mandarem vídeo para mim vão comigo pra Ibiza. Mas, cara, eu recebi vídeo até de mulher do Paraguai. Eu recebi <laughs> vídeo, mas muito vídeo. Da galera, ah, eu quero ir, mas, eu quero ir, homem. Mas, mas deixa eu entender. Você teve essa puta ideia, como você ia bancar isso? Tinha aquele baluco. Um grande amigo meu, né? Ah, Entendi. Careca, é aquele... alto. Sebastian. O Seba, além, o Seba é maravilhoso. Ele é muito é bom pra, pra caralho. Ele é muito um alemão? Ele chegou pra mim e falou assim: o faz. O Seba é um grandão, ele é gente boa demais. Ele chegou cara. pra mim e falou assim: ó, faz, faz, isso aí é muito bom, faz. Cara, caras vai ficar puto. Eu falei: não, cara, não é pra isso. Vamos pra Ibiza e tal. Beleza. Aí fui, fiz a promoção, 10 pessoas ganharam. E a gente foi, e cara, foi legal demais. Chamamos o Lorenzo lá do, da, de, da Europa. É. Puta. Ele pegou quarto presidencial, ele fez um negócio, velho. Ficamos lá uns 10 dias tal. Tá? Causando, Mas né? Mas muito, 10 dias, de dias de quê? 10 dias <laughs> de festa, de festa. Porra, é. E eu, eu, ficava, eu tava procurando emprego, né? No computador. E aí. <laughs> tava assim! <laughs> todo mundo festando o cara na cata, mandando pô. currículo. Aí, beleza. O cara na carta tá do caralho. Porra, velho pra caralho. Agora é, é LinkedIn, é, né? LinkedIn. Tá, tá lá no LinkedIn. Ai, é, caralho. Gerente de não sei o que do caralho, bicho. RH. Que tem de grama no meu dente? Que tá tem aí... de mato na vida do cara, Aí, beleza. Longinho um com ah, capim, meu. Jano com feno. Aí, beleza. Aí, com feno. Gifeno. Cara, eu teve o casamento do Vesgo. Pô, Sim, Foi uma sequência. Foi muito legal. Eu falei: o que, que eu posso fazer para chegar no casamento do Vesgo para dar uma Causando. enchida de saco, né? Eu fiquei pensando, eu falei, cara, Você eu já não fazer? trabalhava mais. Não, já tava mas, fora. Vou, mas vou também agora vacalhar o bagulho, né? Olha, repara, de casamento a casamento. Você começou no casamento do Ceará e terminou, ai, no, terminou casamento. no Vesgo. E o que me fez mais puto. Foi o Edu não ter me convidado o casamento é. dele por pressão da galera do pânico. Parece chateado pressão. Como assim? Quando, ah, cara, a hora que eu saí foi uma pressão nele, dele, ele não me convidou. E eu, cara, eu tava com ele o tempo inteiro, dava carona pra, eu fiquei bem chateado com isso aí. Bem, mas não quero entrar nesse mérito, não tô falando mal dele, ele foi um cara muito legal comigo, o Edu. Mas isso aí me deixou muito chateado dele não ter me chamado o casamento dele. Não que eu queria ir no casamento. Você tá com vontade de chorar? Não chora que ele chora também, meu. Carioca. É. Não, não, esse vai Caraca ser o único que, que você não vai chorar em... pra chamar atenção. Ele chora em tudo que ela é lugar. Aí se liga. Aí fui no. Oh, se liga. Aí o casamento do Ves. Mas eu gosto do Edu. Quero que, ele... Quero que ele se arrebente lá. Aí beleza. Aí tô lá na. Se arrebente. Não, arrebente lá, tá louco? Faz a barba e arrebenta. Aí, beleza. Eu gosto dele pra caramba. Eu gosto dele pra caramba. Aí fui, fui no casamento do Ves e falei, meu, o que eu posso fazer pra causar? E os caras tinham acabado, acho, de contratar a Nicole. Hum. Aí liguei pra Nicole, Nicole é minha amiga mesmo. Recontratar. Recontratar. Liguei re pra Nicole e falei, Nicole, já sabia o esquema lá. Ô Nicole, você não quer ir comigo no, no casamento? Puta, eu vou sozinho, vamos chegar lá. de brother mesmo. Vamos. Ah, você não armou de chegar de casal? Armei de chegar de casal, mas pra encher o saco tá, só. Tá, Não tá, tinha casal. Ela tá. nunca, nunca namorava nunca... gravar pra ele entrar sim, no ânico. Os caras cara o... assim, pô, o cara, cara tá namorando a cara. Nicole, caralho. mentira sim, cara. cara puta infernal. E a... e né, caralho, o cara sai cara, do pânico, mas ele volta. E gêmeo. a Nicole é mozoeira. Ela sentou na roda. Ela é gente boa. É ela é explosiva, mas ela é gente boa pra caralho. Adoro a Nicole. Jogou microfone na entrevista lá. Você viu que eu tava? Jogou o microfone. Pois eu te conto. Aí, beleza. Aí tava lá, falei, Nicole, vamos comigo? Vamos. Aí liguei pra um amigo meu, Sebastião Oh, me empresta um carrinho aí seu tal sei o que emprestou cheguei com uma R8 ele tinha, é, tinha puta, eu cheguei cara. com uma R8 da Audi os carros da Audi são tesão cheguei com o carro da Audi assim a Nicole do lado <laughs> aí cheguei cara Nossa. Na hora que eu parou na frente tá Chegou o Emílio usando, o Alan né? o Bolinhas, os três Nossa, na porta aí eu parei a Nicole, eu, eu. Desce aí, desce aí, só vou pegar um negócio aqui. Aí desceu, Anicola. Puta, veio câmera pra caramba. Ah, deve ser jogador, eu ouvia. Deve ser jogador. Aí vem, vem, vem. vem. A hora que saiu eu, só que ouvi que... um câmera falando assim: ah, porra, e aí, é, cara. <laughs> Já baixou na câmera. Cagaram. <risos> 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 Mas você chegou causando, irmão. Causei. causei caralho. TR8, branca. Nossa. E velho. Todo, e peguei aqui, né? nada a ver. Sim. Cheguei deu, só a Aí o Bolinha ainda gritou assim pra todo mundo ouvir. Oi, oh, oi, é! Quando é que você devolve o carro? <laughs> Aí eu, puta, meu pai já tá me ligando, mano. Já preciso levar de volta lá. Puta, saí, Caraca, entrei. Véio. Cara, entrei, puta, mas ficou. Os caras ficaram enchendo meus. Antes de beber, levei o carro embora, antes tinha seguro, levei embora pra não dar problema. É, é. Levei até com o Pedrinho, foi engraçado demais. Aí voltei e tal, fiquei lá no casamento. Foi muito legal o casamento do Vesmo. <laughs> né? O cara chega com a Nicole e vai embora com o Pedrinho. <laughs> Exatamente. Que bosta, bicho. Pô, é o contrário, né, meu? É, que bosta. Foi isso que aconteceu. Comeu o anão. Não, cara. aí vamos... <laughs> de novo. De, no... de novo. De novo. Aí cheguei no... Cheguei na... Não, fiquei lá no casamento. Cara, vocês sempre foram sens... Todo mundo foi, cara. Sensacional comigo. Mesmo assim. Mesmo nesses momentos que eu fiquei chateado, a réplica foi muito bacana de todo mundo. Foi muito legal, sério. Não, o time era... De boas pessoas. Aí ah, entrei no Google, é. nada é um ano no Gugu. Nada dá, nada dá errado, Sem eu acho, Gugu, quando você. Verdade. Nada <laughs> dá errado quando tem amigos. O é. pânico. A gente tinha os problemas, tinha os problemas, como todo grupo vai ter, a, a relação humana é uma coisa muito complicada. Mas no, na alma de todos nós ali existe uma alma amiga. O mais que você estivesse puto com o cara naquele momento, tinha uma irmandade, né? É bola? aquele negócio de irmão. Sim, você sim. briga e amanhã você conversa. É, tipo sim. aqui, ó. Quem viu sexta-feira o programa sabe. É, tinha uma, é. tinha uma tirando, irmandade. Tirando, aqui, ó. Você mesmo tá aqui. Uma tirando e... um ou outro, você a, gente, não... a gente trabalhou muitos anos juntos. É, e um, você um, é irmão, tá ligado? A gente o Gui é... Santana é meu amigasso. Então é, é, então é isso que eu tô é te falando. Isso, Tem uma irmandade bacana. É, o Daniel Zucker, todo mundo. Eu isso, fui no alfinete lá. Isso. Pô, Então a gente é amigo, entendeu? Quem quer uma de pau? Você ou o Dani? Daniel. Não, Daniel. Daniel é profissional. Não, Daniel, você você é... Eu não, entrava muito em festa. O Real, Na vida, mas, Daniel, Daniel, na vida Daniel. você é máscara de pau. Na... na vida. Na profissa. Na, na profissa do Daniel. Mas você na vida é mas, foda. Mas o Daniel, velho. Eu lembro em Cancún que ele chegou num cara e fez assim: Ô oh, amigo, tudo bem? Tudo bem? Eu nem falo espanhol. Aí o cara, opa, tudo bem? Tava trabalhando no fim do hotel, né? Aí ele falou assim: eu tinha acabado, velho. Eu tava lá de, de ganhar. Uh -huh, Aí ele uh -huh. chegou. E eu não conhecia o Daniel assim, né? Ele chegou e falou assim: Ó. Oh, ah, uh, tem sauna no hotel, tem sauna. Puto hotel, lógico que tem sauna, Tem, Tem, tem. Aí ele pegou na mão do cara assim, sem Vamos. câmera, sem nada. A que hora sai? É, a que hora é. sai? Eu, cara, não, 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 senhor. Não, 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 pode, não pode. Não, pode, senhor. E ele, ele não é quero salvar, não quero sal. E o cara foi pra aí eu olhando e falou assim, velho, que esse cara tá convidando ele o cara é pra sauna. Cara pau, cara. Ele é muito cara de pau. Ele é muito meu... <laughs> <Deus>. Vamos aí. <laughs> é, pra quê? Ele faz os negócios. É, é. é. E quando alguém vem te pedir foto, ô, oh, posso fazer foto? Ele, ele fala, você não, não tá vendo que eu tô gravando aqui? É. O cara Tô brincando, é. chega aí. Ele é loucão. Ele é, foto, ele é louco, cara. ele é bom demais, o ele Daniel. O é Dani é um dos caras mais cara de pau que eu minha vida. Uma vez, tipo, contexto, acho que a gente já ia almoçando. E uma mesa, sabe, dois, dois casal de senhora, uma senhora, dois. E o Zeinho lá comendo, sabe, tomando um vinhozinho. Você duvida que eu sento naquela mesa e tomo o vinho dele? Eu falei, pô, irmão, para, né, meu? Você não vai fazer isso, você não tá tem manha. E ele cria Mano, isso do ele nada, levanta, né, Bob? Eita, não! E o velho assim, Como é que você <laughs> tá e já puxa uma cadeira, velho? Caraca, e ele, ele é aquela põe... cara dele séria. Sério? Ele senta, ele ficou meia hora com os velhos, tomou vinho <laughs> e o caralho, e os, os negócios acho que acreditando que ah, ele é, mano, é da família. É, é da família. É, Subir que... filho de alguém. Isso, isso. <coughs> ele é muito bom. Eu falei, mano, você é muito mano, louco. Você me cara. fez lembrar um negócio de velho, puta. Você me fez lembrar um negócio muito foda agora. O quê? Lembra que quando a gente <laughs> ia pra Belém do Pará? Uhum pegava aquele voo da Gol desgraçado dezenove de horas de que gol, era é. é que ele saia seis e meia com Goiás parava em Teresina a gente chegava dez da noite duas, em Belém não, é. duas da manhã quase em Belém é. cara uma vez a gente <laughs> na frente aí assim são seus passageiros com destino a Porto Alegre <laughs> não lembro e mandando pelo canto porque no no Boeing sim, é aqui, sim. só ah, tá. com destino a Porto Alegre sejam todos bem-vindos aulas aéreas eles achando que tava no voo errado é muito bicho bom do isso aí. céu os velhos... Eita, não errar! Uma <laughs> puta treta no avião, a gente assim, ó... Não, meu senhor, voo volta indo pra Belém, tá bom. Aí voltava, embaixo, Minas foi, Gerais... Aí a, a, a comissária vazava... Né? Tinha no cantinho... Belo Horizonte... Pessoal, são as Já estamos chegando aí em Porto Alegre, né... Temperatura de 18 <laughs> graus. Nossa. Bicho, o Zé. É muito bom. É. É. A gente tá indo é bicho, mas, sabe, Isso não tem preço, né, velho? É muito bom. Não tem eu preço. amo o preço. Amo, tem mas preço, né? é o que você falou: na vida, eu viajo muito o Brasil inteiro, Copa e Farro, né? E daqui a pouco quero falar mais do OpenFama. Vamos falar, vamos falar, vamos falar. Mas vocês estão com pressa, pô. zero pressa? Eu tenho gravação do TV Fama daqui a pouco. Tá bom. Você Aí, tem TV Fama sim? lá tem, tenho, tem daqui a pouco. Já o zóio do Nelson Rubin, né? Não, ele tá, tá lá comigo, Nelson. Lá, o Nelson tá, tá lá. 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 O Nelson. Tá louco tá louco. É gênio. Tô assistindo. Aí o que acontece, cara? que, tá <laughs> que não, acontece? Não. Tá informadando, O que acontece, cara? Eu viajo o Brasil inteiro e a gente brinca muito, cara. O Mila tem a mesma pegada que eu. E a gente, a gente brinca. O Mila é o Mila ali, ó. O Mila. A gente brinca muito, cara, na estrada. Será que ele nasceu na época do Netinho, a música? Oh. É o É que é Rodrigo Milanês. O ah. cara tem nome de comida, por tem. isso que é desse tamanho. Milanês, sim. Aí o, o, a gente vai na estrada e, puta, a maior galera aparece e fala: Oi, tudo bem? Posso fazer uma foto? Faz. Vocês fazem o quê? Pô, pra quem vem pedir foto? Só porque, o cara... é. só porque o cara é gigantesco e parece um mamute. Não, eu tô só... Aí velho, tô brincando, o cara é bonitão. O cara emagreceu pra caramba, agora tá bonitão. Aí o que acontece? Ele mesmo faz esse tipo de. Aí eu brinco assim, falo, ah, só porque o cara é gordo. Aí ele Aí a pessoa ri. A pessoa ri, o Mila já manda aqui, ó. E aí, tá rindo de quê? E o cara é grande, né, velho? Aí a pessoa, não, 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 velho, ele que fez a brincadeira ali. Eu fiz brincadeira, é. meu amigo? Fiz brincadeira do quê? Aí começa um puta clima. Uma puta treta, é muito bom é. isso daí, porque é, é de graça. Bom. E a de pessoa graça. fala Chegam os caras no não camarim. não entendo de nada, cara. Os caras chegam no camarim já xingando o Toquinho. Nossa, eu fico puto. E aparece um ou outro, já chega xingando, porque eu tô aqui, o Toquinho é o cara. Ele mora na gente. minha área ali. Ele, ele é não. demais. Ele eu mora, mora ali, ele mora ali na minha morava. área. Morava. ele não mora mais ali. Eu vi ele na rua. Ô, oh, ele, posso falar? Um puta cara, coração. Adoro, adoro. E aí xingar mano, xingar pô, calma, né, velho. Do nada, Na... né, gratuito, é. É, e aí ele entrava e tá... tal, o Bila, cara, é grande, chegava nos caras e falava assim, ah, é, velho, chega aí, deixa eu ver. Pô, você ficou ali no show e os tapas aqui no cara, pá, pá, pá velho, o cara do camarim, né, ah, oh, não, é... legal, você gostou? Gostei pra caramba, legal demais, hein, tchau, tchau. Aí o cara faz a foto, a gente nem aparece. Porque tem uns caras muito folgados. tem. Um escuzão, né? tem mas tem. eu entrei em outro assunto, mas é muito legal você levar a brincadeira né, nos lugares. Porque o cara vem tirar uma foto, às vezes. Sim. E ele, puta, tá esperando. Com Os caras é Ceará pra caralho. Pô, conta uma piada. que Não tem piada. Ceará. Não. Te adoro. Comigo é eu não coisa... sei, nenhuma ah, piada. beleza, beleza. Porra, conta de uma piada. Eu que não que sou aritoleto. É, que piada. Pô, eu não sei contar piada. Então a gente meu. brinca do nosso tá, jeito. Tá vendo almoçar aqui agora hoje, rapidinho, aqui? Mas Nossa, não. aquele cara do Pânico, o Ceará, eu sei, assim, puta que Onde pasa, a gente mano. vai é... Puta, eu lembrei de um onde negócio a muito a gente... legal. do legal. Lembra, eu lembra. Fui para tá? o Guarujá fazer uma foto. Eu queria fazer uma foto de terno dentro, da, dentro da, do mar. Hum. E pus um terninho, pus um mais baratinho, sei lá, algo bosta. A, a Aí, beleza. <laughs> <O> bosta. <laughs> Aí entrei no mar, à toa, para fazer conteúdo de Instagram e tal. Entrei, fiz umas fotos e tal. Cara, tava chuva, tava ruim e tal. Tava eu, Mila e o fotógrafo, só. Começaram a chegar uns caiçaras muito bravos, cara. os caras. E, e aí, que porra é essa Meio. Aí. Mano, você é aquele cara do pânico? Eu falei, puta, velho, será que é bom ou se não é? é será que é, não é, é falar, é. né? Eu falei, pô, sou eu. O cara, o carioca? É, pô, o carioca. Ah. <laughs> aí os começaram ah, a chamar. O carioca, o carioca. O carioca começou... tá aqui, pô, vem ver. Pô, começou a galera. Falei, se assim, eu fizer uma Mano. cagada aqui, foi o carioca, tá ligado? E eu ia ser da puta. Meu, os caras bravos lá, cara, você tá ferrado. Gente... Gente... Eu tava em Orlando, aí, puta, fui um dia pro Parque é bom Universal. E, puta, tinha aqueles que você comprava, que você podia entrar uma hora antes que a galera. Você é, tem um, um ingresso que você entra é. antes. Só que um frio. Cara. Extra hour. Isso. Frio, frio, Um frio. frio. E, meu, e os brinquedos fechados. Porque expande o ferro contrário da montanha russa. <coughs> Tinha que esperar esquentar um pouco pra poder... Puta, daqui a pouco eu vejo isso aqui. E aí, é, oh, caralho, isso aqui. Ficamos naquela porra daquele... Rio do Popai, sabe que é uma boia que a turma senta? É o seguinte, é uma boia que a galera vai, senta em volta. Só que você tem lá o um esqueminha e nosso lá. E você tem umas porra que você tem uns botões você põe 25 metes... centos. E você mete água na turma. E você pode molhar a cabeça da família Mano, inteira, assim, ó. hora que os brinquedos vida, a gente conversando. E é, vamos molhar uns caras. Só de né? Não temos, estamos esperando. Vamos. E os negros vinham aí, a gente botava a moedinha e pau, o bicho caia. Mas um frio, cara. Velho, aí caiu, os caras... Os caras Vamos saber que eu vou fazer os isso. Os caras encharcados. Mas, tem, bicho, não nós, gasto, nós gastamos uns 100 creme. dólares cada um. <laughs> em Já 25 centos. E os negros iam assim, ó, vai se fuder, você vai se molhar. Que não tinha bebida, nada. Cala a boca e vai cochilar. Os caras, tenho... não, não, oh, oh, não. Eu mandei a foto pro Rafa e você. Mandou, mandou, mandou. Tem você no Cadê? parque, ó, quer ver? É, é muito bom que isso tem, Eu aí, mandei véi. pro Rafa. Oh, é puta, muito mal. Ah, Olha lá! Frio do caralho! É um puta frio de luva, e, velho! Sei lá quando dá frio no o aniversário. Puta é foda. frio. Pô, a gente ficou aí nesse espaço é, aqui é. umas três um horas. Ficamos, ficamos umas três horas e, aí. O cara. mais legal, bora é que eu fui pra lá, fui comer, tá, não sei o que. Quando eu voltei, você eu tava, tava lá. Ainda. lá ainda, eu amava, cara. Eu amava, bicho. Puta, eu me divertia, botava oh, moeda e puta na É mais legal demais. do que qualquer brinquedo. Qualquer brinquedo. Você molhar a cabeça do japonês da tá lá. Tudo feliz. Puta, bicho! Eu tomei, eu tomei, eu me fudi assim, sabe aonde? No Bush Garden. O cara apertou pra você? Puta, mas veio na minha Nossa, cara, cara já, irmão. Você ferrou. Eu sentadinha assim, ó. Eu já não queria ir, fui. A sorte é que tava calor. Ah, bom. E a, e a boinha ainda, eu assim. E fica a cueca molhada o parque tudo, inteiro. Tudo, tudo, velho. Aí eu vim e os negros ali. Ó. Eu falei, puto, o cara não vai acertar em mim seis negros na puto, boia. Puta, o cara acerta. Bicho, jato vendo na minha cara. Já. <laughs> e você Eu... tem que rir, <laughs> né? Que você... <laughs> Puto pra caralho, bicho. Aí desce e tem aqueles, aqueles negócios que você entra pra se secar. Mas não seca pra a cueca nada, e a meia. Nada. A cueca e a meia não seca. Eu fui velho. embora, sei lá, seis horas da tarde com a meia <laughs> molhada e a cueca molhada. Puta, que demais. Falei, puta, né? eu me Vamos fudi. lá, bola, vamos, vamos comigo pô, de tá novo. Tá bom que tá o dólar tá barato. Tá baratinho, né, mano? 25 centos, tá. você ganha dois reais pra molhar. <laughs> dois não, reais pra molhar de cima. Agora eu pensei... não dá, irmão, tá muito caro. Não cara, dá, vamos esperar um pouquinho. Mas lá eu adoro lá. Puta, é demais. Como eu vou de né, lá, cara. Não, demais, demais, demais. Aí, bola, depois do pânico lá, voltando, eu fui pro. Só pra é, seguir uma linha aqui. Sim, sim, sim. Se não, aí a gente. Eu fui pro Gugu. Fiquei um ano no Gugu. Verdade. Cara, foi cara. muito legal. O Gugu foi parceiraço. Eu não lembrar, é verdade mesmo. E assim. foi convite mesmo, vamos trabalhar tal. Aí fui, fui pra lá, foi muito legal. Fiquei um ano, e aí eu comecei a trabalhar com meu pai de novo, junto. Voltou a trabalhar porque era com era bem seu pai. mais tranquilo. O pânico era pauleiro, não dava pra parar. Paulo não, não. Trabalhar pânico todo você dia. Não tinha... Lá não, eu tinha uns dias, então eu comecei a trabalhar com meu pai de novo. Podia sair na festinha, Gugu. podia. Ah, você fazia os dois: Gugu e meu pai. Entendi. entendi. Aí chegou, foi renovar e tal, aí. Mudou, ele foi mais pro jornalístico. Lembra? Teve até uma reportagem do Gugu. Foi, aí eu saí, puta, não tinha muito a mesma. Ele fez a Suzane. Fez Suzane tal. Presta o álcool gel, por favor. <laughs> aí saí de lá, do Gugu. Fiquei um tempinho fora. Falei, ah, chega, né, meu? Tô bem. E aí me convidaram... Só com o seu pai? Só com meu pai, só trabalhando com meu pai. E aí me convidaram pra, pra fazer o... Foi muito legal ter trabalhado com meu pai. Eu aprendi muito, imagina. Muito, muito legal mesmo. E aí depois eu fui pra... Pro Power Couple com a minha ex. Power Couple. Me convidaram para o Power Era um projeto Cup, novo. Eu lembro da, da lorona lá, lembrei, verdade. lembrei. E a, e a minha ex falou assim: não, não vou. E eu, puta, louco para estar tá lá na TV, eu gosto, né? Não, vamos. Ela não era da TV. Ela e não gostava. apareceu, caralho. Ah, vamos lá, vai ser legal. E era tá... o Gugu Power Couple nessa época? Na minha época, não, era o. O Roberto Justos. Roberto já? Não, antes, depois foi o Gugu. Ah, o Gugu foi depois. Isso. Aí foi o Roberto Justos, fizemos lá, pô, cara, a gente tinha tudo pra ganhar. Eu tive uma, um problema no coração, uma arritmia foda. Saí no meio do programa. Sai, eu lembro, fiz verdade. Fiz uma ablação verdade. correndo, podia ter morrido. O que, que, que houve, mano? Cara, eu tinha uma arritmia que nem eu sabia direito. Mas, mas você passou mal? O que Tava que andando e caí. Tô. Se. Caralho, ó, vou te mano. falar, se eu não tô no reality, eu ia achar que foi só pressão. Nunca mais ia voltar pra, pra ir ver médico e tal. E poderia ter sido uma parada cardíaca. E aí eu fui pro, pro hospital, Dr. Leandro Ekeni, me, me atendeu lá e melhor dos melhores cardiologistas do Brasil. E aí eu fui, ele me atendeu urgente. E eu fiquei, eu pensando, pô, será vou perder, porque eu tava prestes a ganhar o programa lá. A gente achava, né? E aí eu saí e falei, pô, por que isso? Qual que era o prêmio, não lembro, é. Cara, o prêmio você podia juntar uma grana. A gente ia acabar tá, juntando tá. Uns 700 pau, pô, tá. puta grana. Puta, puta, que pariu. É, é, tá louco. E aí pagava a última parcela do meu carro. Aí o que que eu fiz? Né? <laughs> Que filha da puta, velho! Ai, caralho! Dividi em três, é, pô, aí, velho. Coisa dele, né, porra? Coisa barata, meu. Aí é, eu, eu fui no. Gato, aí velho. eu fui no. Meu pai odeia que eu faça as piadas. Cara. Eu vou ter que ouvir meu pai. Não, cara, deixa ele, ó. Ele tá lá em puta Punta Cana foda, cara. Aí, pô, lá ele... é bom demais. Tá trabalhando lá e eu atrapalhando. Putas é a ostentação aí, do cara. Cara. aí, beleza. Aí fui no. Caralho. Mas é tudo mentira, no final. Hum. Aí fui no, hum. saí do, saí do power Couple ou tal, terminei com a minha ex, foi, foi um término Pera tal. Peraí, eu, eu não sabia, o que que você teve no coração? arritmia. Foi, to, muita ma, gente tem arritmia, mas a interna. minha era maligna. A, como assim? Se é maligna, é benigna. Hum. Eu tenho arritmia ainda, quase todo mundo, tipo, todo mundo tem. Mas você tem não um teve que pouquinho. botar marca passo? Nada. Não, nada, só fiz uma ablação entre um... Fio lá, pela, um, virilha. pela virilha, vai ah. lá e dá um queima as, os eletrodos do coração que alguns não funcionam direito. Tá. aí, ele bate um pouco mais fraco e acaba que o seu corpo não aguenta. Quando bate um pouco, o coração um pouquinho, fica maior porque ele está trabalhando mais e você pode ter esse problema. No Mas coração. agora tá tudo certo. Agora tá tudo certo. Foram quatro anos de tratamento e ah, tá você ali. toma remédio. Essas agora coisas? que eu parei, no começo desse ano, eu parei. Tive que tomar remédio tá? losartana, tomando remédio. Caraca, Direto, todo nossa. dia. E cachaça? Podia, podia beber. Podia? É, não lembro não, se então, ele falou alguma coisa. É. Aí... <laughs> e meu aí o... Tá... Eu... Que loucura, hein? É, foi, foi, foi. Não, mas eu fiquei um ano sem bebida, sem nada pra dar uma limpada. É. Até no estômago, que eu me ferrei lá da pimenta. Bom, aí, beleza, terminou tal. Aí me ligaram e falaram: você te... terminou seu relacionamento? Da Record. Terminei. Quer entrar na fazenda? Puta, a mesma mulher. Já que tinha colado, amigo. Col colado, meu irmão Caralho, ano. irmão. Aí eu, putz. Vamos, né, meu? Vamos embora, vamos fazer, tal, não sei o quê. Aí entrei na fazenda e pensei, cara, vou entrar e vou fazer o meu ali, vou brincar, vou... mas eu, muito medo, cara. A gente que gosta de brincar muito, não sei vocês, mas eu tenho muito medo do, do, do cancelamento. Brincar errado. Porque assim, eu não brinco com maldade em nada sim, que eu falo. Sim, sim. Mas nada, bola. Nós estamos ligados. Ligado. Só tamo que ligado. às vezes você fala um negócio que pode suar maldoso para alguém. alguém eu errado. Puta que par... E Carica. Sinceramente, nunca fiz nada pra fazer o outro triste. Então só faz... você entrou meio se cagando, assim, meio... Eu entrei e meio... falei, puta, eu brinco muito, eu vou fazer uma brincadeira lá. Vou dar uma lá. segurada. Falei, vou dar uma segurada. Mas não tem como. No quinto, sexto dia, você já Pss, você tá lá. Então brinquei muito, tá? fiquei com medo de errar e tá? tal. E eu lembro que eu fui numa roça com a Minerato. A Minerato A Minerato? Cara, Minerato, tava. A Minerato? É a Minerato. Cara, que... Pô, a Nicole legal, foi. Cara. A Nicole saiu na primeira semana. Você tava com a Nicole também? Nicole, o pânico, cara. É. Acabou é. e. Era que... eu, Nicole, Minerato, a o... Carol Dias, o, o Gui Santano. Tava... Não, o é. só... Caralho. Ai. Emílio, <laughs> Tutinha. O japonês lá, né? Do... É. Do... É. <laughs> <O Froda. risos> aí, beleza. O Frota. O O Frota! O Frota! Aí, beleza. Aí eu tava lá na Fazenda e tal, eu lembro que eu fui com a Minerato, cara, e o... ela fazia assim, ó. Vamos! Vamos, ti, é, sei lá qual era o nome, vamos família Minerata, sei lá, minerato, Minerado. e eu falava assim, minerato, velho, é. eu vou gritar pra quem, vamos galera do Iaia, -Ia, eu também ninguém. não entendo, eu também não entendo, cara. o nego fala, ô, oh, oh, obrigado Brasil, que obrigado Brasil, cara. o Brasil tá cagando, <laughs> aí eu falei, velho, eu vou sair bonito, aí fiquei, falei, velho, quem é essa galera, e o Brasil tá vendo, o não, Brasil tá vendo, não, é pra Brasil, caramba. mas eu pra cara. caramba, só. Brasil aí pra caramba, aí eu bem. falei, caramba, cara, você acredita que antes de entrar na fazenda, eu liguei pro Emílio? Falei, Emílio, vamos fazer um esquemão. Eu vou entrar, a gente, eu vou um dia fazer um negócio com um P, aí outro dia eu faço um A, não sei o quê, a gente faz. O pânico entrou na fazenda. Ele não quis. Mas ia ser legal pra caramba o um negócio do pânico dentro da fazenda. Você foi demitido, caralho. <laughs> é, porra, não vem não. Não, ele me é? atendeu, mandei no WhatsApp. Não veio não. <laughs> ó, chegou, viu? Chegou lá em chegou, chegou. chegou. Aí de rapidinho, irmão. Chegou Olá, aí, boletar, aí. Aí boletar, aí boletar, aí boletar. Aí boleta. Refinaria Gourmet. Ei, iFood. Chocolate, delícia. A é, é chocolate. O iFood é espetacular, cara. Do Chega like rapidinho. Teu like. Meire. Aí, beleza. Aí entrei lá, tô. Falei. Leite. Leite. Leite, aí, leite. é chocolate foda, Chocolate né? é o leite. Eu quero aquele prestígio. Leite. Pô, o Carlinho não mandou essa do leite, hein? Não. Leite. Era o... o Quem fazia muito isso aqui, com o alfinete? Do leite? Era meire, Ó, oh, bambão. O que é esse? Bambão branco. Bambão é branco. É, que é bom, né? É Bambão branco. Boa, Rafa. Boa, Refinerão Gourmet. Obrigado. Velho, a hora que Pede eu entrei... no iFood, Gourmet, boa, que é boa. chique. Boa, iFood, obrigado. A hora que eu entrei na fazenda, cara, eu vi a Flavinha lá falei, pô, que pena que essa mulher é casada, mano. Ela era casada? Era. Ou você. Era. Na minha cabeça. Ah, na sua catar. Tá. Hum. Pra mim ela era casada e dançava você deu Uma azul. viajada bonita. É. Hum. Aí, beleza, Aí. entrei lá, falei, meu, quer saber? Vou, vou para cima, vou ver qual é. eu vi que ela é solteira, tal. Mas você foi. Soltei. não tudo bem mas você foi com a intenção cara, do amor ah. ou com a intenção a um, o casal não, não, não. sempre ganha pensei, o reality não não zero bola zero, zero. Eu, sabe o que era mim minha... eu pensei assim é muito difícil fala, eu ganhar isso forma, aqui forma casal não. Ou o público gosta desde o começo eu pensei cara é muito difícil eu ganhar isso aqui porque puta eu tenho um jeito mais zoeira sou do pânico não é a mesma galera tal e aí eu entrei aí comecei a falar com a Flavinha Flavinha foi sensacional comigo sempre ela é ela, gente até boa. meu sem, mas sim Sensacional, tanto que a gente tem o um filho e eu agradeço a Deus por, por ter o um filho com ela. ela, é sensacional, família linda que eu tenho, enfim. E aí o. Eu... E aí eu. Quem tava mais nessa tua fazenda? Eu não vi tua fazenda. Ah, cara, putz, tava Rita Cadillac, Conrado, Diney. Caralho. Caralho! Que turma, hein? Que turma. Puta, a vida ah, O Conrado é gente boa. Mas foi no último ano, não, penúltimo ano, antes de reality bombar muito. Porque agora, velho. Não, agora fodeu. Agora é bom entrar. Agora pô. é bom. Na minha época era, putz, será que entra? Era, é, mas você teve alguém que pegou raiva de você na, no bagulho? Porque Ninguém sempre... briga comigo. Não, zero. teve sempre. Então, a galera de fora pegou raiva de mim. Porque eu não brigava com as pessoas que tentavam brigar ah, comigo. Ah, plantinha, você foi planta. Não, não, planta não. Não, zoava pra caramba, tal, não sei o quê. Eu até lá dentro um momento, todo mundo achando que eu era o favorito até lá dentro. Teve, é? Isso. teve. É uma puta noia aí. É uma aí, noia absurda. Qual... Marcelo vai ganhar isso aqui, eu ouvi os caras falando. Marcelo E você, você acaba acreditando? Porque eu era muito legal, carica. E tipo assim, ó, legal com você todo é mundo ela, e ao não, mesmo você é... e ao mesmo tempo de organizar. Ô, oh, não, não, espera aí, eu tomava rede de tudo. Eu sempre fui assim, entendeu? Só que então, fui para uma roça, eu e a Flávia Hum. Aí foi puta, se for pra Fugiu, sair eu saio é. agora. É. Eram dois só, não tinha é, trinca. Hoje não, é trinca. Foi bem, né? a, foi bem essa vez que foi só dois. não Hoje em dia é uma trinca, né? Lá também. Nessa vez foram só dois. Foram dois. dois. Ah, tá. Você sabe por que eu acho que eles põem trinca a bola? Não. Eu descobri depois. Por que, que o reality show tem que colocar. Porque era... o legal é dupla, pra mim. Eu acho que é o melhor. Hum. Caiu um dente ali, só rapidinho. Eles põem a, <laughs> eles põem a trinca. Que é um chocolate aqui. Eles põem a trinca. Filha da puta, eles põem a trinca porque eu acho, né? Que com a trinca você consegue não excluir os favoritos. Exato, tem dois que era top na casa. Um vai embora. O menos favorito, zarpa Se tem três, o menos favorito, entendi, entendi. então você os mais você precisa tirar um. O que, que você faz? Não, você do de dois. dois. É, então se eles eram os favoritos, a Ninguém casa. Ninguém queria separar, mas a, a, casa, a casa foi, foi. malaca uhum. e cravou, entendeu? Aí beleza. Mas eu não peguei a raiva de ninguém. Aí você saiu, você saiu. Teve um cara que brigou muito com a Flávia lá, que era o Marcos Harter. Lembra que teve um rolo com... O médico, o doidão. Sim. Teve um rolo e tal. Mas, cara, puta, pra eu brigar com alguém, você me desculpa. Precisa muito trabalho para brigar com ele. Eu não ligo, eu não quero brigar. Ah, tá brigando? É, tá bom. Vai lá, vai pra lá. Eu sou assim. Sempre uhum. fui assim. Uhum. E não chegou em mim a treta. Quando eu saí, aqui de fora, você vê o reality diferente de dentro. Sim. Uhum. Putz, você começa a assistir daqui eu e fala... Imagino. Meu Deus, como que eu não fiz nada? Que absurdo. Mas lá dentro, não é exatamente o que você vê aqui de fora. Sim, o Carvalho é uma trilha, né? E, cara, eu vou te falar. Duas coisas que eu ganhei de mais valioso, assim, dentro da fazenda. A Flávia, que foi demais. Sério, montar... Criar a família. Puta, não tenho palavras para a felicidade que eu sinto com isso. E... Os fãs, cara, flacelada, galera que, que acompanha a gente em tudo. S vira, uma vira uma família milenáticos, gigante. Milenáticos, viu? Milenáticos, Vira, milenáticos. então, vira, mas vira uma família. É aí que eu comecei a entender essa galera. Você dá jantar pra galera, você reúne o povo? Se reúno pra. Não, não dá vou jantar. Tem pô. Eu ué, reúno ué, pra caramba, fã gente. É isso, brother. Não vem, não. Tá louco? Dou 20% Atenção, lá na gelateria. São aten fãs. Fazendo... Fã não, é, é sério. Milenáticos, vocês não... ele tem que armar um almoço pra o encontro. Não, posso falar? Se é fã, tem que fazer isso, né, Bola? Já dei, já dei um monte de prêmios, assim, mas não é o mais legal é a, a troca de amor que a gente tem, cara. É muito legal mesmo. Muito legal mesmo. Não tô sendo piagas, não. É muito bacana. Quero agradecer a todo mundo. Eu falo um monte de besteira, aqui eles não gostam muito do meu passado. Complicado. Oh, Bom, você Gil. não sabe, eu tava no Gugu. Hum. Tem funk que é louco, né? Tem, tem uns normais, mais legais, e tem uns cara muito hater e tal. Eu tô no Gugu. Uhum. O. Muito legal, tal tá, Não, tava tá fazendo. A, tava na fazenda, desculpa. Eu tava trabalhando na fazenda com a Flávia. Power couple, desculpa, confundi tudo. Tava no Power Couple fazendo as matérias, da, aquela descompressão. Cabine, Cabine de, de descompressão. Vamos. Na saída ali do eliminado. Exato. Elbinado. Saía, eu e Flávia pegava ali, era casal, era legal pra uhum. caramba. E o Gugu apresentava. O Gugu bateu, bateu uma mulher na minha porta. O Gugu quer falar com você. Puta, velho, o Gugu nunca Pô, pediu é. pra falar comigo no meio do negócio. Já, meu... já sei. Eu tava fazendo hora, a é. cagada que... e eu... aquelas piadas foram. Imagina, fora. imagina. Aí fui lá no, no camarim do Gugu. Cheguei, peguei o um carrinho de golfe, eu, eu Cheguei. Falei, opa, e aí, então? ô, oh, Marcelo. Olha, quero Marcelo. te pedir desculpa. Marcelo. Marcelo, eu quero te pedir desculpa que eu tô te chamando de Marcelo é. E você gostaria que eu te chamasse de Marcelo Zangrande, né? Pô, Gugu pode me chamar como ele quiser. Ô, Marcelo. Oh, Marcelo, vovó Máfala. Chama como ele pode, quiser. Pode? pode. Falei, não, Gugu, eu nunca reclamei de nada. Você me chama como você quiser. Não, porque a sua mãe entrou em contato comigo pelo Instagram. Ah! Sua mãe entrou, minha mãe nem sabe mexer no Instagram. Entrou em contato com você, comigo no Instagram e pediu para chamar de Marcelo Zangrande porque o Ié é o do o, o zoeira do passado. Falei, olha, Gugu, não ligo para isso. Minha mãe com certeza não entrou em contato. Aí depois a gente foi descobrir que tem também Fancy Sai, né? Tem, os... tem, tem. Falei, velho, procura aí, Descobriram uma menina que entrou em contato com ele para ele parar de me chamar de Marcelo aí é, inventou que era minha mãe para fazer que filha isso. Pô, putas, a mulher né? enganou o Gugu. <laughs> Cara, nem eu que trabalhava com ele conseguia falar ah, com que ele. Que gente. Você véio. vê como pode? Tem gente muito louca. Ah, tem, assim. tem. Ah, é. tem. E uma maioria. É bacana. Que merda essa coisa do Gugu, né, velho? Que tristeza, ah, né, me mano? Fala, cara. Que e tristeza. era meu vizinho lá, né? Lá na casa, lá perto lá de. Que merda. Ah, ele morar perto de você? Pertinho. Que oh, merda tá, do Gugu, Muito estranho, velho. Velho. cara. Muito estranho. Que tristeza, Foi muito triste. Né? Porque era um cara que eu tava em contato. Tipo, a gente, pô, um cara muito legal, A muito. gente teve muito contato com ele na época do CD do Pânico 95. Hum. Quando a gente, a gente ia no Sabadão Pô, ele Sertanejo. Ele era um puto empresário. Ele puta era tudo. Puta que pariu. Cara. E gente boa, cara. Que gente, gente boa. Gente boníssima. O um cara que você parava pra conversar ali. Oh, não é aquele gente cara lá? Gente boníssima. Não. Gente boa. Até eu encontrava... Eu fui... Eu ano, um, não lembro... Sei lá, 2018. Enfim. Eu fui fazer aquele jurado daquele programa de... Que canta e tem aquele monte de gente. Sei. Que me chama. Eu fui com você, que o pô. Faro, Você foi tava comigo, com você, pô. você foi comigo. Tava, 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 tava. E, meu, ele veio me cumprimentar depois. É. Puta que cara, velho. Que galera eu, aquele que ele sem, eu sentei do lado do Tico Santa Cruz, <laughs> cara, que A gente causou <laughs> Meu amigo, pô, pô. Brother do carioca. Bom, tá sabe bem. um negócio engraçado? Hum. O Gugu chegou para mim e falou assim. Sei lá, não sei se é engraçado, mas ele chegou para mim e falou assim: Ô oh, Marcelo, preciso falar um negócio pra você. Pô, legal. No, era no palco do Google ainda uhum. do, quando eu trabalhei no programa do Google preciso falar um negócio para você oh, não lembro o nome do diretor agora que era também do outro mano hoje em dia não lembro o nome dele agora é, bom viu Domar viu vi Domar viu Domar. Domar, vi Domar já falou com ele aquele negócio precisa falar hein e eu aqui falando pô será que é né que porra é parece essa? esse é um negócio legal ele não vou falar com ele depois não sei que porra que é essa que ele queria me falar, velho. Mas não devia ser nada, mas eu queria... Você cria uma expectativa. Liga pro Vildomar, pô. Às vezes ele sabe, é né? É hoje, né? É, o Vildomar pode saber. Falou, Vildomar. <laughs> o que você queria falar Liga comigo? Às vezes não é nada, né? Porque? Pô, não pode parar é, naquela vaga é. lá fora. Você tá apanhando o carro torto, caralho. Pô, tudo porra. bem. Pessoa... É melhor imaginar que ele é bem mais legal a minha imaginação. Mas é uma... O Gugu, eu, eu juro, foi uma coisa que... A forma, né? Foi. A forma que é foda às vezes, né? Também. Pô, vem cá, porra. sem, sem é... demagogia... Foi, tipo assim, é um dos maiores, maiores mesmo, da é. nossa televisão. Com toda sim, certeza. Sim, apresentador, foi, sim, E foi de surpresa, foi de sopetão, não é nada. De nada. Tragédia, né, velho? O nome disso é tragédia. E você viu que Do estranho? Nada. Você lembra que nessa época, dois dias antes? Saiu uma matéria que o Gugu tinha falecido no Instagram e saiu em vários lugares, aí todo mundo apagou. tá não me lembro. Não me lembro também. É, lembro é não. que eu tava trabalhando com ele na época, eu fiquei Sempre ligado. Ele atenção, wake. é. O que, que é isso? Aí ligamos: não, não, ele tá bem, ele tá bem. E depois de dois dias aconteceu a tragédia. Que desgraça. cara né? posso te falar, eu dou cada matéria lá no TV Fama que eu fico chateado porque tá um puta rolo da família e tal. Ele deixou um legado tão legal na televisão, né? Tá um mesmo? puta rolo. É. Mas tudo bem, espero que fique tudo bem. Falando em TV Fama, gente, todo dia 7h30 TV Fama. Boa. Na rede que mais ah, cresce no okay, Brasil. E ok? Tô aqui com o Marcelinho, <laughs> o que eu tô indo no Mega Senha, meu amigo. É, Pô, é mesmo? nossa. Ah, vamos lá. Mas eu nossa, achei cara. que os caras estavam querendo dar um up, mas contrataram o sarro. <laughs> que filha da puta. O, o, o Marcelo, ele fala. Você já reparou que ele, ele é cebolinha ou não? Ele é meio cebolinha? Você nunca reparou? Eu não reparei. Vamos agora pro programa! <laughs> Mentira! Maravilhoso! Magaceli... É, ele você É a é caga, caga de Léo! Não é, eu, eu tenho. a um caga ouvido, de Leo. Meu ouvido é uma praga, velho. É mesmo? Eu pego esses caras que falam programa, presidente. É que você é imitador. Um cara muito bom de imitação é o Gui Santana, né? O Gui Santana é top, Tem Uma coisa que eu amo, eu sou apaixonado. Daniel? Não, o Murtosa do Gui Santana. O Murtosa que eu faço. É um negócio filme. que eu peço, eu, peço, eu vejo eu encontro eu eu Daniel, faz o encontro eu. O Eu faço o Murtosa, por favor. Ele, eu, eu peço toda vez pro Gui. Eu amo ele fazendo Murtosa, velho. Ele conversa com é você um negócio... cinco minutos, ele te imita. É. é. O, é. O e sabe qual é a diferença? Sabe qual a diferença, é é absurdo, qual a diferença né, que eu percebo, realmente. Carica? Porque todo mundo que eu falo do Gui Santana elogia você. E, e imediato, assim. Uhum. Meu, o Gui Santana imita. Aí ah, o Carioca, então. Uma diferença que eu consegui observar. Uhum. Eu não sou imitador, falando sério uma coisa que eu consegui observar você faz a imitação e põe um pouco da sua personalidade junto e cria um caricato muito interessante o Gui Santana ele imita idêntico cara eu vou você te... entendeu a diferença eu vou te explicar por quê porque a imitação ela é legal ela é legal mas precisa de alguma coisa é porque mas eu não, não uso a imitação eu já fiz em várias entrevistas eu acho a imitação, ela não pode ser o prato principal. Ela tem que ser uma ferramenta. A roda mas que você tem que cê trocar. Cê cria, cê, então, você cria então, a caricatura. Ela é uma ferramenta, ela não pode ser o. Porque ela não é nada. Se é uma cara... imitação. Legal ok. Mas e aí? O que, que tem no conteúdo? A sei embalagem que, é que linda. Que tem um diferencial. Se o cara é, você... desenhar a bola aqui, ó. Você o cara tem... desenhou a bola igual. Pô, bonito, legal, puta trabalho. Mas, mas se você o cara faz a caricatura, caricatura né? falar, é, né? é, não, é humor. E você tem que sacar alguma Eu coisa. Eu já falei isso pro Gui. Então, você tem que sacar alguma coisa para colocar, entendeu? É, mas o que é, é impressionante. É, é um molho, né? É, é, e, ele, é, e aquela não, pegadinha é na minha casa lá do, de Maresias. Puta, tadinho. Você sabe que é uma isso ideia é uma coisa, Isso é uma coisa que eu nunca vou esquecer a cara dele. Ele terminou o Gustavo Luano no dia seguinte. Falou, Ora? não gravo mais com você, Ora. não quero fazer mais é nada. É mesmo? Nossa. Ficou putaço! Eu fui, tive que, meu, me ferrei. Tive que fazer Eurotrip lá, depois com o Daniel Zuckerman. <laughs> eu falei, <Eu lembro, risos> Me é ferrei, foda. mas fui pra Eurotrip com cara, o Daniel não, Zuckerman. Isso, eu, eu falo pra esse aqui, eu brinco até duas coisas que eu não vou esquecer. Isso e a cara do pai dele a hora que a mãe aparece ele com as paniquete. São duas coisas que eu não meu vou pai. esquecer na Pô, minha vida. Você viu que o meu pai... O eu seu meu Betinho, pai né? 40 anos. O seu Betinho, gênio. O seu Betinho... Morreu em janeiro, tadinho. Eu sei. Uma A cara do seu Betinho e a cara do Gui, a hora que ele dá a patolada, irmão... Pô, eu tava lá, boa. É um o não eu tava imagine... né? Não, não tava. Posso contar o que aconteceu? Lógico, caralho. Bastidores. Lógico. Bastidores. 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 Duas coisas que aconteceram que foi bem divertido. Adoro. Entrei lá, os caras, ó, vamos organizar na sua casa, convida um pessoal. Puta, foi tudo em cima que da tinha hora. Tinha festa no Cileira, também. Tinha festa no Cileira. Eu ia gravar no dia seguinte, isso, Gustavo e Luan. Isso mesmo. Gustavo e Luan foi demais. Aí, beleza. Fui, <laughs> fui lá pro. <laughs> fui lá. Na casa, convidei umas amigas. tava meu irmão e a mulher. E ele, meu, não quero ficar aqui. Eu falei, Bruno, fica aqui. Meu ah, irmão, irmão odeia aparecer. Sim, sim. Bruno, por favor, para ter um... Para o seu... Beleza, ficou. Aí, beleza, tal, não sei o quê, gravando em casa. Aí o, o Guilherme ia chegar daqui a pouco de van. Uhum. E a gente ia lá, tal... Chegou uma menina. Na van, né? Um carinho. Na van é, dando em cima, é, na van é. dando em cima. É. Na já na é, mão. Que os caras é, inventaram é. que a luz da van tava a, com um problema. E a Isso, a Gebra, e a Gebra já daquele Não, jeito. A, a, a Gebra. Já, ele já tava aqui, ó. O lá. Napolitano ah, também. Tava... Ah, já. <laughs> napolitano já com três bolas, já. <laughs> quatro bolas. Já, no... <laughs> já tava aparecendo até <laughs> o Sabor morango Bicho, Aí, beleza. Tá aqui, assim, bonitinho assim, pariu, A mãozinha, né? Já Aí ele estava, não sei o que. E eu, e eu né? puta, eu tô ligado em tudo, né? Eu falei, cara, alguém mais com você, não. Pô, porque a, a luz da van foi acesa? Você não falou nada? Não, falaram que tava com problema. Tá com tá, pegaram problema, direitinho é. ele. É. Não, e muito... a Carol foi muito bem também. Mas foi muito também, bem planejado. A Carol foi bem pra caramba. Rapaz, aquilo, aquilo foi tão bem planejado. <coughs> só foi, você ele ter tinha uma... certeza, Carioca. Por que, que ele tinha certeza? Porque foi. Quando você vai fazer uma parada dessa, você tem que ter planejamento. Isso foi é uma coisa. Foi lá de trás. Aquilo é uma ideia antiga. Mandando mensagem para ele. Na verdade, isso era pra fazer pro carro. Carlinhos, você vai lembrar disso. Lá. Verdade. Mas Lembra porra. disso? lá ah, trás, é. Eu queria sacanear o Carlinhos isso lá atrás. Verdade, verdade. Que ele tava dizendo que tava caninho, não sei o quê. É. Lembra? Isso, falei, isso. então é hora que eu vou pegar <laughs> ele. E não e não fizemos. E aí, para implementar ó, essa parada do, do Gui, teve um planejamento um do tipo assim. Ele me falava, ô, a Carol tá me mandando mensagem. Eu falava, ah, então manda mensagem aí, porque exatamente. eu sabia. Exatamente. Manda mensagem aí, aí o galera, pô. Dá é o seguinte, um gás. vamos lá. De teve que desenhar mesmo. Ó, no dia 20. No programa, você já pega na mão dele, já começa. Cara, foi uma coisa assim de um mês muito e meio foi, antes. Foi, foi, é. foi. Por quê? Pra quando acontecer, <coughs> o cara ter certeza, o cara não ter dúvida. Porque não adianta você fazer em uma semana para outra, o cara vai se ligar. É muito em cima, é? É, é muito é, em é. cima. E tem um tempo, né? Aí ela ia, ia lá no programa, ó, Carol, vai lá, senta do lado dele é isso, e pega na é mão isso. do cara. Aí ela ia lá. <coughs> Entendeu? Foi cozinhando Malu. um, o maluco. O que um é quando, quando ele chegou em faz casa... Faz um carinho, faz isso, um cafuné. Isso, Quando ele chegou em casa, carica, ele queria ir embora. <laughs> eu ele, lembro. Ele falava assim, eu não vou ficar aqui. Por quê? Não, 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 não. Vou pegar a Carol lá, velho. No hotel. Pra que que eu vou ficar aqui? Fica aqui, cara. Usa uso o quarto. Isso não, eu não, tinha não, me falado não. já. Porque eu ele sabe que a gente é sem fim. Então ele queria ir embora, velho. Não queria ele não queria ficar lá. É, que achou que lá a festa começou. Antes dele chegar, tá? aconteceu um negócio engraçado. Antes dele chegar, a gente ir lá e tal. Aí eu bolinha. Pô, quem convidou essas meninas? Aí eu falei, ah, são minhas amigas e tal. Uhum. Aqui. Meu, e aquela ali que chegou agora? Pô, eu não conheço. Bonita, hein? Bonita. Ó, essa é o Fabrício. Caralho, <laughs> era o cara Era o cara que era uma menina bonita. mulher, era é mulher. Por isso Porra. que ele foi que foi. Era, era uma menina. Tipo assim, não queria. Não, não, não. Se... não foi aquele que também trocou, mas eu, eu, eu. Mas foi muito legal Bolinha. Falou assim: Não fala pra ninguém, por favor. Porque o Bolinha já tinha. <laughs> já contou. Sim. Já acabou contou. de ah, Faz tempo, faz tempo. Acabou de goelar. Aí beleza, fomos lá, mas não tem problema nenhum. Aí beleza, subimos não lá. Não fala que eu peguei, não fala que eu peguei. Aí subimos lá e tal, não sei o quê. Mas... O Gui ficou. O que ninguém sabe é que quando a Carol, que tava beijando ele, falou: Vou no banheiro. Pra trocar a peruca, não sei se vocês lembram disso que uhum, ela lembro, lembro, Quando ela foi pro banheiro, o Gui viu uma luzinha vermelha no meio de, uma, de um Caralho. vaso. Aí ele, ele chegou a levantar, que ele pensou assim: pô, e aí é um puta tarado. Ele põe câmera tá nos quartos pra ver depois. Entendi. Olha o que o cara pensou. Entendi. Aí eu eu não falei, se ligou no pano. Ele, ele chegou perto, viu a luzinha e falou assim: deve ser para matar mosquito. Quase, ele descobriu tudo ali. Puta. Aí ele deitou meu de novo. Eu não vou falar, pôr a mão, que deve ter um bagulho de mosquito. Deitou de novo. Aí veio oh, o Fabrício, o Fabrício e tal. E, puta, ficou com ele. Mas, cara... 15 minutos. Muito mais tempo do que foi pro ar, porque não dava pai. E dava. ele metendo a mão e tal. E não eu falava assim. assim... Não. Ah, caramba, o que que é? Não, meu. Ah, não. O que que não. é? Abamento. Por isso que Mas... eu... o... Por isso que o... Que eu... o... Que o vão, meu Corta o Edu, o Edu. Não, não corta. Não. Eu tava lá fora com a banda, fanfarra. Eu lembro. E eu falava hum. pros caras assim. E aí, Vé, que véi, hora? E os caras, não, calma. Como calma, não é, mano? Ele tava Ele tava Ele tava dentro pra partida sem nada. É, é, e ele é, pelado. É, mano, é. mano. Eu... A puta manjuba. E eu assim, meu Deus. Que... E eu falava assim, caramba, quem demora tanto tempo pra fazer não, alguma e, pra, e ver, é, pra ver, né? E ele manda. Eu nunca vou esquecer. E o nada ele faz assim. Olha. Olha, olha. A cara dele, o Caslé, O Gaslê, o O que é isso aqui? Escuro que os olhos dá a brilhar. Sabe o que, que vocês têm que pensar? O zóio dele, velho? Eu nunca vou esquecer essa cara dele, bicho. Sabe o que você que tem que pensar, patrão, não, Qual foi o primeiro pensamento dele? Carol Dias é homem. Ele pensou foi, isso. É será, irmão? Pô, você tá beijando a Carol Dias. É, não, Ele põe é... ele e ele fala, achou que é, Carol Dias. É tem... verdade. Ele achou que tava com a Carol Dias 100% ele do achou... tempo. Ele não percebeu a é, troca, nada. Que... Ele falou: <laughs> Carol a Carol Dias tem é um salame, velho. De... o quê? O que, que é isso? É, a Carol Dias tem um salão. Ui, ele falou, oxe, hoje Ui, que é, Aí, aí entrou fanfarra, entrou fanfarra, hum. tal, mas eu já tava sem graça pra caramba. O Fabrício lá pondo sutiã, puta situação horrorosa. A menina não, foi muito bem disse. também, essa menina aí. Foi, foi. foi muito foi. bem. Cara, e ela isso gente é gente boa demais. Mariano, aí entrou, Mano, tal. Hoje não daria pra fazer mais, né? Ah, tá louco, hoje não. Até de contar Mano. aqui o documento. Aí, beleza, tal. Ai, Meu, cara. zoeira, zoeira. Ele assim, Ai, ó, ele demorou muito pra entender cara, o que tava eu acontecendo. Porque você imagina, cara. Pô, o cara tá ali, é, ele achou não. que vai rolar depois de tanto e, tempo. Lógico, né? e cara, ele ficou muito... E imagina ele, a empolgação não, dele. Ele, ele, tá foi ele, é ele foi embora da minha casa. Ele foi embora da minha casa. No, no dia mesmo seguinte, dia. Foi embora pro hotel. No dia seguinte, ele, Se a gente foi gravação. gravar com o Gustavo e Luan. Ele falou assim: Hoje é o último dia que eu gravo com você. Não quero mais fazer isso. Tô, aquele jeitão dele, né? Tô puto, não quero mais. Os caras perderam a noção. Tá? Ele ficou muito puto. <laughs> não, eu vou dizer uma coisa: O que entristeceu é, ele não foi não ter. Não ter feito... Não era transar com a Mira, só. Ele tava... Quero transar! Apaixonado. Apaixonado, apaixonado. exatamente. Ele tava amando. Exatamente. Ele achou que... É tipo você no começo, capaola. É a mulher dos sonhos. E você achar que você tá a capa e é... nego de sacaneia. Era paixão, mulher, você era tava apaixonado. A bicho mas, porra, mas tudo bem, né? Mas o cara se apaixonar pela mulher do trabalho e saber onde ele trabalha Você num... não escolhe por quem você se apaixona. Você não vai ficar ligado, meu irmão? entendeu? Ah, mas coitado. Ah, mas puta, é, ele pegou de ele pegou, vida. Pegou, oh, muito, meu irmão, ele não tinha muito. Irmão, não tô brincando. Muito. O que esses filha das putas fizeram comigo, a eu mesma sei, coisa. Eu até hoje, quando do eu vou no, no, coisa, não. Já eu já no banheiro de shopping. Eu vou no banheiro de shopping e fico olhando pra cima. Assim. Eles fizeram a mesma coisa beijinho, comigo. Beijinho no pescoço. Olimpíada é. de 2008, Verdade. porra. Eu e o Bolinha. Eu e o Bolinha, Paula Grávida do Nico, eles me põem o Fabrício na minha cama e eu dando uma patolada. Não, não dou uma patolada, mas... Ah, porra. Não, combinamos com a Paola. É, porra. Chegamos lá no... Chegamos na casa dele. Fizeram a mesma coisa. Que isso aqui pode cair, bicho, a, a bomba de neutro. Ele não acorda, acorda não acorda. Não acorda. Combinamos capa outra. Chegamos, dele. sei lá, 5 que meia da manhã, 6 horas, bicho. Puta sono. Já a Paula levantou, saiu da cama. Pá, vai lá, Fabrício, deita lá. <laughs> e o vestido. Fabrício deitou esse aqui de ladico assim, E eu Bolinha dentro do quarto, irmão. Dentro do quarto. E aí, falou, agora você começa. Faz aquele carinho. carinho. Pra ele acordar, pra ele, né? Bicho, quem disse acordar? Vai, vai mais. E ela passando a mão no cabelinho dele. Daqui a pouco ele falou: pô, tá saco, Para, cara. tá dormindo, pô. Bicho, a hora que ele se ligou, velho. Não, sabe como é que eu Mãe. me liguei? Olha que engraçado, sabe por que, que eu me liguei? Porque quando eu fui abraçar a Paola, porra, parecia uma lixa 20 no braço. 20? Depila, é? É, sabe qual é? Mulher, sei. a pele é de, né, diferente. É diferente. Aí eu, porra, sabe aquela que acho que passou a gilete? Caramba, não sei, né? tava aquela pele dura, né? O cabelo, o cabelo duro aqui. Assim. Aí eu pus a mão, eu falei, caralho, que porra é essa? Que bicho? caralho é Aí eu olhei assim, Saí, dormindo. <laughs> pra dormindo, caralho, batia a né? luz vermelha. Ah, luz vermelha. Aí eu falei. A gente tá... Eu cuntando, na hora, eu não juro que é Deus, que eu Deus, já... na hora eu já maldei. Eu falei, eu, eu falei, é eu o bolinha. Eu Botou o cachorro dele na minha Nossa, cama. Nossa, velho. Eu, tiro o cachorro. É. Você falou? É. Não é o cara com puta sono. Cara. É puta sono e eu achando que tinha não, um cachorro. Mas você tá com sono, acabou. Bicho. Mas fizeram isso comigo. Fizemos, fizemos. Né, bola? Não foi a mesma proporção, mas fizemos. É, não chegou fizemos, lá Fizemos, fizemos. Tentaram lá. fazer comigo quando Mas se eu abraço e beijo também. E aí? É. Dá uma patolada, é. poderia até acontecer, poderia. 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 Hã? E a gente ia gostar muito. Às é, vezes ia amar, né? Poderia. Eles, Imagina eles, eu, cheguei. Eles... E... Javal já... aí. Javal, já a gente ia amar. Pô, oh, caralho, cara. Sem saber caralho. de qual quanto... ah, Poderia, caralho, vai, caralho. Poderia, poderia Vai poder. no um susto, né, meu poderia. Sei lá, em Rede Nacional, cara, poderia. poderia Poderia, por que é não? Verdade. Por que não? E aí, bicho, aí é, é engraçado, tipo, fez com você e tal. É um negócio, você fica tão encanado. Uma vez, eu lembro que eu gravando com um o Bolinha <laughs> tipo, dicas daquelas porra. E, e eu perdi. Ele falou: então é o seguinte, agora eu vou te vendar. Botar. Era, vou botar cinco. Tinha cinco, puta menina linda tal, né? Só que, óbvio, na hora ele trocava. Hum. E eu encanei. Eu falei: bicho, ele vai botar o Fabrício. Quem disse que eu fazia o negócio? Não fez? Eu tinha que escolher um me beijar a zoeira do pânico, as brincadeiras. Uhum, uhum. Não, eu depois dele de me prometer pela vida da mãe, do pai, dos irmãos, do. Ele me prometeu o diabo. Aí eu beijei era só uma mulher feia. E eu não beijei o Cristóvão no programa. Só uma... Era só uma mulher feia. Cristóvão, eu beijei ele. É verdade. Meu, puta velho. Oh, eu eu beijei o Gui Santana naquele negócio ah. que a gente tava agente contra vocês. Falei ó oh, Gui, aí você aparece tal de William Bonner ou sua Fátima que era encontro com Fátima era ele vindo e me encontrava. Mano. Aí ele vamos dar um beijo na boca. Foi para quê, velho? A turma tinha certeza que a Maris Cleide era minha namorada. É, é tinha isso aí. Eu namorava com ela. Deu um puta namorou, beijo de né? língua namorou, no Gui Santana. Só. Namorou, né? Não. E ela namorou, não veio não. não. O Gui beija bem, até Ó, oh, deixa eu falar. Fala <laughs> outra coisa. Cara, você vê que louco Saindo do pânico, saindo do não de TV, eu fiquei um tempo meio. Ali, pô, Afastadão. será? Eu não vou fazer TV, vou fazer outra coisa, vou fazer o quê? Aí a gente criou o Open Farra, cara. Fala uhum. um pouco do Open Farra rapidinho pra vocês. Cara, a gente criou o Open Farra, que foi um. Eu fiquei com. Sabe que louco? Eu fiquei com que medo é da galera farra, pensar não, o seguinte. Pô, Marcelinho virou DJ? Tinha muito isso, e, lembra? Eu isso achava aí? isso, então. E eu falei, cara, não, eu quero criar um negócio totalmente novo. E aí eu já tava com isso na cabeça. Tô andando na Paulista, sei lá o que, que eu fui fazer. Pediu um Uber. Parou tal, não sei o quê. Aí parou, tinha o um motorista e um puta gordaço atrás com o um computador no colo. Foi aí. Você gente... compartilhou? Então. foi o que, que é isso? Ah, você pediu Uber Pool. É. Eu não sei, achei que fosse Uber com piscina. Não, tô zoando. Aí fiquei. <risos> é. <risos> aí falei, não, o tamanho da criança aí atrás, é Uber Plus. Aí o gordão já Nossa, cagou de velho. rima, ficou meio puto. <laughs> aí entrei no carro, entrei até na frente. Falei, mano, beleza, é. entrei. Eu o cara, mano, você parece aquele cara do pânico e tal, pô, sou muito seu fã, sou seu fã pra caramba. Carioca. Foi ou não foi, Milão? Carioca. Ei, carioca. É você não é o carioca? Não, Falou, velho, pô, não sei o quê, sou muito seu fã, caramba. Ô, oh, vamos fazer um negócio junto? E eu, puta, beleza, beleza. Me dá seu telefone. Falei, puta, gordo, chato, é, né? É, isso é foda. Dei cara. o telefone errado. Bichão ligou. Não tá tocando aí? Falei, opa Na véio, hora ó, Acho que você marcou errado você aí Ele ligou na hora oh, tchau, Ah, não, marcou puta errado Muita situação puta, Aí pus véio. o certo Depois que eu fui entrar no Instagram dele Que eu vi que ele era um mega DJ lá na cidade dele Tinha o baile do Mila Interesseiro, né? Interesseiro É, Interesseiro. até então Não, aí, beleza Aí fui Não é tão bom assim, né, Bola? Só não, por interesse é. O cara, arreb... não, de jeito Aí o cara arrebentando <laughs> se não teria nem entrado Eu fui ver que o cara era um puta DJ Só por isso <coughs> Só por isso Pega um chocolate aqui, Mineta Aí beleza, aí eu... o. Posso... Senta aqui, Mila, só para dar um oi aqui rapidinho. Chega aí, Mila. Fica Pega... do lado do E, Mila. Senta vai. aqui, Pega go... a cadeira aí Vê se cabe. Se der, se não se não quebrar, se quebrar não, beleza. Aí, Putz. beleza. <laughs> Chega aí, Mila. Ô, Mila. Senta aí, bonitão. Mil e uma coxinha assim. Você, uma coxinha. Olá, meu. G Magazine Olá, do, do Mileta. Sim, <laughs> que legal. Eu sou véio. o primeiro e único gordo a pousar na G Magazine. Bro. Muito bem. Caralho, seu... até os seus amigos são igual a você, mano. É tudo igual. Tipo, qualquer coisa. Igual. Mesmo. Gui Santana é, falou isso, é, mano. Não. Eu tô andando com o IAE -ia quando tava com ele. Puta não. De... Ia... Abre é. aí. A... Abre ele aí, quer mano. levar pra casa. Mostra aí, bonito. Aí... Não, não mano, mostra. Não vou mostrar. Não. Tá louco, Não, a não capa, dá, porra. Dá, dá. Lê aí a manchete. Depois que o milho emagreceu, adivinha quem apareceu. Que do caralho! Eu preciso emagrecer! Mas eu emagreci porque eu fiz a cirurgia do estômago, Sim. né? Véio? Ah, você fez? Eu coloquei mais um. Ah, é eu então eu preciso fazer essa também. <laughs> aí, beleza, aí se liga. Aí conheci esse cara, tá? a gente começou a trocar uma ideia, falando sério, começamos a trocar uma ideia e tal. E aí, vamos fazer um negócio novo, e a gente pegou muita referência gringa, e ele conhece tudo aqui no Brasil de música, do caramba, meu. A gente criou um negócio novo que chama Open Farra. Uhum. Não existia nada igual, não existe ainda nada igual. Que é um, um show de música, música mesmo, pra balada rodeio pra, pra, é um, um Act ali na balada. Isso, só né? que tem um Act no meio das músicas. Tipo Funk in Lata, essas coisas. É. Tem só... uns caras que estão com violino. O Júnior tinha um projeto tinha, parecido. Tinha, tinha, o Júnior Lima, né? Tinha, tinha, era, tinha. O, era legal do Júnior pra caramba. É, é, servem, não, com não, o cunhado dele. Não vou lembrar o nome agora. Era família lembra. Lima. Ele Júlio Torres. O Júlio Torres. É. é. Sim, muito legal o projeto do Júnior a... Nas Baladas. Eu lembro. O cara que... já chegou comendo meu chocolate. Ah, aí, beleza. Aí... Tem mais aqui, é mais? Não, não, já pega. Aí, beleza, aí chegou o. A gente começou esse negócio, que era o Open Farra, e a gente começou a fazer show, cara, junto com o e nosso... nosso empresário e tal. A gente começou a fazer show no. Eu lembro que arrebentou no Brasil, Cara, mas show no velho. Brasil Eu todo. Fizemos Paraguai, Argentina. E muito show, muito show, só Você com um cara postar, grande. Caralho, é, e tá sem música. Velho. Sem música. A gente não soltou música. Soltamos umas pra brincar, umas músicas de zoeira, clipe da gente correndo pelado, tudo de zoeira. E aí a gente, agora, cara, depois da pandemia, a gente pensou, cara, vamos voltar com música musicalmente também Produzi. produzir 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 música e a gente sentou e começou a produzir cara o nosso show é algo que ninguém viu ainda assim no Brasil é, a gente leva é tudo colorido muito efeito especial legal, é bem legal mesmo quando você volta a fazer agora em novembro a gente agora dia 5, que dia hoje não hoje lança Pô, amanhã, música amanhã amanhã né não, hoje meia hoje, noite lança... no Spotify, Spotify hoje meia é noite lança música amanhã meio dia como é cara, que é o nome é da música cara, é Open velho. é Open Farra nossa, vai lá, vai lá, vai lá. Tá bom, obrigado. obrigado. <laughs> é open farra, é open farra. open farra. Open farra. Eu lembro que eu sempre falo, quando já em São Paulo, me avise que eu quero então, ir. eu vou avisar você. O Pedrinho ir, já foi cara. com a gente. uma galera foi ir. Ir. E o legal é o seguinte, cara. A gente faz esse show tal e a gente veio fazendo o Brasil inteiro. E, e aí... É muito legal você viajar, você faz show também. Sim, é muito legal você viajar o Brasil todo, encontrar a galera, é, que é, é difícil. Foda. Tem gente que não tem acesso, não, eu, então você eu vai Eu vou voltar, em... eu só vou voltar em março. Então, agora amanhã a gente lança a música chama também. Quarentena. É. Quarentena ao contrário. Porque acabou a quarentena é normal e agora nós vamos para quarentena, são ao 40 contrário. dias de farra e rolê. Entendi. E a gente fez com Humberto e Ronaldo. Humberto e Ronaldo, que pô, já tem nome gigante, a gente Humberto? fez. Humberto e Ronaldo. Um, é o você produtor. Não, Humberto e Ronaldo, a dupla você Ah, tá, pensei que era o Humberto, o produtor não, da Anitta. Não. não, Humberto e Ronaldo. E aí, não. agora a gente gravou uma música também com o Guilherme Benuto, que vai pro ano que vem. Bom, a, que a gente legal, tá, hein? cara. Guilherme Benuto é tá bom. animal. Cara. E a gente quer começar tranquilo. A gente, essa música agora que a gente vai lançar é a música do carnaval. Pô, que legal. Conte aqui a vida. <laughs> <laughs> Tem que ser piseiro, né? Piseiro, né? Batida ah. de piseiro, né? Ixi, cancela é bem... lá então, mano, que não é piseiro. É. é, não é piseiro. Não, não é piseiro é tá foda. Agora é piseiro, né, bola? Ah, tá pisadinha. Tudo é piseiro. É tudo piseiro agora. Não, mas vocês vão ver essa música. Piseiro tá é o momento, né? Aquela batida tá de lata. Não, tudo é piseiro agora. É, bastante. Fudeu, não tem mais funk, não ah, tem... é piseiro. É tem a, gente fa... a gente vai meio que pra linha. A gente vai pro sertanejo, mas leva a nossa, a nossa identidade também. Então, então fica... não é novo. <laughs> <Muito> legal, <laughs> é novo. Muito legal. É novo. As versões são a gente toca no show. A música tá bombando. <laughs> do... Fica bom. Não, fazer um novo sertanejo. É novo, caralho. É novo, cara. Não, mas o piseiro é foda, né? O piseiro tá foda. Vamos fazer uma piseiro agora. Tem que fazer uma piseiro. João Gomes. Legal. João tô Gomes fazendo. tá arrebentando. arrebentando. Hein? Mandou mensagem para você, né, Mileto? O João Gomes. Falou para parar de mandar mensagem <laughs> Que Não vai gravar. Ô, esse aqui chegou em São Chesse, Paulo. Porra. Thierry, é. Esse aqui. Thierry. Thierry é não, o Thierry tá arrebentando. Ô, o cara chegou em São Paulo e falou assim para mim: velho, meu pai, mesma coisa que você. Faleceu agora, acho que no começo do ano, é, Gordinho? Não, dois meses atrás. Dois meses atrás. Do chegou... Já tá legal, tô me novembro tá sabendo novo, bem, sabendo Chegou bem. e falou assim, ó. É, cara, você só vai ser. Porque ele chegou em casa e falou: mãe, eu me reconheceram na rua. Porra, aqui petininho, como é que ele falou, Milo? Sou lá de tapetininho. O bolo já andou fuçando umas coisas. lá. Tapetinho. É já andou fuçando os negocinhos lá. Tapetininho, é bom, É bom, lá é, bom lá é bom. E aí o meu pai sempre eu falei, meu, fui fazer um evento Sim. lá no, no interior, lá no, numa, numa vila. O cara falei, ó, galera, quer tirar foto comigo? Eu falei, não, tinha acabado de participar de um ratinho e tudo. Eu falei assim, ó, ah, então eu tô Dez famoso. 10 mil assim, tá ligado, Dez caralho, humil, eu ganhei. Caralho. Aí o cara falou assim, ó, falei, pai, tô bombando, eu acho que agora vai, meu. Eu tô tentando ir nos meus 11 anos de idade, acho que agora vai. Eu falei assim, Mila, na boa, bro, para. Você só vai ser famoso o dia que você for reconhecido em São Paulo. E aquele negócio ficou na minha cabeça. ó, oh, deu um que... gás bom teu pai, pra é, cê, hein? Puta não, foda. Você tem que ver o pai dele. Se ela via aí, tudo bem. Ah, tá, assim, viu? vai para lá. <laughs> aí eu tava na fila da farmácia. Logo quando eu cheguei em São Paulo, cara, na fila, na roupinha, farra, e tava começando na fila da farmácia, né? Vai, beleza, Preciso Vai, vai lá, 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 vai lá, vai lá, vai lá. Eu tava na fila da farmácia, aí tem uma né, pagando um negocinho, chegou uma senhorinha, mano, tocou aqui atrás. Isso é sério? Eu falei isso virei pra ela e falei assim você não é o Rodrigo Milanês? caralho eu falei nossa a gente até assusta né eu falei meio que vaguado os olhos até assusta eu falei assim sou eu mesmo o que é foto era não é que caiu só CNH aqui embaixo Mano, que desistir! Caramba. Que merda! Velha, filha da mãe, cara! Que Acabou merda, Acabou com o meu Filha da puta, velho! Mano, cara, é infeliz Ô, pra caralho! Me conheceram, cara, pô! Esse isso dia assim, chegou! chegou tá né? Que alegria, meu! Eu passo mesmo. isso fazendo camarinha. A galera vai lá, conhece muito o Ye -ye, conhece muito o Toquinho. Aí eu fico, mano. mano... Chegou até a reportagem. Tô aqui hoje com o Marcelo, com o Toquinho... Hum. É gordinho? Né? Pô, eu tenho esse preconceito. Mas eu vou bombar ainda. Eu é, sei, o Mila, é, é, Mila. é o, o é Mila, bom. é o Mila. O nome é bom. É, tô, o, é, o, Mila, é o Mila, é o, o é o Mila. É o, o gordão é e eu chego lá mesmo pra causar mesmo Boa, eu sou do... lá. E é legal pra caramba era, fazer esse acontecimento. Ai, sensacional, né, Bicho? O cara, cara feliz né? sensacional. Não, é sensacional. É Porque foda, é bom quando cara. te reconhece e fala, puta, tá começando a dar certo. E a gente que é do interior, cara, a gente quer um reconhecimento, né, mano? A gente quer. Tá ali batalhando. Puta, já tive lanche, já tive circo, já tive rádio, trabalhei em rádio pra caramba. Caramba, eu fui até meu pai foi na Bulos. Remember na Bulos que o pânico foi lá uma lembro, época na Bulos. Lembro, Boulos, lembro, o bitar o Paulinho bitar. Lembro, porra. porra. Então, tipo assim, velho, a gente vive aquele momento. É mais difícil aqui São Paulo. Para mim, cara, que sou do interior, provar que eu sei fazer é um negócio foda. É. Eu fico filha da puta da vida, velho. E não, é não, foda, muito não, bom, velho. Mas... É. Palavrão, é <laughs> um inferno. Pô, um ele inferno. passou por cada coisa. Cara. Que espetáculo. Não, e ele ontem tava reclamando: velho, tenho muitas áreas, tenho muitas áreas. É, é muito difícil. De... Vem uma moça que caiu na água dele. Eu tava tomando uma Coca-Cola. Mosca que caiu na que água, tinha, mano. Então, assim, não gosta de água, Não, não sei. Não ele tem uma, ele tem uma sorte. Ao contrário, cara. Tipo o Gui Santana. Eu me vivo com tá essa que galera. Eu fiquei um mês lá com o Gui? O Gui emagreceu 8 quilos. Em aí, Florianópolis. Lá em Floripa. O eu que vocês fizeram lá? O que, um que é É um reality de emagrecimento. Mas da onde? Lá de uma marca lá de Floripa. Mas não, passa onde? Não, passou no YouTube. Ah, no YouTube. É, é, mais, ah. é mais central, é mais local. Ah. E aí eu, eu ganhei o reality na, na realidade. É que quando o aconteceu uma merda. Que ah, o perdedor deve do tamanho tá perder mais peso, é isso? Não, eu já, é, exato. Eu já emagreci 50... Eu era viciado em corticóide. rapidão. Eu era viciado em corticóide. comecei a ficar gigantão. 170 <laughs> quilos. 170? Sabe? 170, caralho, eu tava, mano, irmão. pra ir jatinho, não entrava, era uma merda, velho, e aí meu pai faleceu por causa da diabetes, por causa dessas uhum. porra aí, obesidade, animais. obesidade, é, e aí, putz, eu vi aquela cena e falei, cara, vou mudar, e aí eu ganhei a bariátrica, ganhei a bariátrica, o ganhei a gastro, ganhei, falei cara, mas não tem que emagrecer faz? uns 20, não fiz, ah, você não fez não, ainda, cara, vai fazer, não, cara, assim, ah, vou ter que emagrecer mais 15 pra fazer, você tá pesando quanto agora, né? agora 127, e aí, eu quero entrar no sobrepeso, porque a obesidade é uma doença. E, e gordo é gênero. Eu quero ser gordo a vida inteira. Eu sou feliz pra caralho sendo gordo, velho. Pô, puta pau pequeno, legal pra caralho. Eu não ligo, eu não ligo. Tamo, não junto, ligo. tamo, Tô tamo junto, Nem gordo sou, então. Tamo e junto. É, E aí, eu quero vencer a obesidade. Então, eu quero inspirar as pessoas pra isso. E autoestima, pra galera ter meio autoestima. Eu sou um gordo sou puta resolvido. Recebo cada relato no meu Instagram ali, velho. A galera não tira. A camiseta, legal, tem gordo legal. que não tira a camiseta. Como abandonar o a, a gente bacon. foi fazer um show. Como é. abandonar? A gente é. fez um show no comecinho e eu fui arrancar a camiseta dele. falou: não, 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 tira, não tira, não, tira, não, tira, não, tira. Tira, mira, tira, tira. Tirei, ele dançou meio sem graça, tal, colocou a camiseta logo, chegou no camarim. Só gata, mano. Porra, eu não Cheguei. conheço mulher muito bonita assim. E o cara do parecia um geléia, né? O cara chegou, o MC Michelin, né? o MC gelé chegou pra mim, apontou o dedo na cara assim, falou assim: ó. Desculpa, desculpa, aqui, eu Chegou em mim e falou assim: ó. Você nunca mais tira minha camisa no palco. Falei, por quê, cara? Calma. Não, não, todo mundo vai ver que eu sou gordo. Falei, mano. Ah, com camisa eu não percebi. Com é. camiseta já dá pra é. ver, menina. Não, mas, mas eu sempre tive. Às vezes eu tive um pouco de problema com autoestima, cara. Que não, é a primeira é menina foda, que eu fui chegar não, e ficar era pra. Só pra. Deixa ele me terminar, arrumar. Desculpa, cara. desculpa, desculpa, desculpa. É que senão eu vou ficar de maldoso aqui. Te deu uma lição de moral e você nunca mais teve vergonha. Foi ou não foi? Você falou que ninguém ia querer eu, mano. Não, eu nunca falei. Ah, que isso. legal. Nunca, ela me Puta brother, que você é, é, é. E aí, é, é amigão. Essa foi a lição. Eu era apaixonado pela menina da escola, cara. Fiquei três anos comprando batom, bombom, pras filha da mãe ali, velho. Ela falou assim: Ó, no último ano da escola, o último ano. Eu falei, velho, por que você não fica comigo? Na boa? Ela falou assim, ó, menina, na boa mesmo, eu só não fico com você, porque se as minhas amigas souberam que eu fiquei com uma pessoa gorda, eu vou ser excluído, cara. Falei, caralho, velho, que, que negócio merda, pegou pra mim. você excluído ou excluída? Ela ia, é. é. Excluída. Ela ia ser excluída, é. porque já pegou a uma... ele... é, é, mano. E aí eu fui na casa noturna falei, agora eu sou DJ. Mudei, lá, cheguei pro cara falei assim, mano, quero tocar na casa noturna. Ele falou assim, cara, pra tocar aqui, você tem que comer muito arroz e feijão. Pô. Catei e fui na churrascaria todo gordo é bom. <risos> <risos> tá comendo até hoje, arroz e feijão. Até hoje, é. <risos> <risos> Vamos pro superchat, chat, Bora, bora, bora. Outro dia eu escrevi nesse superchat aí, vocês não me. Gastei sem lão. Só que eu mandei não, errado? Mandou errado. Pode ser que você tenha mandado errado. Aqui tem chega. Como, não tem como não, reaver esse senho. seu sem... porco tá lá, filho. Tem não, como... reaver não seu dá. Seu porco tá lá olhando tudo. O cara é foda. Um abraço, seu porco. Tá lá no Valeu, Canadá. Valeu, porcão. Ô, um abraço tô... aí, porcão. Eu tô brincando, viu? Tô brincando. Não entrei a galera. Lá. Saudade do meu amigo porco que fazia live na Twitch <laughs> direto e... Por causa de tanto trabalho, eu tive que dar um tempo, mas em breve. Aquela tweet sua tava muito legal, hein? Então eu vou voltar, eu vou voltar. É, é uma Depois de. Mas vocês estão arrebentando, isso aqui vai virar diário, meu. Bola não, não precisa. Não, pôr não uma vai, caminha aqui vai, não bola. Vai, não, vai, não. É, não eu, eu, eu três vou. Três dias tá ótimo, Eu vou voltar tá pra ótimo. live. Eu vou voltar com a TV Carioca tá na Twitch. De, de três, o, o Dá Carioca, fazer carioca o chora duas. Chora três. três. Três? Três. Não, gente, olha só, isso é um problema que eu tenho. <laughs> É igual você ficar rindo do cara. Não eu... tô rindo de ninguém, você é louco. Eu já falei. Eu tô aqui, aqui. dando força, eu já já, lá. já expliquei pras pessoas. Solta você... esse chocolate. Eu né? sou uma pessoa que eu tenho vergonha. De quê? De chorar, eu tenho vergonha. Não, de... então peraí. Então para de chorar, quê? cara. Não, mas não, não controlo. Esse aqui também. É, que é isso que, que eu tô falando. Eu não mano. controlo, brother. Três anos antes do Penfar, fui tocar num evento, tinha quatro pessoas. Voltei com o Penfarro, tinha mil. Comecei a chorar, não consegui fazer Pô. o show ele. Cala a boca, para! <laughs> Emociona, perder, mas emociona, mas é emocionante, mas é mas É, mas é, mas é. é eu, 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 eu tenho esse problema. Eu não consigo me controlar. Fui conversando com o Rafinha Bassa e o cara me manda a seguinte pergunta: Você tem algum arrependimento? Bicho, na hora, não sei porquê. Chorou. Não, eu lembrei assim: caralho, eu larguei minha família e eu tô aqui pro trabalho. Acho que isso. Mas é arrependimento? Não, assim, às vezes trocar o lugar de onde você veio das ah, pessoas. Sim, puta, meu pai morreu, misturou essa porra. Entendi, Entrou tudo. no liquidificador e eu assim no Rafinha, ó. puto escroto. Cara, eu nem olho pro que carioca. Quando ver... você tá chorando, eu fico olhando bola. Não, que vergonha, ah, velho. Vé... É demais isso aí, Não, é bom. Ele é assim, vergonha. Também. É igual o Tony. Eu não sabia. Conheço Tony o Tony há 23 anos. Foi bonito. Eu não, meu não sabia. pai morreu, 13. Eu Tony me... Carnaval, é puta história, hein? Passei porra. fome e eu assim, ó... Eu também não sabia. Não, mas ele contou. E bola e fica olhando pro carioca. Não, que... é, olha e falo com a cara, já tá chorando. Ah, não, mas eu, eu fiquei com uma vergonha, porque, meu, vem um negócio em mim, eu senti. Porque essa coisa de perceber, né? Não, mas é. E eu olhando pro cara aqui, eu vendo. Eu, eu vi que o cara tava segurando. e aquela, não, foi, foi. Aquela foi. vibe veio e eu, assim, ó. Nossa. E eu, assim, ó. E eu já não sabia de enfiar a cara, e eu já assim, ó. mão A mão, a mão já tremilique, eu já, meu Deus, eu não posso chorar, eu não posso chorar. Eu Bom, enfim, vai, vamos vambora, nessa. Vai. Eu não consigo, eu não consigo. Eu queria conseguir, mas eu sou um cara sensível. Vamos embora, vamos embora, Como... que tem que fã é, fã é, hoje. Primeiro? é Cara, minha mulher tá em raiva de mim. Por causa de chorar? Não, gente é a... outra coisa. Não, às vezes eu sento no meu computador. Aí, do nada... com o iê -iê. Do nada, é, entra é. uma música, assim... Você e se emociona. Mexe comigo. Aí eu começo assim, ó, do nada, ó. começa a chorar. Maior é com vídeo. Depende do vídeo que eu vejo do nada. Tô vendo vídeo no Facebook. Molho, olho molhado. Aí vai vir a... A criancinha e vê ah. a mãe que não vê há 200 anos, eu. eu falo, aí eu paro e cara, que eu tô chorando, bicho. É. Sozinho, o oh, Um quarto, segundinho, véio. só um negócio muito rápido aqui. Eu lembrei de uma história muito boa que eu até marquei aqui. Cara, você falou de amizade? Um dia eu tô na minha casa, eu tava no pânico ainda. Porque eu era muito. Eu era solteiro, eu era muito uhum. bagunceiro e tal. Me liga, o, a Mirela do Ceará. A Mirella, minha Ela me ligou e falou assim: Ô, oh, seu filho da puta! Pra quem vai ficar mandando essas vagabundas ligar pro meu marido? Que isso. Aí eu, não, meu. Como assim? Ligando pro Ceará? Tá não, louca, não tem nada. Mano. É, ligou aqui, falou que é sua amiga. Eu sei, eu te pego, não sei o quê. Me, me, me arrebentou no telefone, desligou. Caramba, velho, que eu nem tenho, nem, nem, nem não falei nada do Ceará, né? Daí, tô tal, o quê, fui atrás, né? Pra ver quem era, tá? Eu já sei quem era. Era é. uma pegadinha da rádio. Uma rádio, fizeram a pegadinha e oi, eu sou amiga do é Mano, a mulher queria me matar, velho. Nossa. Velho. Pô, oh, fala no final que é zoeira, né, Ai, velho? Com razão, né? Porque, pô, se o Ieie mandou as minas ligar pro Ceará Maria. Pô, mas ela dela, me ligou cara. gritando um monte de palavrão e eu assustado. falei: o que, que é isso? Calma. No final, no final deu tudo certo. Não foi lá, mas foi Foi engraçado isso aí. Eu, me fei, eu fiquei e com o. E o Carlinhos, cara? que dava em um telefone na balada pras minas ligar. E o dois, Eu? E o meu? Mas o Carlinhos. Mas você não é e... casado? Não, mas porra... Eu tentado com a minha mulher que toca. Carlinhos! Quem é essa Quem é Renato? O um Carlinhos óbito, é sensacional. Eu um mano, mano, duas o da eu manhã. que eu já dormi apartamento Carlinhos, onde você tá? Tava Vai tomar casa... no cu, cara. Tava em casa, tocava. calado. Oh, tudo bem, tudo bem. Oi, Carlinhos. não é Carlinhos, cara. É o Bola, meu. Ah, desculpe, nada. Falei, filha uh, da puta. Olha o que, que a gente fala que esse cara é bola ele, na é, estrada. Muito, mas muito. Maravilhoso. Maravilhoso. Fala, tudo bem, e aí, o bola? Fala, ah, pode liberar. Foi <laughs> ou <Cara>, não foi? Os <laughs> caras falam que tá falar. gordão, avulso, mano. Eu vou falar o quê? Falei, mas o seu irmão no bola. Deu o cara. é mesmo? Eu falei, fala, fiota. Não tem igual. É igual. É igual. É, não tem nada a ver. É, não tem igual. <laughs> Você acha que o cara vai desconfiar? Pode falar, irmão. É em Piraporinha do Bom Jesus. Pode falar que é bom. Fala aí, Carica. Vamos embora. Superchat. Superchat. Bianca Camargo, bola e carioca, amo o trabalho de vocês, mesmo morando em Portugal há 19 anos. Oh, que legal. Acompanho sempre. Marcelo, você e a Flávia são cristãos? Frequentam alguma igreja? Eu sou católico e a Flávia é, é cristã, né? Ela. ela... Não sei qual é a igreja dela, ela não é muito da religião não. Ela é protestante. Vai... Ela, ela é, ela é de Deus. A gente é de Deus. A gente vai na igreja de vez em quando. Deus é cristão, cristão. Ela é cristã. Tá. Então a gente acredita muito em Deus. A gente reza sempre. É muito bacana assim a, a, o que a gente tem com Deus. É, é por isso que a gente tem essa família abençoada que a gente família tem. Família é isso aí. A papai. Sabrina também. Um beijão pra Sabrina, filha da Flávia, que amém, eu considero amém, um minha beijo. filha também. Marcelo Freitas, boleto e carioca. Manda um abraço meus chegados, Juninhos, é Gotinha e pro... Keiser é gordo, é gordo. Gargamel. É Manda um xingamento top pra esses dois. Somos daqui do Canadá e fã de vocês. Abraço. Ô Zé Gotinha e Gargamel vão pra puta que, <laughs> que se pariu. Seus dois filhos do Matheus. Zé Smurf. Gotinha vai enfiar o Zé Gol. Pega gotinha. o Smurf, e enfia no cu. Pega a gotinha e enfia no toba também, tá? Seus filhos da puta. Zé Gotinha é o caralho, é. Filha da puta. Topzeira Cortes Podcast. Aí, meus amigos, vocês são os melhores. Um abraço. Pô, obrigado, Topzeira Cortes Podcast. Valeu, e irmão. Alpzeira. Topzeira. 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 Rafael uh. Ribeiro, bola e caroca, parabéns pelo sucesso. Estou com vocês desde 94. Que legal, irmão. Em um mundo chato e mimizento, um CD como o da Jovem Pan em 1996. Tinha uns clássicos como os macacaralho. E Afins teria lugar? Aquilo Hoje em é lá, dia, não, um não irmão. Hoje em dia não teria lugar, irmão. Não, não, hoje em dia. Aquele. É. Não, hoje em aquele... Dia, aquele. Macacaralho, hoje em é. dia. Não, é. Oh, é. Aquele, seu, ou aquele Beto, caramujo é também. Beto, vem. Ei, o caramujo zoava muito nos trotes. Ia, é. ia aquele áudio seu lá, bola, que vocês ouviram dali Gentili também. Vixe, aí, mas tá louco aquilo lá. Fora do ar. Grande abraço, muito sucesso e obrigado por resgatar a nostalgia da minha adolescência. Valeu, Rafael. Obrigado você, irmão. Felipe Bezeira. Salve bola e carioca. Manda um xinga, um xingamento, meu amigo Oswaldo Júnior, de Campo Novo dos Parecis, em Mato Grosso. A mulher, Campo Novo dos Parecis. A mulher chutou ele e ele só anda triste. Irmão, não fica triste. Vai dar o cu que é melhor. <laughs> Dá o tobe, irmão. Tá você tá aí. Amado, pô, amigo. Mato Grosso, aquele calor, filha da puta. Pega lá, da a toba pros amigos, Ô, bêbado. Seu, o o Serginho Malandro já dizia: oh. agora. se você tá triste, cara, Se não você fique tá triste, Olha cara, o que tá sempre triste. com nós também. É foda quando a mulher dá um bico no rabo <laughs> é, do cara, né? É, tristeza. Cara, ele tá na Uta. merda, né? Fica uma tristeza. Aprenda uma coisa. Fala aí, careca. <laughs> Virar outras. Mas a Males também viram outras. Ô, tá oh, bola outras tá aí, ó. Bola tá bem pra caramba aí. Tá pra caramba. Sossegado. Queria se matar, não queria, se matou. Então, tem, uma, aqui, tem né? uma amiga minha da Flavinha que quer te conhecer, viu, Bola? Aí, Bola. Aí. Tô falando sério. Ó. Oh. Ó. Oh. Ele é filho da puta, esse Eu aqui. sei, tá louco, não conheço. Ah, Apresenta ele lá vai, vai, ele. Ele, ele lá vai. Vou, vou. Mesma é. pegada. Vou tomar um sorvete lá, leva ela. <laughs> isso, eu sou um sorvete. Gelato. Vamos dar uma chupada. É, gelato. Vamos é. dar um gelato. Onde é aqui, Bola? Parou. Já no Comidinhas? Sim, senhor. Que legal. Sempre com a gente. Comidinhas do <laughs> chefe, esse canal do YouTube fantástico. Maravilhoso. É legal, Rece... Depois que vocês falaram, eu vi. Receitas rápidas para você que tá em casa, não sabe cozinhar direito, vai lá. São eles, são Comidinhas eles. Comidinhas do chefe. Fala aí, pessoal. Essa é a semana do. Hackathon, é isso? Ó. Oh, hackathon? É, hackathon, hackathon. Hackathon Hack... é um grupo de hackers que funciona para fazer sempre alguma Marathon. coisa do bem. Entendi. Ah, é? Não, não. É um grupo ah. de hackers que se juntam para criar algum aplicativo, alguma coisa que faça com que tenha mais facilidade no mundo. Fala aí, fala aí, Rafa. É uma maratona de trabalho. Obrigado. Essa é a semana do hackathon do Comidinhas do Chefe. Manda Boa. abraço aí para os melhores DVs do Brasil. Camilover. Caíque Felipe da repartição Thiago Miarelli e Gabriel Paiva deve Tá bom? Valeu! Bom, xinga o Gabriel pra ele terminar logo o projeto do Comidinhas. Ele não termina o Gabriel é preguiçoso do caralho, Gabriel, vai. comidinhas é do caralho. Você tá vacalhando essa porra, Gabriel. Vai tomar no seu cu. Trabalha, Se não fosse ele trabalha, já trabalha. É, porra, trabalha, Gabriel. Sou merda, Sou vai. merda. Vai. Você vai fuder com a vida dos caras, filha da puta. Tá demorando, bola. Ô Gabriel, o seu normal. bosta. Acorda tarde. É, vagabundo, safado, sem Fica vergonha. Fica vendo esse vídeo, Taca cara. a mãe na zona, caralho. <laughs> Filha da mãe. Nosso empresário fala assim com a gente. Porra, como... Gabriel. Tempero urbano. Vai. Aí, bola aí, carioca. Pede pra galera se inscrever no nosso canal. Atenção. Boa. Ó, o concorrente do Comidinhas do Chefe ah, já. Ah, concorrente. Já, já tempero urbano no YouTube. Boa, mas é bom, concorrência é bom. Tempero urbano. Você se inscreve no Comidinhas do Chefe Depois... e também no Tempero Urbano. Boa, fechado. Sou fã de vocês. Parabéns pelo trabalho. Um abraço, pessoal do Tempero Urbano. Valeu aí. Tá bom? Aí, bola. Mata aí, ó. Podcast que... do Brasil? Quem que, que é isso? Que é, velho? É o melhor podcast do Brasil. Obrigado! Quem que é? Então, sarro, sarro, Chato. Vitor é. Sarro? Chato, velho. Cara, é. viu que eu tô aqui que apareceu. Ah! É. Beijo, irmão. Vitor Sarro. Eu Já me vi, depois que Tá na casa da Bahia? Porra, o bicho Sarro da Magazine Luiza. Falou, <laughs> O cara o quer f... fazer o... O cara come o aspirador de pó. As <laughs> <que> as <laughs> da... Luciano Alves. Boa tarde, boa caraca. É Estamos aqui novamente para falar da Farmatec. Boa, rapaziada. Eu tá sempre aqui com vocês. Uma empresa de importação de medicamentos oncológicos devidamente <laughs> autorizada pela Anvisa. Entenda um pouco mais acessando o Insta. <laughs> arroba Farmatec O Farma com PH. Farmatec é T-E-C-H Import, tá? Então chega lá, vai no Insta deles pra vocês entenderem o trabalho legal que esses caras fazem. Farmatec Import. Farmatec Import. Legal. SoftSat Segurança Cibernética, carinho. Soft SoftSat. Como é que é? S-A-S? S-O-F-T-S-A-T. SoftSat. S-O-F-T-S-A-T. SoftSat junto. Isso, SoftSat. tudo junto. Tá. Sua empresa está protegida contra ransomware, -er, não sei o que é ransomware -er, sequestro de dados, agora explicou. ransomware -er, ransomware -er. ransomware -er, sequestro de dados. Tive, tive diversas soluções de proteção. Além de sermos pioneiras na implantação de LGBT LGPD. LGPD. O que é isso? Não faça ideia. Também é. não. Legal. Olá, meu Venda oh, Negócio do quê? Lei geral, geral de proteção de, de, de dados. dados. Muito bem. Ó, na gente. região de Rio Preto. Ah. Mais detalhes, soft.sat. Então vamos Arroba, vamos, soft .sat. vamos com calma fazer de novo para ficar bonito. É, ele quer saber se sua empresa está protegida do ransomware. Isso aí. Então a SoftSAT faz o seguinte: ela cuida da segurança dos seus dados da sua empresa. Isso. Eles têm várias soluções de proteção. Então pega os seus dados, tudo que é da sua empresa, eles conseguem proteger. Bonitinho, são pioneiros também. Deixar direitinho. Nessa implantação aí, implementação do LGPD, tá bom? Certo. Lá na região de São José do Rio Preto, Rio Preto. Preto. Então @soft.sat. Se você está preocupado com os dados da sua empresa e quer Procura proteção @soft.sat. Bom, tá bom, e tem uma última. Vai lá boletar, Fidum Mijeca, Jeca, pô, Mijeca Jeca gênio, adoro, adoro os dois. Boleta, manda um xingão pro Mila aí. É e pro Delminho, de Rondônia. O Mila tá aqui na minha frente e eu não vou xingar o Mila. Você o cara bate. é grande, o cara o é grande. é bravo. um privilégio, é um privilégio. É... Mila, vai tomar no seu cu, seu filho da puta. Puta baleia puta do Puta baleia caralho, gigante hein? chamu Tô do caralho. Avus. Vai tomar no é seu cu, seu pé. Cinco pouca Big Mac, caralho. caralho ah? Vai se fuder. O cara pede três, vem cinco motoboys no do pedido do, do iFood. Tá xingando o gordo, é outro vai, que gordo. Vai, que vai, vai. Cinco pedidos, vai. Tem que fazer cinco motoboys pra entregar o pedido do iFood. Vem em caminhão, cara, esse motoboy, porra. E um pro Delminho de Rondônia. Delminho, vai pra puta que pariu você também, você e o Mila junto. Seus dois merda do caralho, tá bom? Vem cá, tá fazer Pra fazer propaganda demais. aqui, como é que faz, Carica? Tem que, como é que faz pra comprar esse? Super superchat? Mas super como chat. é que faz pra comprar para quem Lê não lá, Tem as regras no Superchat. Mas eu, então você tem que assistir no ao vivo, né? Claro, você entra realmente pro ao vivo. vivo. É facinho? É, facinho é no sim. YouTube. Facinho, no YouTube. Vai tá lá bom. no próprio YouTube, tem superchat, você vai lá, Nossa, tem a você regra. Clica? Beleza, é boa. boa tá legal certo. demais, cara. É porque aí a gente abre o espaço. Para pequenas empresas. Mas tem empresas. que gastar muito, Carica? Não, não porra, é dado que que praticamente. O é que, que é mil reais? Mil ah, reais. Não, não, não é isso. Tudo, não, é. não, tem uns lá de duzentão, trezentão. É você colabora quanto quer ter o um mínimo, daí você fica à vontade. É, é. Mas isso aqui é um espaço para... Tem mensagem nova, será? Não, né? Não, não é que não. é que isso aqui é um espaço bacana para as pessoas, tipo a soft.sat, por exemplo, comidinhas do chefe. Comidita, então, é? Tá sempre, sempre, sempre com a gente aqui. Sempre mesmo. É, isso pessoal aí, sempre é isso bacana. Escuto. Né, bola. Pessoal Agora tem período urbano. Tem tempero urbano. Cada vez vai tem chegando. Tem aquele sex shop, <laughs> lembra do sex shop? Direto tá com a gente. É tem Tem um motel de Niterói, Leton, ontem é no seu é no seu é com, sim, com a gente. Não, meu irmão, é isso. O cara muito aqui. Muito legal, é muito legal. É uma oportunidade também que a gente abre um espaço para a galera participar. Isso é muito legal, cara. É porque se não dá para atender todo mundo, então a gente também e, e é uma forma, né, que as pessoas têm para colaborar com o Tica. Porque sim, não, é, sim. não é só eu bola, tem toda uma estrutura, tem, uma infra tem aqui. Uma... Não, tem mesmo, muito legal é aqui. É uma firma. Hein? É uma empresa agora, né? Então é a gente firma. precisa de... Como é que se diz? Respaldo. De capital para poder fazer a uma operação. Hora. Monetizar Exatamente. a melhor qualidade. Não, não, não é isso. É porque tem, tem galera aqui, tem um custo. Isso aqui custa, né? A turma né? tem oh, salário. Gente, aqui, minha, mulher, minha mulher acabou de mandar aqui. Cara. Fala, eu tô aqui no Camarim, a gente entra no estúdio daqui 20 minutos. Caralho, vambora. Beijo, então, até valeu. Pé, semana que vem. Então Falta. galera, fala. semana que vem eu tem vou. mais Ticaracati Cash. Fala, fala, dá tá, tchau. Pode tá aqui. falar. Trabalhou o ensinamento dos caras. Você conhece o seu fala, irmão agora? Então tá vai. bom, só a última coisa. Um abração, obrigado pelo convidado. Hoje tem lançamento da música do Penfar. E se pode mandar uma fa... um abraço pro Faustão pra mim, cara? Só isso que eu quero, porque o meu ele sonho... É ele conhece o Faustão. Eu começo a chorar, cara. Ele é amigo do Faustão. Pode vir aqui o, é mentira, o Papa, eu mano. Falei. Grande mas garoto, é, bora, bora. Mas se ele falar assim, ó... Fala, gordinho. Aí fudeu. Aí eu começo a cair no chão. Então, foi Aí, isso. Foi você atrapalhou o encerramento e falar isso. Fala isso. É. Mila, porra, legal. abraço, tomar no seu Grande Mila, porra, grande porra. Gordo, porra. Gente, Cargar, ó, cara. falando sério, muito obrigado. Eu tô eu muito é feliz é isso, de tá estar aqui. Eu quero até voltar, que voltar. Fazer aqueles programas mais legais, com uma galera legal. Vamos eu, Charles. Aí a gente faz aqui. Não, quem <laughs> que a gente falou de vir com ele aqui? De ele trazer uma pessoa que a gente falou no começo aqui. Eu e o Charles, meu. O Chiquinho Scarpa. Chiquinho Scarpa. E o Foca Barreto. E o foca. O foca, você não, traz. Eu venho gente... junto, eu venho de assessor. Com os dois. Um de cada vez. A gente traz é lógico, o foca, vem com vocês. Vamos marcar, vamos marcar. É, todo mundo Não, porque não, dá, não tem. Nem. Um dia você vem com o Chique em Scarpa e eu com foca. Vamos marcar, vamos. Beleza, mano? Obrigado. Obrigado. Obrigado, irmão. Obrigado. irmão eu amo vocês. Vocês fizeram parte da minha vida mesmo de, de, de coração. Sei que eu sou o homem verdade, que eu sou verdade, hoje, por uma parte por vocês. Obrigado Obrigado. Mesmo. Yeah. Meu pai ama vocês também. Meu pai meu gosta de vocês. Maravilhoso. Vocês tiraram eu da empresa dele. São mulheres muito felizes. Tchau, até semana que vem. Valeu. Tem que agregar.